partir de agora! A partir de agora! O pré-jogo na Rádio Chicão 03. Informações, reportagens, comentários, bastidores do jogo, análise em cima do lance com o melhor time, levando a notícia e o melhor conteúdo do futebol. A partir de agora, aqui na sua Rádio Chicão 03. Repórter em ação. Salve, salve galera, salve, salve fiel, salve, salve nação. Boa tarde, hoje domingo, dia 1 de agosto de 2021, 3 horas e 5 minutos e começa aqui mais uma transmissão da Rádio Chicão 03. Para quem não sabe, eu sou o Guilherme Cerveira e hoje traremos aqui ao ar a 14ª rodada do Campeonato Brasileiro 2021 e o clássico, aí o clássico das maiores torcidas na Neoquímica Arena, Corinthians e Flamengo. A bola rola a partir das 4, então daqui a pouquinho a bola rola na Neoquímica Arena, Corinthians e Flamengo, Flamengo e Corinthians pela 14ª rodada do Campeonato Brasileiro. Rodada que já começou, que nós vamos trazer aqui para vocês os resultados, tem Série A, tem Série B, tem Série C, Copa do Brasil, tem muita coisa, muita informação aqui do futebol no nosso pré-jogo e claro, né, tem sorteio também hoje, tem muita coisa pra gente debater, tem o sorteado da última semana também, o nosso amigo lá que ganhou o prêmio também, vai ter fotinho dele aqui postada, ganhou aquele lindo Ballantines Whisky, tem parceiros, tem coisa boa e também tem aqui comigo João Capel, produção Monstra, e também nosso amigo Gabriel, o anjo aí também da Nave Mãe. E claro, né, sempre aqui meus parceiros de mesa, Chicão 03, Xerife e agora também Bola Pra Cima, que eu sei que é do futevôlei, né? Opa! Boa tarde, galera. Boa tarde, João. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, Gui. Boa tarde, Otacílio. Mais uma vez, prazer imenso estar aqui, né, participando e fazendo os comentários da partida, né, de um grande jogo que a gente espera aí que aconteça. É, futevôlei, né? Durante a semana, aquele futevôlei, né? É bom. Ótimo, duro foi o suco da confusão pós-futevôlei, viu, galera? É, esse é o problema, né? Mas enfim, vamos lá, tem bastante assunto aí pra gente debater aqui. Tem muita coisa, tem muita bola pra rolar e daqui a pouco... Flamengão, rapaziada, que vem de 5 vitórias, Renato Gaúcho estreou e desde então não sabe o que é perder. São 5 partidas, 5 vitórias, 21 gols feitos e 2 gols sofridos. Será que o Flamengo tá bem pra vir? Olha, vou falar que dá medo, né? E o Coringão, como todo mundo já sabe, acompanhou na última rodada também, venceu o Cuiabá fora de casa por 2-1. É aquela vitória que alegra, mas não motiva, porque o time não apresentou aquele futebol que todo mundo quer ver. Ainda não teve as estreias das suas contratações, Renato Augusto e Juliano. Mas o Corinthians tá aí, tá prometendo, sempre é um clássico, sempre é um jogo difícil. Mas assim, eu acredito que o Corinthians vai dar trabalho pro Flamengo, mas se não der, o Mengão sem freio, o bonde da colina, o bonde do Mengão sem freio vai passar em Itaquera, eu não quero nem ver o que vai dar. Tomara que não, né, Otacílio? Boa tarde, meu parceiro, príncipe da narração aqui com a gente, tava fazendo as anotações. É contigo agora, Otacílio. Muito boa tarde, Guilherme Cerveira, o nosso Gabriel na mesa, João Capel, nosso xerife Chicão, nosso ídolo. Daqui a pouquinho, então, bola rolando, 16 horas na Neoquímica Arena, na capital paulista, o Corinthians é o mandante, é a 14ª rodada do Campeonato Brasileiro, Corinthians e Flamengo. Vale lembrar, vale destacar que o Timão vem de uma vitória diante do Cuiabá, como o próprio Guilherme frisou, 2-1, e o Flamengo vem de uma vitória diante do São Paulo, por 5-1, seu último resultado no Campeonato Brasileiro. Ganhou também no meio de semana na Copa do Brasil, um placar elástico. O Flamengo é o sexto colocado na competição, tem 21 pontos. O Corinthians é o décimo, com 17 pontos. Lembrando que o Flamengo tem 11 jogos e o Corinthians tem 13, 2 jogos a mais. O Mengão tem 7 vitórias, o Corinthians tem 4. O Flamengo não empatou no campeonato até o presente momento. O Corinthians já empatou 5 vezes. As duas equipes perderam 4 partidas também até o presente momento. Retrospecto do Mengão, hein? Tem 22 gols feitos, tomou 10, tem um saldo de 12. O Corinthians marcou 11, tomou 11. Não tem saldo de gols até o presente momento também na competição. O Flamengo tem 63% de aproveitamento no campeonato. O Corinthians, 43%. Hoje é um outro jogo, é uma história. Duas equipes, as duas maiores torcidas do futebol do Brasil,
com certeza, Corinthians e Flamengo. E pra você que tá chegando, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Daqui a pouquinho a gente vai dar uma passada no chat. Tem prêmio pra galera, é isso mesmo. Daqui a pouquinho a gente vai falar o que nós vamos estar sorteando no jogo de hoje. Mas eu quero agradecer desde já a Cachaça Cabaré. Cachaça Cabaré Extra Premium, premiadíssima, envelhecida por 15 anos em barril de carvalho europeu. É a cachaça mais amada do Brasil. Cachaça Cabaré. Dani Collor, corante, atua há mais de 35 anos no mercado de corante e também de pigmentos. Conheça os produtos da Dani Collor sem sair de casa. Dani Collor com 2NY, tudo junto aí, galera. DaniCollor.com.br. Quero agradecer também a Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Para você que está construindo ou para você que está reformando a sua casa, fale com o Timácio, do Daniel, Cláudia, Raul ou Maranhão. Impactos, a maior fabricante de piso elevado da América Latina. Você já fez a sua fezinha hoje? Não fez ainda? Então vai uma dica para você. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnet SP. .com.br. E você que queira ser nosso parceiro na Rádio Chicão 03, manda o seu e-mail para nós, radiochicão03@gmail.com. É, com certeza, com todos os dados aí da sua marca, da sua empresa, do produto que você vende, vai ser um prazerzaço divulgarmos a sua marca, o seu nome e o seu produto. E para hoje, Guilherme, o que nós vamos estar sorteando aí para a galera que tá chegando neste momento no chat, Guilherme? Galera, é isso aí. Hoje tem sorteio dessa camiseta do Timão aqui, em homenagem aos anos 90, né, Chico? Exatamente. Chico não jogava no Corinthians ainda. Deixa eu abrir ela aqui, Gui, pro pessoal dar uma olhada, né? É uma camisa comemorativa da Finta aí, né? Exatamente, uma réplica de 90 aí. Olha, ó, pessoal, só dá uma olhada, essa, né? Essa tem história, hein? E do Craque Neto, né? Nosso parceiro, nosso irmão aí, ó. Boa, linda demais. Vamos fazer demais o sorteio dela hoje, pessoal acompanhar aí até o final. Pedir pra se inscrever também no canal, né? Aí, ó. Hoje vai ser o sorteio dessa linda camiseta. Linda camiseta. Se você quiser participar e quiser concorrer, se inscreve aí no canal, deixa o exclamação sorteio ali no nosso chat, que depois, quando acabar o jogo, no nosso pós-jogo aí super interativo, vamos estar fazendo o sorteio aí através do robozinho. Então, é facinho, se inscreve no canal e deixa exclamação sorteio. E pra quem tá chegando agora, vai compartilhando a transmissão, vai passando pros grupos dos amigos aí, dos familiares, da namorada, do namorado, de todo mundo, faz chegar essa voz o mais longe possível, faz chegar a Rádio Chicão 03 o mais longe possível, que quem ganha aqui sempre são vocês, né? A gente agradece muito quem tá chegando. Também queria mencionar vocês todos aí que nós temos agora o Super Chat, tá bom? Super Chat é o mecanismo aí da plataforma que permite que vocês mandem alguma quantia de valor para que sua mensagem, sua pergunta, sua interação seja lida aqui pelo nosso xerife Chicão nos intervalos ou durante a transmissão. E para você que quer anunciar aí a sua rede social, seu Instagram ou a sua loja, o Super Chat tem que ser de R$50 para ele ser lido, tá certo? Valores menores que isso não serão lidos em questão de propaganda. Claro que se você mandar uma pergunta, alguma coisa de qualquer outro valor, nós vamos sim ler e vamos interagir, beleza? Então fique à vontade aí para mandar o Super Chat, ajuda a gente que a gente te ajuda também. E vamos, que daqui a pouquinho a bola rola, hein? E aí, galera, deixa eu perguntar um negócio pra vocês. Flamengo avassalador aí, são 5 jogos, 21 gols. Meteu 5 no São Paulo na última rodada do Brasileiro e 6 no ABC na Copa do Brasil. Praticamente classificado, parece que o Renato Gaúcho não vai vir com os reservas. Vai vir com o time força total aí, tudo indica que o Corinthians vai ter trabalho hoje pra segurar o esquadrão rubro-negro aí. O Flamengão da massa, o bonde do Mengão sem freio. Vai ter muito trabalho, né? Muito trabalho. Daqui a pouco a gente vai falar da escalação, né, Otacílio? Flamengo, favorito, né? Favorito pela campanha que vem fazendo. E pelo desempenho também de futebol. E o detalhe, né, interessante que a gente falava em off, que os dois times perderam 4 jogos, né? A gente achava até que o Corinthians tinha um número maior de derrotas com relação ao Flamengo. Mas os dois times acabaram perdendo 4 partidas. O Flamengo tá chegando aí no G4. O Corinthians também tentando melhorar na tabela de classificação. Dois jogos a menos, né, o Flamengo? Jogos a menos. Tem isso também, né? É, pode encostar lá no Palmeiras, pode, né? Pode encostar no Palmeiras e quem tá lá em cima. O próprio Fortaleza, o Bragantino, né? Que estão fazendo aí campanhas boas. Só pegando o gancho aqui, quero agradecer também o Laticínios Pirâmide. Laticíniospirâmide.com.br. E a Sono Quality, ó. Um colchão tecnológico e terapêutico que vai te ajudar a ter uma vida mais saudável, previne de doença e ainda faz massagens no seu corpo. Imagina só, hein, Capel? Uma massagem nas noites frias no colchão da Sono Quality.
Será que hoje eu vou precisar disso daí? Será, rapaz? Hoje tá, a probabilidade já tá tenso, é grande, já, né? Já tô tenso antes do jogo, hein? A probabilidade é grande. Muita gente chegando no chat aí, Guilherme. Muita gente já dando aquele salve maneiro aí. O Giggs Garcia mais uma vez aí conosco. Última vez foi o sorteado aí. Parabéns, Giggs. Você que tá aí com a gente. Obrigado aí por participar. Também tem o Guilherme Bob Filho aí também sempre presente nas transmissões. O Reinaldo Teixeira, o Ivan Rodrigues chegando. O Ari Silva aí, Rio Grande do Norte, ligado na Rádio Chicão 03. Muito obrigado, Ari. Manda essa rádio aí pra todo mundo da sua região. Faz chegar, faz a galera acompanhar aqui com a gente, que hoje a promessa é de uma ótima transmissão e um grande jogo, claro, né? Corinthians e Flamengo sempre é um clássico aí nacional, ainda mais na fase que as duas equipes estão. Otacílio, tivemos jogos aí da Série B, o Náutico perdeu a invencibilidade, ainda continua líder, mas perdeu ontem. Também tem Série C e também tem os jogos de ontem pela Série A. Eu vou rodar aqui pra vocês. Aonde começamos? Começamos aonde, Guilherme? Vocês que mandam. Giro de informações. Vamos começar pela Série B? Pela Série C, não é melhor? Série C é melhor. Vamos começar lá pela Série C, então. A décima rodada da Série C, ela aconteceu e acontecerá ainda hoje. Então já tivemos alguns jogos aí desde ontem. O Paysandu venceu o Tombense por 1-0. O Ferroviário ficou no 0-0 com o Botafogo da Paraíba. E o Volta Redonda venceu o Altos por 2-1. O Jacupiense empatou com o Floresta 1-1. Resultado jogos de ontem. Lembrando que esse é o Grupo A da Série C. Hoje a bola rola também pelo Grupo A para Santa Cruz e Manaus. Vale destacar aqui que o Santa Cruz faz a pior campanha do Grupo A. Está na lanterna em décimo colocado. O Santa Cruz não vai bem. E esse Grupo A é liderado pelo Volta Redonda. Botafogo da Paraíba vem em segundo. Paysandu em terceiro. E o Ferroviário em quarto. Esses são os quatro times que se classificam para o mata-mata aí, para ver quem que é o grande campeão da Série C, que jogam contra os vencedores também do Grupo B, que também teve bola rolando hoje. O Figueirense venceu o Novo Horizontino por 2-1. Boa, Figueira! Vai que vai, né? O clube do nosso querido Chicão aí, que já jogou lá, na verdade. E também hoje o Mirassol venceu o Oeste, jogo aí paulista, né, na Série C. Mirassol 2, Oeste 1. A bola rola hoje ainda para São José e Botafogo de São Paulo. E também no dia 2, vulgo amanhã, teremos Paraná Clube e Ipiranga. E no dia 4, Ituano e Criciúma, fechando a décima rodada do Grupo B da Série C. Esse grupo aí vem liderado por Ipiranga, Novo Horizontino em segundo, Criciúma em terceiro, Ituano em quarto. Lá embaixo temos São José e Oeste, também o Clube Paulista e Oeste na lanterna do Grupo B da Série C, também fazendo uma péssima campanha, o Oeste. Lá de Itápolis, né? Oeste de Itápolis, linda cidade. Na verdade, o Oeste manda os jogos agora em Barueri, né? Tá mandando na Arena Barueri. É verdade. E parabenizar o Novo Horizontino, né? Que subiu recentemente aí da Série D pra Série C. E o ano que vem poderá estar na Série B, né? A cidade de Novo Horizonte, uma cidade maravilhosa aí do interior paulista. Boa, boa. Bom demais. Bom, vou já dar um pulo aqui pra Série B, se vocês me autorizarem. Vou passar aí a 15ª rodada, que teve início na sexta-feira. E o Goiás foi a campo contra o Operário e venceu em casa por 1-0, placar mínimo no Serrinha, jogo de sexta-feira. Na sexta-feira também tivemos Curitiba e Náutico, e o Curitiba perdeu de 3-1. O invencível Curitiba perdeu a invencibilidade aí, estava vindo invicto com uma série de 8 vitórias aí praticamente. O Curitiba perdeu de 3-1 no Couto Pereira. O Cruzeiro também ficou no empate em casa com Londrina, Cruzeiro que está muito mal das pernas aí na Série B. O Guarani foi derrotado em casa no Brinco de Ouro da Princesa por 4-1 pro Vila Nova, derrota aí feia pro Guarani. Tava ali em cima, agora já perdeu duas vezes seguidas, já tá fazendo uma campanha mais difícil aí. Ontem o Vitória ficou no 0-0 contra o Avaí, e também ontem o Brasil de Pelotas perdeu pro Sampaio Corrêa em casa por 2-1. Também tivemos mais dois jogos ontem. O Brusque venceu o Confiança por 3-0, Confiança lá na lanterna, já vou passar aqui para vocês. E o Botafogo no Clássico Carioca venceu o Vasco por 2-0. Hoje ainda teremos Remo e CSA, e CRB e Ponte Preta, que finalizam essa 15ª rodada da Série B, Otacílio. Como é que tá a classificação? G4 lá em cima e os quatro piores da Série B, Guilherme? Bom, mesmo com a derrota, o Náutico ainda segue em primeiro, são 30 pontos somados aí, tá na primeira colocação, faz uma boa campanha. E seguido por Curitiba, em segundo lugar, com 28 pontos, que venceu o Náutico na sexta-feira, foi o jogo aí entre o primeiro e o segundo colocado. Em terceiro lugar temos o Goiás, em quarto o Avaí. Esses seriam os times que subiriam para a Série A se o campeonato acabasse hoje. E lá embaixo, no final da tabela, em 17º tem o Cruzeiro, 18º Ponte Preta, 19º Grêmio Esportivo Brasil de Pelotas, e na lanterna, em último lugar, Confiança aí, somente com 10 pontos na classificação. Confiança faz uma péssima campanha na Série B.
Daqui a pouquinho nós vamos passar também a Série A, 15 horas, 18 minutos, horário de Brasília. Uma ótima tarde para você. Hoje, dia 1º de agosto, parabenizar a cidade de Bauru. Boa. Que completa mais um aninho de vida, riquíssima Bauru. Bauru, no nosso centro, no nosso estado de São Paulo. Parabéns, se tiver alguém de Bauru aí, obrigado pelo prazer de estar conosco aqui na Rádio Chicão 03. O homem que conhece mais cidade no interior paulista tá aqui, Otacílio Júnior. Deixa eu só falar com relação à classificação aí e alguns jogos. O Guarani tomou uma paulada em casa aí, que eu vi o jogo. A única coisa bonita foi o único gol do Guarani, né? Um golaço. Curva, né? E assim, o que que acontece? A gente sempre fala com relação a campeonato de pontos corridos, que é aquela oscilação, né? O Guarani tá passando por isso nesse momento. Já não fez um grande jogo uma rodada antes, agora perdeu em casa, né? Já deu uma distanciada ali do G4 também. E o próprio Brusque, que começou super bem já... Exatamente, já tá caindo na tabela. Então, o campeonato de 38 rodadas, galera, não tem jeito, vai oscilar mesmo. Precisa retomar para brigar pelo G4. O Náutico, por exemplo, ontem eu tava falando até com a Costa, né? O Chiesa, e o Chiesa machucou o joelho, né? Que tava sendo o principal atacante ali, vai operar o joelho, vai ficar 6 meses aí, de 6 a 8 meses parado. E mais o Jean Carlos também, que era aquele meia canhoto que tava decidindo jogos, que inclusive fez o gol contra o Goiás de falta, que o Náutico venceu fora de casa 1-0. Então, o Náutico perdeu dois grandes jogadores aí. O Jean, não sei quanto tempo vai ficar fora, mas o treinador, que é o Hélio dos Anjos, precisa retomar também agora aí, porque né? tomou três, né? Tomou três e não viu a bola. Não é só tomou três, é que não viu a bola. Não conseguiu. Foi um resultado que ninguém esperava, exatamente. Né? Exatamente. E no clássico Botafogo e Vasco, né? Eu vi até uma entrevista do Lisca, que ele fala que se não melhorar, vai continuar na Série B. É meio que já dando uma... Não é indireta, não. É direta mesmo essa. E todo mundo achava que o Vasco ganharia tranquilo pelo placar anterior que tinha conquistado o Vasco, né? Exatamente. E aí o Botafogo cresceu, né? Venceu o jogo, sobe na tabela e deixa o Vasco pra trás. Só ressaltando aqui como faz falta, né? Dois jogadores aí contundidos no Náutico. Você mesmo já analisou que o time jogou mal, não jogou como vinha jogando. Então, lesões ou qualquer desfalque prejudica muito o time nessa fase, né? Pra quem tá chegando agora, lembrando que a gente vai ter hoje, né, Guilherme? Se puder mostrar pra galera o sorteio dessa linda camisa aí, ó. O manto do Timão, que era a patrocinadora aí, a Calunga, a camisa da década de 90, onde o craque Neto brilhou com ela e outros jogadores dos anos 90, né? E a gente vai estar sorteando pra galera no final do nosso pós-jogo. Então vai compartilhando o link aí, boa, vai mandando a sua mensagem. Olha que camisa linda, o Guilherme acabou de mostrar. Como é que faz aí, Gui? Pra galera que tá chegando, pra quem tá se inscrevendo agora no canal. Bom, para você que está chegando agora e não conhece como funciona os sorteios aqui na Rádio Chicão 03, é bem simples, é de graça, é barato, não custa nada. Tem que estar inscrito no canal, deve se inscrever no canal e mandar aí no chat exclamação sorteio. Uma vez já é suficiente para estar participando. Ao final da transmissão, no nosso pós-jogo, o nosso robozinho vai aparecer aí na tela e vai sortear um felizardo ou uma felizarda para ganhar essa linda camiseta de hoje. O vencedor ou a vencedora... que deve estar no chat para se identificar e depois mandar um e-mail lá para radiochicão03@gmail.com com as suas informações, seus dados de envio, endereço, todos os dados completos para que esse prêmio chegue na sua casa. Vale lembrar que é uma empresa que presta o serviço de logística, então é importante e é extremamente importante que tenha alguém para receber o prêmio, senão vai bater na sua porta e vai voltar e aí não teremos como reenviar. O prêmio vem para a rádio para depois ser sorteado numa outra transmissão. Então, para você que está chegando agora, é muito simples, se inscreve no canal e deixa exclamação sorteio aí, sendo vencedor ou vencedora, manda um e-mail pra gente com seus dados, beleza? É muito importante e também ajuda a gente, compartilha a transmissão, manda live aí pra todo mundo no WhatsApp, pro seu Facebook inteiro, fala pra galera vir aqui, se inscrever, ativar o sininho, curtir a transmissão e quem quiser também pode mandar um superchat que vai ter a sua pergunta, a sua mensagem ou a sua resposta lida aqui pelo Chicão e também vai ter aquela interação legal, manda o superchat pra gente, beleza? Antes da gente partir para a Série A do Campeonato Brasileiro, só dá uma passada aqui no chat, boa, né? Agradecendo o Ari Silva, exclamação e sorteio, ele tá dizendo. O Alisson Francisco também tá conosco, o Reginaldo Barbosa da Silva. Vai mandando a sua mensagem, vai participando. André Cardoso, Marcos Vinícius, é mais um que tá chegando, falando do sorteio também. Edson Júnior, o Hudson Paz, Douglas,
Douglas Brito também conosco por aqui. Obrigado pelo carinho da audiência. Pede... O Johnny Oliveira. Ô, Tassilo, desculpa te cortar. Pede pro pessoal também do chat mandar o resultado aí que eles acham que vai ser do jogo, lógico, né? Porque daqui a pouco a gente vai dar nossos palpites. Rapaz, isso é pra ver se vai compartilhar, se com vai ser certeza. Igual o nosso aí, né? Pode acertar. E só uma coisinha. O Ari Silva e também a galera que tá escrevendo exclamação sorteio, na realidade é o sinal exclamação sorteio, tá? Não precisa escrever exclamação, senão não vai valer. Então, daqui a pouquinho alguém vai mandar aí o exclamação sorteio da forma certa, e aí eu falo pra vocês, mas é o sinal de exclamação, e aí sim sorteio tudo junto pra poder validar a sua participação, beleza? Obrigado aí pela participação. Vai mandando então o seu placar da Corinthians 1x0, da Corinthians 2x0, vai ser Corinthians 3, 4x0, vai ser 0x0, vai ser Flamengo 5x0, vai ser Flamengo 2x1, enfim, manda aí o seu palpite, o que você acha que vai dar esse clássico daqui a pouquinho na Neoquímica Arena, na capital paulista, Corinthians e Flamengo, é a 14ª rodada do Campeonato Brasileiro na Rádio Chicão 03. Pra você que tá chegando, uma ótima tarde pra você de domingo, hoje 1º de agosto, primeiro dia do mês 8 e o primeiro final de semana e o primeiro domingo do mês também. E o clássico das multidões, Corinthians e Flamengo. Vamos destacar então a Série A nesse momento, é isso? Só rapidinho, Tassilo, aproveitar também que o pessoal tem cobrado muita gente pra gente fazer outros jogos, né? Verdade. Mas pra gente fazer outros jogos também, a gente precisa de parceiros, né? E quem tiver interessado em ser parceiro da rádio, é só mandar um e-mail na rádio, que é rádiochicão03. 03@gmail.com. Quem quiser participar. E às vezes também a pessoa tem dificuldade de escrever. Exato. Pode chamar eu aí mesmo no meu direct aí, no Instagram. Boa. Manda o seu telefone aí, da sua empresa, o seu privado, o seu particular aí, que a gente passa depois. Que é aquilo que nós falamos, né? A gente gosta de falar de futebol, né? E tem um grande jogo aí que a gente pode estar fazendo também, ainda nada certo. Que é o jogo de São Paulo e Palmeiras pela Libertadores, que a gente quer levar pro torcedor também aquilo que a gente aprendeu um pouquinho de futebol nesse grande jogo, né? Que já teve uma prévia ontem aí do Campeonato Brasileiro, que a gente vai falar daqui a pouco. Quero até que você comente depois, daqui a pouquinho a gente vai entrar nesse detalhe aí, né, Chicão? A gente vai falar disso daqui a pouco também. Então, assim, a gente precisa de parceiros, então quem quiser ser parceiro da rádio, é só mandar um e-mail aí, ou também começar a participar um pouco mais do Superchat aí, mandando algumas perguntas, ou até mesmo fazer sua propaganda ali no Superchat, que a gente vai estar lendo aqui, colocando na rádio, enfim, fiquem à vontade, quem quiser ajudar a rádio aí, vai ser sempre bem-vindo. Com certeza. Vamos pra Série A então, Guilherme, o que nós já tivemos, os jogos que teremos hoje, o cumprimento da rodada, se vai ter jogo amanhã ou não, classificação, vamos dar uma passada legal aí. Vamos dar uma geral aqui na Série A. A 14ª rodada, como nós já falamos aqui, que vai ter o jogo do Corinthians e Flamengo daqui a pouco. Começou ontem, começou no sábado, começou a partir das 7 horas e o jogo que iniciou essa rodada foi o que o Chicão já disse, São Paulo e Palmeiras no Morumbi. Jogo muito polêmico, 0x0, sem gols, expulsão no final do Rigoni, e um jogo muito polêmico mesmo, né? Dois gols anulados do São Paulo, a galera são paulina reclamando da arbitragem, reclamando que o Palmeiras está sendo favorecido. É algo que não vale a discussão, porque cada um tem o seu ponto de vista, mas realmente tiveram dois gols que foram anulados. E o último, acredito que não teve nada ilegal. Para mim, o gol foi normal. Não sei se vocês viram, e quem está no chat aí também, se acompanhou o gol do São Paulo, o gol contra, na verdade. E o interessante também, né, Chicão, falando, pegando já esse gancho, que o São Paulo, se foi realmente prejudicado pela arbitragem, dois pontos que pode fazer falta lá na frente, né? Verdade, Otacílio. Eu até ontem fiz uma live rapidinho no Instagram para falar sobre isso. E lembrei muito do jogo do Corinthians e Internacional, quanto o Cuesta estava impedido no lance. Bem parecido o lance, e a gente, né, não sabia se a bola ia para ele ou não. Aí eu vi, hoje eu acabei dando uma olhada de novo aí no YouTube para ver qual foi a opinião do comentarista de arbitragem. Ele disse que a partir do momento que o Cantillo toca na bola, o Cuesta tá participando do lance, e aí já é um segundo lance, então não estava impedido. E o lance do Miranda é praticamente igual. Mesma coisa. Praticamente igual ali e na minha opinião, gol legítimo. Assim, é uma questão de interpretação, tanto que era um árbitro diferente naquele jogo e deu o pênalti e nesse jogo acabou não dando gol. Então, assim, a gente fica criticando a arbitragem, essas coisas, mas a interpretação dele ali, na minha opinião, o São Paulo foi prejudicado. E como você falou, Tassilho, pode fazer diferença lá na frente, né? Porque São Paulo não tá bem, né, no brasileiro, né? Não, além do São Paulo não tá bem, quando entra naquela zona ali de rebaixamento, a gente já tá falando aqui há um tempo, né? A gente, daqui a pouco o Gui vai falar o resultado também do jogo do Grêmio. O Grêmio tá sentindo essa dificuldade. E começa a pesar, a bola começa a ficar pesada, a perna do atleta fica pesada. Não entra, não sai o gol, né? Bola bate na trave e sai, então tem que tomar cuidado. O próprio São Paulo mesmo jogou muito bem.
teve mais oportunidade e acabou sendo prejudicado aí. E como você falou, lá na frente, dois pontos pode fazer a diferença, né? Dois gols, quando a gente fala na questão de... já não foram decididos por um ponto, né? Quantos campeonatos? A gente fala até de gols, por exemplo, dois gols ali, tem dois gols a mais, faz a diferença. Imagina dois pontos. Até lembrando, pegando o gancho agora, o ano que o Santos foi campeão, já era, acho que não era pontos corridos ainda, acho que foi 2002... que o Santos só entrou na última rodada porque o Gama empatou, a Portuguesa perdeu, os caras ficaram em oitavo e o Santos foi campeão. Olha como é que é a coisa. Pois é, futebol, né? Então, assim, São Paulo foi muito prejudicado. Eu já vi que acho que algum diretor do São Paulo vai fazer uma reclamação na CBF, mas sabe o que acontece nesse jogo aí, Otacílio? É uma prévia muito boa para Libertadores, né? Imagina os bastidores depois. Por quê? Porque, vamos supor que a Conmebol coloque um árbitro brasileiro para apitar. Pode acontecer, né? Pode acontecer, mas aí vai ter a discussão, né? Exatamente. Não sei se vão aceitar ou não, né? Porque o São Paulo ontem foi prejudicado, de repente não vai aceitar no jogo da Libertadores um brasileiro apitando. E parece-me que continua um tabu, né? Palmeiras, alguns jogos já não ganha do São Paulo. Se eu não me engano, acho que são 5 ou 7 jogos. Eu acho que o Abel não venceu ainda o São Paulo. O São Paulo. E há 7 jogos o Palmeiras também não vence o São Paulo. Então o Abel tá com essa dificuldade aí pra enfrentar. Tem tudo isso aí, né, pros dois jogos da frente. É um dos motivos que a gente tá tentando, né, alguns parceiros, pra gente transmitir esse jogo. Esses jogos, exatamente. Porque a gente sabe que o Corinthians não vai estar na Libertadores, não tá na Sul-Americana, mas é um jogo muito interessante pra gente transmitir. E o próprio Flamengo também, pra sequência da Libertadores, né, que é um outro brasileiro também que tá bem na parada, né? Exatamente. A gente pode estar transmitindo futuramente, assim que nós tivermos aí a chegada de alguns parceiros que possam abraçar a ideia e vir conosco na Rádio Chicão 03. Prossegue aí, Guilherme, as informações, os resultados dessa 14ª rodada, que foi aberta ontem, né? É isso aí, foi aberta ontem e o São Paulo ficou no 0-0 com o Palmeiras, como nós já destacamos aqui. E também teve no Beira-Rio Internacional e Cuiabá. Também nada feito, nenhum gol, 0-0 Internacional e Cuiabá no Beira-Rio, mais um empate aí pro Inter, que também não segue muito bem das pernas. A bola rolou também ontem, às 9 horas, em Bragança, lá na cidade do nosso querido João Capel. Bragantino bateu o Grêmio por 1-0 fora, dentro de casa, mais uma vez gol do Praxedes, garoto de 19 anos que vem se destacando. Um chute aí de fora da área, né? Mais um chute de fora da área. Só uma pergunta pro João Capel, qual a melhor linguiça de Bragança, João? Falou que é apimentada. Gosta de todas, né? Mas é apimentada, parece ele que é melhor. Ele tem preferência pela apimentada. Ó, o Beto aí chegando. Valeu, Beto. Não veio aqui que ele falou que não quis passar muito nervoso. Meu amigo também, o PLO7, o Will. Meu parceiro também acompanhando a transmissão. Valeu, aquele salve. O Leandro Aguiar também aqui com a gente. A Lira Maza aí também com a gente. O William Silva na transmissão acompanhando. Muito obrigado aí pelo voto de confiança e audiência de vocês. Não se esqueçam de se inscrever no canal e compartilhar a transmissão. E quem quer, manda um superchat aí fazendo alguma pergunta, algum comentário aí da transmissão. Ou até mesmo do que você quiser. Manda um superchat que a gente vai ler aí com o maior prazer. Só cortando você, Gui. Não sei se passou despercebido. Talvez você leu. Eu que me acabou passando aqui. Leandro Aguiar tá pedindo pro Chicão mandar um salve pra camisa 12 do Litoral Norte de Ilhabela. Como é que é o nome dele? Desculpa. Leandro Aguiar. Pessoal da camisa 12 aí, do Litoral Norte, abraço pra vocês aí. É só convidar também pro Suco da Confusão, a gente desce. Na praia? A gente desce, hein? Aí a gente gosta muito, hein? Dá um salve aí, camisa 12, valeu. Bom, vamos lá, continuando a 14ª rodada, como eu já disse, daqui a pouquinho a bola rola na Neoquímica, Corinthians e Flamengo. No mesmo horário também temos no Mineirão, Atlético Mineiro e Atlético Paranaense fazem o jogo no Mineirão, o simultâneo aqui com o Corinthians. Aí ainda hoje, às 6h15, Bahia e Sport no Pituaçu. Também às 6h15, Chapecoense e Santos na Arena Condá. Aí depois, às 8h30, teremos Ceará e Fortaleza, clássico no Castelão. E também 8h30, Atlético Goianiense e América Mineiro se enfrentam também em Goiânia. O jogo adiado é Fluminense e Juventude, porque o Fluminense teve aquele jogo adiado da Libertadores contra o Cerro Porteño, jogou no meio da semana a Copa do Brasil contra o Criciúma, perdeu de 2-1. E ontem, o jogo da Copa do Brasil, o segundo jogo das oitavas de final de semana, foi realizado ontem. O jogo Fluminense venceu o Criciúma por 3-0, então já se classifica, é o primeiro classificado para as quartas de final. E o jogo de hoje, que seria contra o Juventude, não vai rolar, vai ser adiado. Já passa também, então, a rodada da Copa do Brasil de quarta, porque nós demos os palpites aqui, né, Otacílio? Sim. Vamos ver. Eu acertei no Fluminense. Acertou no Fluminense. Acho que você também, foi unânime, né? Exato. Vamos lá, Copa do Brasil, oitavas de final, jogo número 1. Como eu já disse, o Criciúma já perdeu pro Fluminense. Na realidade, no primeiro jogo venceu por 2-1. E no segundo jogo, que foi exclusivamente ontem,
perdeu por 3-0, está eliminado, o Fluminense é o primeiro classificado para as quartas. Também a bola rolou para Vitória e Grêmio, o Grêmio fez um belo resultado, 3-0 aí fora de casa. O Atlético Paranaense venceu o Atlético Goianiense por 2-1 no Paraná. O Santos bateu o Juazeirense por 4-0, placar fácil aí para o Santos. O São Paulo venceu o Vasco da Gama 2-0, também faz uma boa vantagem aí para o jogo de volta. O Atlético Mineiro ganhou do Bahia por 2-0, foi um jogo que seria para mim um jogo mais difícil, mas acabou o Galo tendo uma vantagem aí no primeiro jogo em Minas. O Fortaleza venceu o CRB por 2-1. Saiu perdendo, hein? Foi virada, né? É. Virou aí para cima do CRB por 2-1. E o Flamengo 6-0 no ABC, Flamengo provavelmente já classificado para as quartas de final aí. Quem acha que o Flamengo está classificado? Ah, eu acho que o time da rádio, se a gente der uma reforçada, a gente não vai tomar 6 do ABC lá, viu? Porque vai ser muito difícil o ABC reverter a situação, né, Guilherme? Ah, eu acho difícil. Os jogos de volta já acontecem a partir de terça-feira, então essa semana já teremos aí as quartas de finais definidas. Provavelmente o sorteio da CBF é na sexta-feira, então para a próxima transmissão já teremos definidos aí as quartas de final. Nas Olimpíadas o Brasil ganhou do Egito, né? Se classificou também, acho que para as semifinais. O masculino. O feminino foi eliminado pelo Canadá nos pênaltis, Foi, exatamente. O Brasil, o futebol feminino foi eliminado e o masculino, como você mesmo disse, venceu o placar mínimo 1-0, o gol do Matheus Cunha, e está classificado para jogar contra o México a semifinal. E do outro lado, se eu não me engano, temos Japão. Eu vou puxar aqui, passo para você. Japão e Espanha. Exatamente, Japão e Espanha do outro lado. O Brasil pode aí chegar mais uma semifinal, mais uma final e quem sabe mais um Ouro Olímpico aí do futebol seguido, né? Porque a última vez o Brasil venceu também, o Ouro Olímpico no Rio, na verdade, não foi a última, né? Foi 2000. Gol do Neymar, o último de pênalti, né? Foi. E agora foi contra a Alemanha, né? Busca de novo o Ouro Olímpico aí, o Richarlison, destaque pro Richarlison, que vem jogando muita bola na seleção. Exatamente. Bom demais. O Claudinei José Trento aí mandou o nosso primeiro superchat da transmissão. Valeu, Claudinei. Não deixou nenhuma mensagem, mas a gente agradece aí. O Chico vai agradecer. Se ele quiser mandar uma pergunta, ele tem direito. Também se ele quiser que a gente fale se ele tem alguma empresa ou não. Eu acho que ele tem uma loja. Claudinei tem a sua loja, tudo para artigos de caça e pesca em São José dos Quatro Marcos. Ô, Claudinei, obrigado pelo carinho aí. Você tá sempre acompanhando e divulgando também aí a transmissão. Obrigado pelo superchat também. O Otacílio sabe da empresa, né, Otacílio? Deixa o nome da loja aí pra gente. Pode escrever aí também o nome da empresa aí que a gente vai ler aqui. Obrigado, Claudinei. Valeu. E é isso aí, vou passar a classificação aqui antes de chamar a pré-eleição aqui, as escalações. Eu vou chamar a classificação do brasileiro, pode falar, gente. É, só com relação a você falou o resultado aqui, eu acho que passou um pouquinho desapercebido também, com relação a Bragantino e Grêmio, que nós falamos. Ah, Bragantino e Grêmio. É, o Gui já falou aqui o resultado e, galera, o Grêmio tá sofrendo. Tá vendo que não é só trocar de treinador e que não é fácil. E o Bragantino mantendo lá em cima, né? É, o Bragantino deu uma oscilada ali, mas coisa rápida, né, vamos dizer assim, no futebol e já voltou a vencer e tá sem o seu principal jogador, né? Que tá servindo a seleção olímpica. Claudinho. E quando ele voltar vai ser um reforço muito grande, né? Então, o Grêmio que não abre o olho não, viu, Otacílio? Porque não é fácil, o Gui também já acompanhou isso, sabe que lá atrás sofreu e pode pagar um preço muito grande aí se não abrir o olho durante a competição. Sofre mesmo. Aproveitando o gancho aqui, a gente tá falando da Série A, mas acabei de lembrar ali alguma coisa na internet, ouvi alguma coisa ontem aí nos resumos esportivos, que o Luxemburgo tá acertando com o Cruzeiro, hein? Que tá numa pindaíba danada na Série B. Parece que tava acertando com o Cruzeiro. É, eu vi, né? O Moser caiu, né? Eu acho que pediu, né? É ele que vai assumir a raposa lá. É, então, o Lucha, eu trabalhei com ele no Flamengo, né? Não sei se... O que acontece, Otacílio? Porque ele assumiu o Vasco e acabou caindo com o Vasco no finalzinho ali, tentando salvar o Vasco. Vai assumir um clube novamente aí, tentando salvar até de uma Série C. Eu não sei se tem necessidade um treinador com o nome dele assumir uma responsabilidade dessa muito grande. Ah, se ele conseguir salvar o Cruzeiro, o nome vai lá em cima. Mas se não, ele mancha toda uma história dele ali, já com um final de carreira, rebaixamento... Enfim, eu não sei se tem essa necessidade de arriscar o seu próprio nome. Eu acho que é mais pelo ego também, de poder mostrar que a galera fala que ele é ultrapassado, o método dele já tá fora de linha. Eu acho que é um jeito dele mostrar que ele... Eu também penso isso aí, né? Mas assim, e se ele cai pra Série C com o Cruzeiro? Aí rebenta todo o histórico dele, né? Exatamente, um cara que foi treinador de seleção brasileira, de Real Madrid, multicampeão, vários títulos, e encerrar uma carreira desse jeito não tem necessidade, eu acho. Antes, Guilherme, de dar uma passada aí, a gente vai mostrar o nosso sorteio de hoje, né? O nosso ídolo Chicão. Olha aí. O manto.
Olha o manto, essa linda camisa do Corinthians, da Calunga, da década de 90, do primeiro título brasileiro. Olha, patrocinador na frente e nas costas também. Você pode ser o felizardo ou a felizarda de ganhar esse manto no final do jogo, no nosso pós-jogo. Mas pra isso, Guilherme, como é que faz a galera que tá chegando nesse momento aí na live? É fácil, é simples e muito rápido. Tem que estar inscrito no canal e deixa exclamação sorteio aí no chat que você já vai estar apto ou apta a participar. Claro, quanto mais tempo você tiver na transmissão, mais chances aí do nosso robozinho te sortear. E também vamos estar aí presente no nosso pós-jogo para poder verificar quem foi o vencedor ou a vencedora no final da transmissão. Quem ganhou é só mandar o e-mail lá para radiochicão03@gmail.com com os seus dados e informações. E tudo certinho que nossa produção vai fazer chegar pra você aí no seu endereço que você mencionar, tá bom? Não se esqueça de compartilhar a transmissão, mandar a galera se inscrever, seguir, compartilhar no Instagram também, que é Rádio Chicão 03, vai lá no Instagram, marca a gente que a Rádio Chicão 03 vai repostar essa foto, vai expandir ainda mais esse alcance aí de vocês que estão nos ajudando muito e é muito importante tê-los aqui na transmissão, beleza? Quiser arriscar os palpites já, Otacílio, a gente pode fazer isso também, depois da escalação, né? Vamos lá, antes da gente chamar o Corinthians aí, faltando 20 minutos pra bola rolar. Boa. Mesmo, a gente vai estar falando aqui o que a gente acha, né? É uma opinião, né? Opinião é opinião. Na minha humilde opinião, eu acho que o Flamengo ganha apertado, mas ganha de 1-0. Bom, vamos falar dos outros jogos. O Otacílio já deu o seu palpite. Tem mais volta, hein? O meu palpite pro jogo que a gente vai fazer, né? A gente vai fazer de todos também aí, claro, né? Não, quer falar já desse jogo? Vambora, gente. O Otacílio começou, chama a bola até... pingando. Vambora, Bom, pra mim, eu vou puxar aqui, é o que o Otacílio disse. A gente tá aqui pelo futebol, claro. Eu tenho o meu time, cada um tem o seu aí também. Cada um torce pro seu. Mas o jogo hoje é complicado, o jogo é difícil. E eu acho que vai dar Flamengo 3-1 pro Mengão na Arena Itaquera. Não acredito. Eu coloquei esse placar também devido ao desempenho que vem acontecendo aí, né? Flamengo são 5 jogos já com o Renato, né? E assim, goleando, galera. Goleando, Então eu coloquei esse placar pelo desempenho. Óbvio que eu vou torcer pro Corinthians, o coração, mas a razão hoje fala 3-1 Flamengo com dor no coração, viu, galera? Bom, tomara que eles nos surpreendam, né? Mesmo eu jogando no Flamengo, eu tenho uma gratidão enorme pelo Flamengo, todo mundo sabe disso, que me abraçou, mas o coração é outro, né? Mas a razão hoje, Flamengo 3-1. O Otacílio foi magrinho, tá, galera? Foi magrinho. Eu acho que o Silvinho vai fechar a casinha lá, vai jogar por uma bola... E mesmo assim, eu acho já que tá jogando por essa bola, tá sendo contra tempo, todos, né? Não é só contra o Flamengo, não. Então hoje é por duas bolas, meia bola, então. Ai, viu? Vamos lá. Vamos lá, Gui. Bola também rola no mesmo horário, Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. Pra mim, vitória do Galo aí, que o Galo vem muito bem, imbatível aí. Pra mim, 2-0 pro Galo hoje. Atlético também. 1-0. 2-2. 2-2, bom palpite aí também, muitos gols, né, no Mineirão. Bahia e Sport no Pituaçu também, 6:15 da tarde. Bahia vence com facilidade, 3-0 pro Bahia. Bahia aí? Sport. Ah, Bahia tranquilo, 2-1. Eu coloquei Bahia 2-0. 2-0 Bahia, é isso aí, palpite unânime aí pro Bahia. Chapecoense e Santos na Arena Condá, às 6:15 da tarde também. Pra mim, vai dar Santos, vai dar Peixe, vai ser 2-1. A Chapecoense aí no comando do nosso querido Jair Ventura ainda não conseguiu ganhar. É um retrospecto aí bem negativo pro Jair. São 14 jogos, 0 vitórias, 4 empates, 10 derrotas. 9,5% de aproveitamento, 13 gols marcados e 27 gols sofridos. Quantos por cento de aproveitamento? 13. Ah, eu rumo... 9,5, 9,5, desculpa. Desculpa a Chape, mas rumo a Série B, né? Ah, não tem... aquela conta que a gente faz, desculpa, né? Desculpa... Bom, Tassírio, Chapecoense e Santos, na Arena Condá. Na Arena Condá? 2-1 Peixe. 2-1 Peixe. 3-0 Santos. E pedir pro pessoal do chat também deixar o resultado deles aí, Corinthians e Flamengo. Vai deixando aí, galera. No final a gente. Quem vai acertar pensar. O placar, lembra a gente aí no final. Com certeza, já tem uma galera deixando aqui, dizendo que o Corinthians vai ganhar, vai surpreender, vai segurar o Mengão. Ceará e Fortaleza, lindo clássico ali no Castelão. Pra mim, Fortaleza vence por 3-0. Otacílio, Ceará e Fortaleza. Ceará e Fortaleza? Eu acho que o Fortaleza ganha o clássico. 2-1. Eu vou contra a mesa hoje, galera. 2-1 Ceará, hein? É clássico, é diferente. Aquela motivação, né? 2-1 Ceará. Chicão quer quebrar a banca aí hoje. Além dele, também teremos Atlético Goianiense e América Mineiro. É aquele jogo que... Aquele joguinho, né? Difícil de palpitar, difícil de opinar. Duas equipes que não estão tão bem, mas eu acho que o Goianiense vai ganhar.
por estar melhor na classificação, vai ser 2x1 para o Atlético Goianiense. Atlético 1x0, gol de Zé Roberto. Atlético Goianiense. Atlético Goianiense 3x1 no América. Muito bom, muito bom. Esses foram os palpites, Fluminense e Juventude. Como o jogo está adiado, não tem como palpitar, porque a gente não vai conseguir depois. A gente não sabe nem quando vai ser esse jogo, né? Porque não tem data ainda da CBF. A galera vem deixando os palpites aqui. Amanda Nascimento 2x1 para o Corinthians. O Gabriel Henrique 1x0 para o Corinthians. O Cleiton já foi um pouquinho mais longe aí. 6 para o Flamengo, 1 para o Corinthians. O Cielo... Ô, Cleiton, que isso? Também manda 3x0 para o Flamengo. O Emerson Santos 1x0 para o Corinthians. A galera tá bem dividida, né? O Roberto aqui, o Beto, disse que vai ser 1x1. O empate é nosso também. Faz muito sentido o empate para o Corinthians hoje. Na situação dos dois times, é uma vitória, eu acredito. E esse jogo tá na loteria esportiva, eu acho que é o jogo 9 e o jogo 10. Tá 90% dando Flamengo, rapaz. Se o Corinthians empatar ou ganhar... Quebra a banca. Arrebentou todo mundo. Acumula a loteca. Você fez sua fezinha lá no Sportnet? No Sportnet não fiz, rapaz. Você fez? Jogou lá um pouquinho? Oh, claro, sempre jogando. Sempre, Sportnet, né? Galera. Melhor site de aposta. Sportnet que tá conosco aí. O Tarcísio vai dar até uma passada aqui nos nossos parceiros. Agradecer, né, Chico, aqui a Cachaça Cabaré. A Prata Excelente para drinks e caipirinhas. Agradecendo a Dani Collor Corantes. Atua há mais de 35 anos no mercado de corante e pigmentos também. Acesse o site danicolor com 2NY, tudo junto aí, .com.br. Quero agradecer então a Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. E a Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Para você que está reformando, para você que está construindo a sua casa. E agradecer também ao laticíniospirâmide.com.br. Valeu, vou passar aqui também mais um palpite da Eliana Araújo. 2x1 para o Coringão em casa. Valeu, Eli, por acompanhar a transmissão. O Clebson 3554 também deixa 1x0 para o Corinthians. É isso aí, galera bem dividida aqui no chat. Você falou da Copa do Brasil já, Gui? Da Copa do Brasil? Falei. É, eu tava em Nárnia, eu acho, então não é possível. passou correndo. Não, é só pra relembrar aqui, porque nós falamos também quem ia passar na semana passada, né? E o Fluminense aí nós acertamos, né? Sim. E praticamente acertamos também Flamengo. E São Paulo também tem uma vantagem muito boa. Nós também aí acertamos, né? Praticamente, vamos dizer assim. Atlético Mineiro também. O Grêmio. O Santos e Grêmio. Cara, a rádio tá bem Santos palpite, hein? Eu confesso que eu fui na zebra. Eu fui no Juazeirense contra o Santos e acabei me dando mal. É, o Fortaleza que tem um jogo mais equilibrado aí, que venceu de 2x1 só, né? Mas eu apostei no Fortaleza. Pelo que vem fazendo, né, o Fortaleza aí na temporada. Atlético Paranaense eu apostei também e venceu o jogo de 2x1. Não é um resultado elástico, né, Otacílio? Mas o Atlético Paranaense tem uma grande chance de passar. Então, praticamente, aí acertei quase todos nessa Copa do Brasil. Tá maravilha, hein? Tá maravilha. Nós estamos bem no palpite, bem, né? Hoje eu quero errar. Hoje eu quero errar porque eu falei 3x1 Flamengo, mas eu quero errar hoje. O torcedor também não fique na bronca comigo, que eu pretendo errar também, né? A gente tá aqui tentando... dá a nossa opinião. Verdade tem que ser dita, mas... Vamos então de escalação, já podemos chamar aí a escalação do mandante, arbitragem também, Chicão fazendo um prognóstico, analisando o esquema tático das duas equipes, faltando 14 minutos para a bola rolar, é a 14ª rodada do Campeonato Brasileiro, na Neoquímica Arena, na capital paulista, é o timão do povo, Corinthians, recepcionando o Flamengo, timão, até o presente momento, torcedor do Brasil, que nos acompanha, timão, 10º colocado, tentando melhorar um pouquinho mais na tabela de classificação. O Flamengo está ocupando a 6ª posição. Vai também tentar fazer uma grande partida no jogo desta tarde na capital paulista. Para você que nos acompanha na capital, para você que nos acompanha no interior, para você que nos acompanha no litoral, para você do norte, do nordeste, do sul, do sudeste, para você que está conectado também em outros países, obrigado pelo carinho da sua audiência. Para o torcedor corintiano, para aquele que sorri, que chora, que tem emoção, paixão, vibração dentro do seu coração. Aí vem a escalação do Esporte Clube Corinthians Paulista na Rádio Chicão 03, na voz de Guilherme Cerveira. Técnico Silvinho não escolhe mudanças para o time e o Corinthians vem a campo para enfrentar o Flamengo com a mesma equipe que venceu o Cuiabá. Cássio é o goleiro com a 12, capitão. 23 com Fagner, 33 João Vitor, 4 Gil e 26 Fábio Santos. Cantilho tem a 24, Gabriel número 5, Rony 29. O trio de ataque tem Gustavo Mosquito com a 19, Adson, mais uma vez o menino aí saindo como titular com a 28 e Jô, número 77. Esse é o Corinthians escalado para a partida de hoje, Otacílio. Repeteco do timão na sua casa, na Neoquímica Arena, Guilherme.
Cássio, Fagner, João Vitor, Gil e Fábio Santos. Cantilho, Gabriel e Rony. Gustavo Mosquito, Adson e Jô com a 77. Vamos de primeira com o Clube de Regatas Flamengo, equipe carioca, o visitante na Neoquímica Arena. O Mengão também confirmado, também definido, também escalado. Na voz de Guilherme Cerveira. Sexto colocado no campeonato, Renato Gaúcho só tem um desfalque de Rodrigo Caio, que está num processo de reequilíbrio muscular e vem a campo com força máxima aí para bater o Corinthians com Diego Alves, número 1. Isla tem a 44, Gustavo Henrique, número 2, Léo Pereira é o 4, Felipe Luiz tem a 16. Meio campo com o Ilharão com a 5 e o capitão Diego tem a 10. Everton Ribeiro tem a 7, Arrascaeta 14 e o ataque nada mais nada menos que Gabigol com a 9 e Bruno Henrique com a 27. Repeteco do Mengão, visitante na Neoquímica Arena, na capital paulista. Diego Alves, Isla, Gustavo Henrique, Léo Pereira e Felipe Luiz. William Arão, Diego, Everton Ribeiro, Arrascaeta, Bruno Henrique e Gabi, o Gabigol. Aí definidas as duas equipes, quem será o árbitro central e seus assistentes na Neoquímica Arena, na capital paulista? Arbitragem do jogo. Quem comanda o jogo de hoje é Leandro Pedro Voaden, do Rio Grande do Sul, assistido por Jorge Eduardo Bernardi e também por José Eduardo Causa. O quarto árbitro é o Wilbert Estevam da Silva e o VAR fica a critério de Daniel Nobre Bins, também do Rio Grande do Sul. Equipes confirmadas, escaladas definidas, meu caro Chicão, nosso ídolo. Gostou da formação do Timão, gostou também aí da formação do Renato Gaúcho. Podemos esperar um bom jogo, um jogo aberto, um jogo movimentado, um jogo com gols. Qual a sua expectativa, Chicão? Tassílio, o Corinthians não muda, né? É a mesma formação do jogo do Cuiabá, né? Vamos ver o desempenho do time. A formação é essa, não muda. O Flamengo é sem o Rodrigo Caio, como o próprio Gui falou, que está... naquele processo de recuperação muscular, porque deve sentir um pouquinho os cansaços. Mas eu fiz questão de colocar o campinho virtual aí, galera, para vocês entenderem um pouquinho como o Corinthians vai. E fiz o quê? Sublinhei ali alguns jogadores do Flamengo, que é onde o Corinthians tem que tomar cuidado. Muito. Por quê? Cuidado. Eles não jogam, eles não ficam fixos na posição. São jogadores que movimentam muito e isso acaba atrapalhando. Inclusive, isso aqui acontece muito. Eu tô mexendo aqui no campinho, vocês vão dar uma olhada aí, que abrem os dois zagueiros, Arão entra aqui e acontece isso. E esses dois jogadores aqui, eles viram praticamente meia. Isso acontece muito no jogo. Então fica muito difícil para marcar, porque são jogadores que ficam movimentando e isso, sem dúvida nenhuma, vocês podem ter certeza que vai acontecer. Agora, eu acredito que o Silvinho esteja preparado para isso, porque isso não é surpresa para ninguém, o que o Flamengo faz. O que sobressai é a qualidade técnica dos jogadores. O Bruno Henrique, o que ele fez no jogo do São Paulo, o Gabigol, que já vem fazendo aí vários gols, né, e o Everton Ribeiro pela qualidade que tem. Então o Corinthians precisa abrir o olho com aqueles jogadores que eu até deixei sublinhado ali no começo do campinho. O quarteto ofensivo ali, né, do Flamengo é muito forte. É o que você disse, os meninos não estão para brincadeira. E o Corinthians, mais uma vez, o Silvinho dá mais uma oportunidade para o Adson. Exatamente. É um jogo difícil, mas provavelmente ele está confiante, né, para o menino estar tendo mais uma oportunidade. Te agrada o Adson mais uma vez como titular? Ô Gui, pode voltar ao campinho, João, por favor? O que acontece? Agrada, só que hoje é um jogo diferente, né? Contra uma equipe que está jogando muito bem, uma equipe que ataca muito. E o detalhe que eu coloquei o Isla aqui na frente, vocês percebem que isso daqui vai ser uma função praticamente do Adson acompanhar ele. Então se ele ficar voltando, correndo muito para trás, vai acontecer o que tem acontecido geralmente com o Mosquito, que tem acontecido com o Vital, com o próprio Vitinho, quando entra pelo lado, isso daí. Um outro detalhe, só um minutinho, Tassilo, rapidinho, é a questão do Jô. Se ele ficar saindo muito da área, que a gente vai mostrar no mapa de calor depois, e ir buscar a bola no meio campo, é um prato cheio para o sistema do Flamengo. Por quê? Porque a defesa vai avançar, vai marcar em linha alta e vai pressionar. Se o Jô fizer isso, o Flamengo vai adorar. Vai dominar o jogo, provavelmente. Exatamente. Só pegando o gancho, Chico, aproveitando a sua análise aí, um detalhe importante também do Flamengo, que o Léo Pereira e o Gustavo Henrique, o miolo de zaga fica um pouco mais lento também, né? Com a saída do Rodrigo Caio, né? Fica, mas o Flamengo joga muito em cima do adversário, né? Esse é o problema da equipe quando joga com o Flamengo. O Flamengo quer a bola o tempo todo e quando tem a bola tem qualidade para jogar. Realmente, os dois zagueiros ali são pesados, eu não diria, mas são um pouco mais lentos, né, do que o Rodrigo Caio mesmo.
E o problema também, Tassílio, que o Corinthians não tem um atacante ali de velocidade, a não ser o Mosquito, né? O Mosquito joga perto, jogador central do Corinthians ali na frente é o Ju. Ele também é pesado, não tem essa velocidade. Se fosse um jogador que fosse puxar um contra-ataque com velocidade, tudo bem. Mas o Jô é um cara que vai sair da área, vai tentar buscar a bola. Isso é um prato cheio pro sistema do Flamengo, porque eles vão subir a linha e vão marcar praticamente no campo adversário. E o Corinthians, se não tomar cuidado, pode sofrer com isso. Sofre muito. Passando aqui o banco de reserva dos times, o Corinthians tem como opção, aí o técnico Silvinho tem como opção, Matheus Donelli, 32, Lucas Piton com a 6, Raul Gustavo, 34, Marquinhos com a 20, Léo Natel, que voltou também, já tá a segunda vez aí no disponível, com a 18, Duqueiroz tem a 37, Vitinho, 43, Matheus Vital, 22, Ângelo Araus, 21, 7, Luan, 39, Xavier e 25, o jovem atacante Felipe Augusto. O Renato Gaúcho como opção tem para o banco Gabriel Batista, o goleiro reserva, com a 22, João Fernando, 36, Ramon, 30, Bruno Viana, 34, lateral Mateuzinho, 20 também lateral Rodinei, 11 para Vitinho, 8, Thiago Maia, 35, João Gomes, 19, Michael, 63, Vitor Gabriel e 21, Pedro. Até aproveitando que o Gui falou do Michael, ele deu um depoimento muito forte essa semana, né? Eu vou aproveitar o gancho, Tassílio, aproveitar que a audiência está muito boa aqui. E também da ginasta lá, Simone... Simone Biles. É, Simone Biles, né? Americana. O que aconteceu? Por que eu chamei isso para falar agora, Tassílio? Porque em 2011 eu tive uma situação no Corinthians que eu saí do time. E quando eu falei naquele ano que eu tava com problema emocional, não tava legal, boa parte da imprensa criticou. E hoje eles batem palma. É verdade. O esporte é o mesmo. Futebol de alto rendimento, basquete de alto rendimento, judô de alto... Enfim, o esporte é o mesmo e são todos de alto rendimento. Então, eles precisam entender que por trás do atleta ali existe um ser humano. Esse ser humano. Isso daí foi em 2011. Eu só queria lembrar isso para boa parte da imprensa, tentar lembrar o que aconteceu. Não foi só comigo, aconteceu com outros jogadores também. E quando você não tá bem, você tem que ser sincero. E eu fui. E eu paguei alto um preço na época que eu falei isso, porque muita gente começou a criticar e hoje eles estão entendendo. É só para eles lembrarem um pouquinho que como mudam as coisas e a opinião também de boa parte da imprensa. Muito bem colocado, Chico. Exatamente. Parabéns por falar isso. E o Michael também aí passou por uma situação difícil de depressão no ano passado, porque existe atrás do atleta um ser humano. Então ele conseguiu vencer isso, está fazendo tratamento inclusive. E não só o Michael, eu conheço vários ex-jogadores e jogadores que passaram por isso. Eu não vou ficar falando o nome aqui, até por questão de ética, mas claro. Futebol de alto rendimento mexe muito com o lado emocional. E se não tiver preparado realmente, passa por essas situações. Por um lado, a geração hoje já entende um pouco mais disso, tanto que está tanto em evidência, mas há 5, 6, 7 anos atrás, aí, quando houve o ocorrido com o Chico, não teve essa repercussão e hoje ele curado já e aqui trazendo isso, vale lembrar que sempre aconteceu. E exato. Hoje a mídia trata de um jeito totalmente diferente do que tratou na época. Exatamente. Não, vai lá. Que eu vou mandar um abraço aqui. Corcentro, cardiologista, é o irmão do Beto que tá aí. Ele já mandou aqui, né? Então, vai cuidar do meu coração, né? E o Fabrício, olha que legal. Eu tava tentando ler essa mensagem aqui, ó. Chicão Monstro, estou no plantão do 20º DP. Deve ser policial, ou investigador, ou de repente delegado. Torcendo pro Timão. Manda um abraço pra nós aqui, Chicão. Fabrício. Opa, dos Reis. Fabrício, abraço. Obrigado pela audiência aí. Manda mensagem aí, obrigado por estar na audiência aí com a gente. Valeu Fabrício. As equipes chegando neste momento, então já temos a escalação do Corinthians, que é o mandante. O Timão vem de uma vitória na última partida, ganhou o do Cuiabá na Arena Pantanal por 2-1, e o Flamengo que massacrou o São Paulo no último final de semana por 5-1. É um outro jogo, é uma outra história, duas camisas de muito peso, duas equipes de muita tradição no futebol brasileiro. Vai mandando a sua mensagem da Corinthians, da empate ou da Flamengo, vai mandando também o placar do jogo. E para um clássico preciso de um bom árbitro. Gostou aí do Leandro Voaden, que é um tem árbitro. Tem que ser um cara experiente, né? Pulso, né? Assim, mas aconteceu ontem um experiente também e aconteceu muitas coisas no clássico, né? Clássico, Choque, né? Rei, né? Teve algumas polêmicas aí, então espero que ele esteja num dia bem também, porque aquilo que eu falei, Tassílio, eu não quero acreditar em má intenção, porque existe um ser humano por trás. Então espero que ele esteja num dia bom também aí para fazer uma grande partida e apitar muito bem e sem interferir no resultado. Pra você que tá chegando, tem essa linda camisa do Timão. O nosso ídolo Chicão vai mostrar pra você no nosso pós-jogo. Você tem que estar inscrito no canal. Daqui a pouquinho o Guilherme vai dar uma passada também na galera do chat. Da Calunga, da década de 90, do título brasileiro de 90.
Aí essa era do craque Neto, um grande abraço a ele que está nos Estados Unidos. Essa camisa ela pode ser sua no final do jogo. Para isso você tem que estar inscrito no canal, dar o seu like na transmissão, ficar conosco no nosso pós-jogo, né, Guilherme? É isso aí, fica com a gente, compartilha a transmissão, manda para os amigos, fala para a galera vir para cá, se aconchegar aí. Quem gosta, abrir um suco da confusão para ir tomando, acompanhando essa transmissão, show de bola. Quem não gosta, faz um lanche, faz uma pipoca, senta no sofá, se aconchega que daqui a pouco a bola vai rolar, daqui 3 minutos aí mais precisamente. E vocês acompanham tudo aqui na Rádio Chicão 03, mais uma transmissão, Campeonato Brasileiro 2021. Chega com a gente, galera. Corinthians confirmado, também definido o Flamengo. Pra você que tá chegando agora, uma ótima tarde, Leandro Pedro Voaden, do Rio Grande do Sul, o nosso, o gaúcho Leandro, que vai conduzir o clássico. Clássico de duas camisas, de muita força, de muito peso, de muita tradição. De um lado o Corinthians, o timão do povo, do outro lado o Flamengo, que tem uma torcida gigante também no norte, no Nordeste do Brasil. O Flamengo vai dar o pontapé inicial, vai atacar a nossa esquerda no primeiro tempo na Neoquímica Arena. O Corinthians vai atacar a nossa direita. Pra você que tá chegando, vai compartilhando, vai convidando os amigos, os familiares, os vizinhos, toda a sua cidade, toda a sua comunidade pra entrar conosco, pra vir conosco na transmissão na Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. Rodada importante, 14ª rodada do Campeonato Brasileiro, tarde de domingo, Neoquímica Arena na capital paulista. O Corinthians é o futebol paulista, o Flamengo é o futebol carioca, é o Campeonato Brasileiro de Futebol. Gabigol no centro, e já passamos de 550 óbitos, mortes, né, Guilherme? Mas também é 41 milhões de brasileiros já vacinados também, né, Gui? Graças a Deus, é isso aí, a vacina chegando aí, demorou, mas tá chegando pra todo mundo. Essa semana, se tudo der certo, eu vou ser vacinado. Boa, boa. Na quinta-feira aí, prometo aí estar ali nos postos também pra ser vacinado. Galera aí, mais jovem de 28 anos, fiquem aí a dica também para serem vacinados essa semana. Quem tem 28 anos já vá pro posto e se vacine. Tá aí pra galera que tá chegando, João Capel na mesa de som, modulando hoje a nossa nave mãe, com o nosso Gabriel, que tá por aqui também na externa, pra levarmos o melhor conteúdo, a melhor informação, o melhor futebol pra você, torcedor do Brasil. Vem com a gente, uma ótima tarde de domingo pra você. Apita o árbitro, a bola rola, e se ela rola bem, se ela rolar. Campeonato Brasileiro, Rádio Chicão 03. Juntos, nos primeiros 45 minutos de futebol. Troca passe, a equipe do Flamengo vem pra Diego, capitão, vem pra William Arão com sua cabeleira. Ele volta ali atrás do campo de defesa, prende a posse de bola, vem pra Gustavo, ele vem ali, Gustavo Henrique, ele domina, prende a posse de bola, tenta sair, a equipe do Flamengo, Corinthians marca, vem pra Bia Rascaeta, pra Everton Ribeiro de primeiro, subiu o cantinho, escorou de cabeça. Olha o timão chegando, prende a posse de bola, Rony, acaba perdendo pra Arão, recupera a equipe do Flamengo, troca passe, vem pra Diego, capitão, domina, prende a posse de bola, tenta se organizar, tenta sair, o Corinthians marca um pouquinho na frente, a bola volta pra Gustavo Henrique, Léo Pereira, os dois zagueiros ali atrás do campo de retaguarda, o Corinthians marcando um pouco na frente, são as primeiras movimentações. Pra você que tá chegando agora, obrigado pelo carinho da sua audiência. Felipe Luiz domina o lateral esquerdo, ele solta de primeira, a bola não tá mais com ele, troca passe pela Bia Rascaeta, ele domina, faz o giro pela direita pra Wisla, dispara pelo setor direito, lateral da equipe do Mengão, tem terreno, tem espaço, vem Fábio Santos no carrinho, na raça, na força, a bola acaba saindo, escanteio com um minutinho de jogo, e é do Flamengo na direita no seu ataque aí, Guilherme. É isso aí, como o Chicão já havia destacado, o Flamengo já tenta aí agredir o Corinthians pelo lado esquerdo, Isla participando do ataque, tentou o cruzamento, foi interceptado pelo Fábio Santos, primeiro escanteio do jogo, Everton Ribeiro na bola. Everton Ribeiro vem pra bola, o canhoto Everton, 7 nas costas, na ponta direita do seu ataque. Cássio tá preocupado, vai arrumando o sistema defensivo ali na Neoquímica Arena, sem a presença do torcedor. Lá vem Everton Ribeiro, deixou, é pro Diego, capitão vem pra bola, levantou, subiu o Arão de cabeça, Arão subiu, a bola sai, e era o João marcando o Arão ali na chegada, na cabeçada no meio campo do Mengão, hein, Guilherme? É isso aí, a primeira bola na área aí, o Arão já conseguiu fazer o cabeceio na pequena área, o Jô tá marcando, não conseguiu alcançar, o Flamengo já mostra porque veio, vai atacar o tempo inteiro e já mostrou aí a 1 minuto e 50 segundos de jogo. Pra você que tá chegando, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo, tem camisa no timão pra você. Sobe de cabeça por ali, Gustavo soltou, vem pra Bruno Henrique, ele dominou pela ponta, chamou pra finta, sai no primeiro marcador, pedalou, vem pela ponta esquerda, olha o Bruno Henrique, o Fagner tá em cima dele, ele solta a posse de bola, vem pra Felipe Luiz, chama Diego por ali, o capitão domina, soltou
cortou para Bruno pela esquerda, número 27 do Mengão, vem chuveirinho, subiu, vem João Victor por ali, escora, rebote, volta, volta para o Ilharão, ele trabalha para o Isla, domina pelo setor direito por ali, prende a posse de bola, vem Gabigol, sai, fez o pivô, a canhota é boa, levantou, chuveirou, vem João Victor primeiro, de cabeça, escora, olha o Corinthians tentar sair, escorrega por ali, o Rony cai, Cantillo vem, briga pela posse de bola, Gabriel tá por ali também, na esquerda por ali, a equipe tenta, o Watson por ali, ele soltou, vem para Jô, fez o pivô, prendeu a posse de bola, a bola não tá mais com ele, vem pro Watson pela esquerda, lá vem o garoto, bom na habilidade, chamou para dança o Isla, ele foi para cima no marcador, dois marcadores em cima dele, passa o pezinho por cima na bola, sozinho não dá, acaba perdendo, se organiza bem Diego, pra equipe do Mengão, futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui! Rádio, rádio, rádio. Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. Felipe Luiz domina, curte mano e ponto. O Corinthians volta daqui a pouquinho. Nosso ídolo Chicão chegando, analisando as primeiras movimentações de Flamengo e Corinthians. Capitão Diego domina pela meia esquerda. Ele prende a posse de bola. O Cantillo funga em cima dele. A bola volta. Volta no campo de retaguarda. Já domina por ali Léo Pereira. Ele já trabalha. Vem para Gustavo Henrique, número 2. Joga ele zagueiro central. Chama para ali William Arão com sua cabeleira. Arão domina. Vem para o Isla. Pelo setor direito por ali. Domina. Prende a posse de bola. O Corinthians todo fechado. Com 10 homens do campo de retaguarda. A bola volta. Volta ali atrás do campo de retaguarda. Domina a posse de bola, vem para Gustavo Henrique, zagueiro central do Flamengo. Ele faz o giro, vem Fagner na primeira dele, sobe de cabeça, escora, vem Gustavo Silva. O popular Mosquito já chamou para dança. Tentou ganhar, não ganha, a bola volta, volta para Léo Pereira. Já se organiza o Mengão. Vamos chegando a quase 4, 0 a 0. Te agrada a movimentação das equipes aí, Chicão? Movimentação só do Flamengo, né, com a bola, né? 4 minutos. Só o Flamengo jogando. Já estava esperado isso, né, Otacílio? A questão é se o Corinthians roubar a bola e sair no contra-ataque, né? Olha lá, Everton Ribeiro, ele domina, solta de primeira, vem o Isla, lateral se projeta, o Corinthians todo fechado no campo de defesa, Diego domina, chuveirou, levantou, vem Fagner de cabeça para escorar, vem Gustavo Silva, volta para ajudar o sistema defensivo, briga pela posse de bola, sobe, o Corinthians não consegue sair, o Flamengo vem, prende a posse de bola na esquerda, vem para Gabigol, ele prende ela, passamos de 4 minutinhos, é o primeiro tempo de jogo, 0x0 é o placar, Neoquímica Arena, lá vem de Arrascaeta de primeira, voltou, vem Gabigol de esquerda, ele bateu por ali, a bola sobe e sai... Não sei se ouvi isso, e aparentemente sim. Otacílio, eu tava dando uma olhada aqui, tá cedo ainda pra gente falar de posse de bola, essas coisas, né? Mas 90% de posse de bola em 5 minutos do Flamengo é muita coisa, né? Muita coisa, rapaz. E o árbitro paralisa, era um escanteio, Guilherme. Tá parado o jogo, não sei se alguém sentiu alguma coisa, mas o árbitro paralisa o jogo. No chute do Gabi a bola foi desviada ali no Rony e foi pra escanteio. O Flamengo tinha cobrado, mas o juiz deu um tempo ali porque pegou nas partes íntimas do Rony. Ele tá pedindo pra dar uma segurada ali pra respirar e agora a bola vai rolar. Parado, escanteio, cobrado, de Arrascaeta, a direita não é boa, deu certo, cruzou, segundo pau lá em cima do Gustavo Henrique, que chegava a bola já, hein? Favorece ao goleiro Cássio no seu campo de retaguarda, no seu campo de defesa, para laticíniospirâmides.com.br. É Sonoquality, um colchão tecnológico e terapêutico que vai ajudar você a ter uma vida mais saudável, previne de doenças e ainda faz massagens no seu corpo. Sonoquality, o melhor colchão do Brasil. Domina Diego por ali, prende a posse de bola, ele soltou a bola, não tá mais com ele, vem para Felipe Luiz, olha o Mengão chegando, nós passamos de 5, 0 a 0, grito de gol guardado, o timão se fecha, vem para Bruno Henrique pela ponta esquerda, ele prende a posse de bola, ele vai para cima do marcador, por ali o Fagner em cima dele, Bruno Henrique domina pela ponta esquerda, ele dominou, recolheu, soltou, não tá mais com ele, vem para Diego, capitão domina, solta a posse de bola, vem por ali, troca a passe de Arrascaeta, fechadinho o Corinthians no campo de defesa, jogando por uma bola, são as primeiras movimentações da Neoquímica Arena, equipe se estudando, nós vamos caminhando para 6 minutinhos, daqui a pouquinho para você que tá no chat, daqui a pouquinho o nosso Guilherme interagindo com a galera do jogo, ele voltou para buscar na posse de bola, vem Gabriel, Gabriel volta, vem pela Cantillo, ele domina, domina por ali, tenta sair, vem Rony, Rony domina pra equipe corintiana, agora sim o Gil na primeira dele, ele domina na quarta zaga pro Timão, chama por ali, vem Fábio Santos, lateral domina, vem pela Cantillo, o Flamengo marca um pouquinho lá na frente, Arão ganhou a parada, Everton Ribeiro dominou, perna esquerda, bateu, bola vai entrando ali, o gol! Canhoto Everton mandou uma paulada numa saída por ali, o Corinthians tentou sair, o Flamengo marcou um pouquinho na frente, o Cantillo veio, o Rony perdeu, o Arão ganhou dele, ajeitou perna esquerda de fora da área, canto esquerdo, Cássio se estica, não chega nela, ela vai pro fundo da rede, aberto o placar, aberto o marcador, 1 para o Flamengo, 0 para a equipe corintiana, Everton Ribeiro, o nome da alegria, o nome da emoção, cada gol tem o seu detalhe, e o detalhe do oportunismo, da eficiência, da categoria
de Everton Ribeiro no gol aí, Guilherme. É isso aí, erro de defesa ali, erro na saída de bola, né? O Cantillo e o Rony trocaram passes, acabaram errando. O William Arão bateu a carteira do Rony na saída de bola. A bola já sobrou pro Everton Ribeiro, que teve o trabalho de carregar pouquinho. A bola já tava na perna esquerda dele, ele deu uma sapatada de esquerda no canto esquerdo do Cássio. A bola bateu na trave antes de entrar, mas sem chance. E o Flamengo já mostra o porquê veio, porque tá aqui em São Paulo jogando contra o Corinthians. Chicão, que coisa, hein? Aquilo que você frisava, só dava Flamengo aí na posse de bola, né? Ô, Tacílio, a gente tá observando aqui, a gente fala a verdade pro torcedor, né? Olha lá a diferença, 82 a 18% de posse de bola e uma saída de bola jogada errada. O Flamengo apertou aquilo que nós falamos, que o Flamengo gosta de ficar com a bola, apertou a saída do Corinthians, roubou. E agora também a gente tem que reconhecer o mérito da batida do Everton, né? É, a gente tem um grande goleiro do lado, mas a batida do Everton ali, tanto que ela vai saindo do goleiro, bate na trave e acaba entrando ali no cantinho. É, mérito também da batida e mérito do Flamengo, que apertou o Corinthians e tá fazendo isso. É, ô Tacílio, eu falei numa live que o que que acontece? O Flamengo, ele faz 1-0, ele não é aquele time que segura o resultado, ele vai pra fazer 2, 3, 4, 5, nem que ele tome um empate ali, mas o Flamengo joga em cima o tempo todo. Vem verdade. Fábio Santos ali atrás do campo de retaguarda para Dani Collor. Atua há mais de 35 anos no mercado de corante e pigmentos também. Conheça os nossos produtos. Compre sem sair de casa. Dani Collor com 2N1Y, tudo junto. DaniCollor.com.br. Bola solta, vem para Felipe Luiz. Domina para a equipe do Mengão. Flamengo vence por 1-0. Para você que chegou agora na live, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Muita gente chegando, muita gente participando nesse momento aí, Guilherme. Muita gente aqui conosco. A galera da Moca, mandar aquele abraço para Moca, para Guarulhos também assistindo a transmissão, muito obrigado. E nosso amigo lá do DP, do 20º DP da Água Fria, também um forte abraço, que tá lá trabalhando em prol da população e também acompanhando a Rádio Chicão 03, que também é cultura. Recupera, sobe de cabeça, vem Jô, ele escora por ali, vem Rony, prende a posse de bola, chama Fábio Santos pra jogar, a primeira dele, domina no campo de defesa, tenta sair, vem pra Adson, o menino domina, volta pra Gil, rifa de primeira, tenta sair, o Flamengo marca na frente, sobe de cabeça, de graça, a bola volta pra Léo Pereira no campo de retaguarda, ele domina pra equipe do Flamengo, se projeta o timão todo fechado no campo de defesa, no campo de retaguarda. Pra você que tá chegando, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. Futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui. Vem pra sua mais nova opção no futebol. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Domina a posse de bola aqui pelo Flamengo. Vem pra Islam pelo setor direito, ele domina. Volta pra ali, vem Gabigol, sai, fez o pivô. Domina, recolhe, vem pra Diego, o capitão domina. Vem pela meia pra equipe do Flamengo, puxa o time na frente. Cantillo funga no cangote dele. Ele já trabalha pra Felipe Luiz, o Corinthians todo fechado. Diego dominou, recolheu, vem pra Bruno Henrique. Domina pela ponta esquerda, vem em cima dele ali o Gustavo Silva. A bola volta pra Felipe Luiz. Domina, prende a posse de bola. A central técnica me chama, João Capel na mesa. Vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021, 14ª rodada. Passamos de 10 minutos e é o primeiro tempo de jogo na Neoquímica Arena, na capital paulista. Corinthians 0, Flamengo tem 1. Everton Ribeiro é o nome dele, Guilherme Cerveira. Pela 15ª rodada da Série B, o Goiás venceu o Operário em casa por 1-0. O Curitiba bateu o Náutico por 3-1. O Cruzeiro ficou no 2-2 com o Londrina. E o Guarani perdeu por 4-1 do Vila Nova em casa. Rádio Chicão 03. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Depois desse ataque, vem comigo. A bola ganha. O Corinthians tem a posse de bola na esquerda. Deixa eu mandar um abraço pro Felipe, que chegou aqui. O Alisson também. Felipe trabalha lá no condomínio, lá na parte da administração. Veio aqui com a gente, aqui assistindo no nosso camarote hoje, Otacílio. É, boa. O nosso camarote. Obrigado aí, os meninos. Rapaziada, sofrendo bastante aqui. Domina a posse de bola, vem pra Gabigol. Pra puxar pro Flamengo na costa do marcador. Vem, João Vitor, antecipa o pezinho. A bola acaba saindo. Cachaça Cabaré Extra Prêmio. E a premiadíssima envelhecida por 15 anos em barril de carvalho europeu, e a cachaça mais amada do Brasil, Cachaça Cabaré, a melhor do Brasil. Agradecendo a galera que tá chegando, passamos de 11, primeiro tempo de jogo. Agora, aparentemente, parece que deu uma melhoradinha nos últimos 2 minutos aí, né, Chicão? O Corinthians saindo um pouquinho, porque tem que sair, né? Eu vi uma imagem agora do presidente do Corinthians ali, tá meio abatido, né? Não sei se o pessoal tá acompanhando aí também. Tá triste. Otacílio, vai ser aquilo que nós falamos, posse de bola do Flamengo, o Corinthians quase não pega na bola, agora o Corinthians apertou ali, conseguiu um escanteio, né, num erro também de saída de bola. Tá vendo? Mas o Corinthians não consegue fazer isso o tempo todo, né, até porque a gente vê as condições físicas do Ju ali, que ele não consegue apertar o tempo todo, mas o jogo deu uma igualada. Que passe errado, né, cara? Exatamente, mas por quê? Porque o Corinthians apertou ali a saída. Vamos ver agora o escanteio, né? Escanteio aí, Guilherme! É isso aí, na bola Gustavo Mosquito.
e deixou ali também pro Adson. Adson vem pra bola, olha o timão, vem cruzamento, cruzou, subiu a zaga do Flamengo, escora, briga bastante pela posse de bola, vem Gabriel, pega o rebote, escorrega, toca errado, tome contra-ataque, olha o Flamengo chegando, vem de Arrascaeta, ele puxa pra equipe do Mengão, conduz a posse de bola, enfiou pra Bruno Henrique na costa do marcador, o rápido Bruno Henrique, ele domina em cima do marcador, já trabalha a posse de bola, a bola não tá mais com ele, vem pra de Arrascaeta, arriscou, bateu ali no Rony, vem, Fábio Santos ganha a parada sozinho no campo de retaguarda. Nós passamos de 12 ao primeiro tempo de jogo pra você que tá chegando, vai um toque errado, que coisa é essa? Vem o William Arão com sua cabeleira, soltou para Everton Ribeiro, cochilou por ali, o Watson volta, chama Fábio para jogar com ele, tenta sair a equipe corintiana, o menino Watson domina, foi empurrado por ali pelo Isla, e tá no solo, tá no terreno, é falta para a equipe corintiana, ali atrás no seu campo de defesa, no seu campo de retaguarda, vai mandando a sua mensagem, alô Roger, o Roger Lima Grau tá conosco, João Vitor Ferreira, Fábio Souza, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco, de qualquer localidade do Brasil, vem com a gente, torcedor do Brasil, nós passamos de 13 minutinhos, o Corinthians vem, se organiza por ali, vem Gabriel, solta ele primeiro, vem pela Cantillo, ele domina por ali, foi puxar o pezinho dele, tá caído, tá sentindo, achei até que era um lance pra um cartãozinho aí, viu Guilherme? Diego chegou com um pouco de excesso de força ali, repetindo, né, o lance que o Cantillo e o Rony acabaram errando, o Flamengo aperta em cima, tenta bater essa bola rápido pra ter um ataque ali com a defesa desmontada, né? Viu a inteligência do Flamengo? Não roubou a bola, mas parou a jogada, né, Otacílio? É, isso aí já é uma estratégia do exatamente. Grupo, né? Não dá pra roubar ali, para a jogada pra não sofrer o contra-ataque. Exatamente. Volta no campo de defesa, vem ali pra Léo Pereira. Ele domina no campo de retaguarda, vem pra Felipe Luiz, em cima dele o Gustavo Silva, popular Mosquito. Ele volta, posse de bola, vem pra Léo Pereira. Na quarta zaga ele faz o giro, vem pra Diego, o capitão domina. Chamou em cima do Gabriel, caiu por ali. O Silvinho fala o tempo todo, Renato Gaúcho também falando, gesticulando bastante. E você que tá chegando, hoje tem camisa do Timão. Essa linda camisa do Timão nas mãos do nosso ídolo do Chile. Fichicão, ela pode ser sua, é da Calunga, da década de 90, do título brasileiro de 90, com numeração nas costas, mas pra isso, galera, a galera tem que fazer o que aí, Guilherme? Tem que estar inscrita no canal e deixar no chat a exclamação sorteio pra poder validar a participação, e você que tá em casa assistindo, pode ganhar, e se for sorteado, tem que deixar um e-mail lá pra radiochicão03@gmail.com com seus dados, endereço e todos os seus contatos pra gente poder fazer esse prêmio chegar pra sua casa. Olha o Corinthians aí, Otacílio. Olha o Gustavo Silva, engatou uma terceira, pôs uma quarta, cruzou, bola passou, Coringão tem a posse de bola por ali, vem Fábio Santos, ele domina, solta de primeira, bola não tá mais com ele, lá vem o Watson na canhota, do jeito que gosta, pra Fábio, foi pro fundo, cruzou, vem por ali o Gustavo, tirando, afastando o Gustavo Henrique, e a bola favorece a equipe do Flamengo no campo de defesa, mas devagarzinho o Corinthians tá chegando, viu, Chicão, perto por 1-0 é verdade, mas também marca um pouquinho lá na frente, né? Tem que ter inteligência, né? Fez uma boa jogada agora com o Fábio, com o Watson ali, se caso perder a bola, Tassilo, fazer o que o Flamengo faz. Não deu pra roubar, para a jogada pra não sofrer o contra-ataque. O Flamengo é muito inteligente nessa questão. Tenta sair a equipe do Mengão ali atrás, vem o Isla. Ele vem pra Diego. Diego se movimenta bastante. Volta pra buscar a posse de bola. Ganhou por ali na força. Ele domina, prende a posse de bola. O Gabriel funga em cima dele. Ele já domina, se organiza. Passamos de 15 ao primeiro tempo de jogo. 1-0. O Flamengo vence. Everton Ribeiro. Um belíssimo gol até o presente momento. Domina no campo de retaguarda. Vem pra Léo Pereira. Ele já trabalha por ali. Vem pra Gabigol. Gabigol também volta pra buscar a posse de bola. Pra Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Pra você que tá reformando ou construindo a sua casa, fale com o timaço da Impactos. William Arão. Arão domina. Ele solta de primeira, bola não tá mais com ele, vem pra Felipe Luiz, volta ali atrás do campo de defesa, vem por ali pra Gustavo Henrique, o grandalhão domina no campo de defesa pra equipe do Flamengo, o zagueiro central, ex-Santos, Gustavo Henrique, vem pra William Arão com sua cabeleira, ele domina na cabeça de área pra equipe do Mengão, passamos de 15, nós vamos caminhando pra 16, é o primeiro tempo, vai espalhando pra galera que tá com a gente, 16 horas, 15 minutinhos, horário de Brasília, uma ótima tarde pra você, futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui! Rádio Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. Vem com a gente, vamos bater 7 mil hoje. Ajuda a gente, galera, já passamos aí de 6.600. É isso, João, vai informando nós aí, pra gente chegarmos a 7 mil inscritos do canal. Cada um que tá aqui, espalhe, chama a galera, os amigos, os vizinhos, enfim, a galera, os torcedores, os amantes do futebol, pra se inscrever no canal e vir com a gente, né, Guilherme? É isso aí, manda mensagem, manda pra galera vir. Também manda superchat aí, quem quiser participar, ter sua mensagem lida pelo Chicão. Boa. Ou sua pergunta respondida pelo nosso xerife, manda um superchat aí que a gente vai ler, ter o maior prazer em receber e ler e responder essa mensagem, beleza? E o Flamengo contra o São Paulo, né, Chicão? Até a metade do segundo tempo, acho que tava 0, tava 1-0 pro São Paulo, né? Olha que 25 coisa. 25 do segundo tempo, né? Foi um jogo, eu assisti esse jogo também, foi um jogo muito equilibrado, mas é o que o pessoal fala, né? Tem 95, 98 minutos e o São Paulo vacilou ali
10, 15, 20 minutos, o Flamengo matou o jogo, né? O Corinthians tem que ficar esperto com isso também, Otacílio. Olha o Bruno Henrique, ele domina pela ponta esquerda, o Corinthians volta, o Corinthians se fecha. Lá vem Diego por ali, número 10, se movimenta bastante, vem pra Everton Ribeiro, o canhoto domina, prende ela, canhota é boa. Em cima dele tem o marcador, é o Rony. Ele domina por ali, prende a posse de bola pra equipe do Flamengo, volta pra William Arão. Arão domina, se projeta pela direita, vem pro Isla. Isla domina o lateral direito, solta de primeira, bola volta pra Isla. O Isla domina, ele volta ali atrás do campo de retaguarda, vem pra William Arão. Arão trabalha, volta ali atrás do campo de retaguarda, vem pra Léo Pereira, aí zagueiro do Atlético Paranaense. Ele faz os giros, gira na esquerda, vem pra Bruno Henrique. Passamos de 17, é o primeiro tempo de jogo. Olha o Flamengo chegando, de Arrascaeta, dominou, invadiu, bateu, espalma Cássio! Espalma o goleiro Cássio, faz a defesa, a bola sai, vai pra fora. Escanteio pro Flamengo e o gigante apareceu no momento certo aí, meu caro Guilherme. No momento e na hora certa, Cássio espalma um belo chute do Arrascaeta, põe pra escanteio, que seria o segundo gol do Flamengo, agora pelo lado esquerdo do seu ataque, e o Flamengo mais uma vez com a bola aérea. Vem cruzamento, vem Fagner pro ali, o Fagner não passou do meio campo, né, Chiquinho? Que coisa, não. Nem que tem que marcar, não tem como, né? Nem vai passar, nem vai passar, do jeito que tá, o Corinthians não consegue ficar com a bola, dificilmente ele vai passar. É melhor fechar a casinha, como falam no futebol, pra não tomar cinco, né? Diego vem pro arremesso lateral. E o Renato Gaúcho, malandro, falando o tempo todo à beira do gramado. Nós passamos de 18 ao primeiro tempo de jogo pra você que tá chegando pra Sportnet SP. Já fez a sua fezinha hoje? Então vai uma dica pra você. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnetsp.com.br. Alô, Vânio. Lançamento do Gabigol. Vem Fagner no peito, a magia. Domina ali atrás pra equipe corintiana. Fagner domina, vai pra cima no marcador. Solta de primeira, toca errado ainda. Cochilou, perdeu. Dominou por ali o De Arrascaeta, número 14. Ele domina, prende ela na inteligência, conduz a posse de bola para Bruno Henrique, pediu passagem Felipe Luiz. Vamos caminhando para 19, é o primeiro tempo de jogo. Ele domina pela esquerda para a equipe do Flamengo, troca passe para ali, vem para ele Diego, sempre o Diego se movimentando bastante. A bola volta, volta para Gustavo Henrique, zagueiro central. Ele domina, solta de primeira, vem para Everton Ribeiro, em cima dele funga alguém, o João volta para marcar. William Arão, troca passe, a equipe do Flamengo, vem Everton Ribeiro, vem pro Isla. Isla domina para Everton Ribeiro, ele dominou a canhota boa, já fez um gol no jogo, único gol da partida. Everton Ribeiro solta de primeira para Gabigol, vem para William Arão. Arão trabalha, prende a posse de bola, troca a passe, a equipe do Flamengo, Corinthians com 11 homens no seu campo de defesa, domina a posse de bola, vem pra Diego, ele domina pra equipe do Mengão, conduz, puxa o time na frente, vem pela meia esquerda, pediu passagem forte demais, a bola sai pro Fagner, tranquilaço no campo de defesa, hein, Guilherme? É, uma hora o Flamengo tem que errar, né? Agora o Diego forçou um pouco demais o passe pro Felipe Luiz, mas o Flamengo concentra muito o meio de campo e ataque e defende em bloco, então sempre tem um jogador próximo, tem sempre alguém ali do Flamengo pra receber de vermelho, pra poder fazer a jogada, e isso dificulta o Corinthians que fica perdido nas suas jogadas ofensivas. Agora é difícil também um time que marca na frente e tem uma boa posse de bola, né, Chicão? Conduzir essa bola, sair com ela lá de trás também, difícil, né? Difícil. E assim, o detalhe do Flamengo que não é aquela posse de bola mentirosa, é um time que é agressivo, né? Tem a posse de bola e quer o gol, né? Não fica tocando de zagueiro pra zagueiro. O Flamengo é totalmente diferente das outras equipes que tem a posse de bola, mas é uma equipe que agride o adversário. A Central Técnica me chama, vem comigo, João, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021, na Neoquímica Arena, na capital paulista. Passamos de 20, primeiro tempo de jogo, Corinthians tem 0, Flamengo tem 1, Everton Ribeiro é o nome dele, Guilherme Cerveira. Ainda pela Série B, pela 15ª rodada, o Vitória ficou no 0-0 com o Avaí. O Brasil de Pelotas perdeu em casa por 2-1 do Sampaio Correia. O Brusque venceu Confiança por 3-0 e o Botafogo venceu Vasco por 2-0. A bola rola ainda. Que beleza, dominou, olha o Mengão chegando por ali, vem pra Diego, ele domina, soltou de primeira pra ninguém, prossegue aí Guilherme, o nosso Capel tá muito adiantado, hein? Ele já tá no futuro. Gostei esse menino... da marcação ofensiva do Capel, esse hein? Esse menino é evoluído demais, tá marcando em cima, avançado. A bola rola ainda na Série B hoje para Remo e CSA e CRB e Ponte Preta às 18h15. Passamos de 21, 1 para o Flamengo, 0 para o Corinthians, 16h20. E olha como o Flamengo marca, né, Chicão? Marca lá em cima na saída de bola, né? Ah, isso aí é uma característica do Flamengo já há muito tempo, né, Otacílio? E pegou um treinador agora que gosta disso também, né? É, o Renato é muito inteligente. E aquilo que nós falamos nas outras transmissões, que, o que eu falei dos treinadores com medo de jogar e marcar em cima o Corinthians, foi isso, lembra? Eu falei que se a equipe adversária marcar em cima o Corinthians tem dificuldade para sair. Hoje tá aí o maior exemplo.
Olha o Gustavo Silva, sozinho, vem, tira a zaga, afasta lá atrás o Léo Pereira. De graça vem para Gil, Gil tá sozinho no campo de defesa para a equipe corintiana. Ele domina ali atrás do campo de retaguarda. O Flamengo marca, volta para João Victor, zagueiro central do Timão. Ele domina ali atrás, chama Fagner para jogar com ele, passa o pezinho por cima da bola, solta de primeira para Gabriel. Fez um dois com o Fagner, acabou perdendo. Lá vem Bruno Henrique, ganhou a parada, dominou pro Mengão. Recolheu, vem para Felipe Luiz, chega Gabriel, chega rasgando, tirando a bola, bate em Diego e sai. Lateral para a equipe corintiana, ali atrás do seu campo de defesa. E a galera continua chegando, participando, interagindo aí, Guilherme. A galera vem em peso aqui na transmissão, o Roger Silvestre aí falando que hoje não tem jeito, é pra mais de 5. Aí também não, né, Roger? O Roberto Serra aqui também presente na nossa transmissão. A galera em peso, ó o ataque aí, ó. Olha o Mengão, não deu em nada. Prossegue aí. Vamos chegar, galera, vamos participar do chat, vamos deixar a exclamação sorteio. Pede pra galera se inscrever aqui no canal, compartilha com a sua família, com o seu grupo de amigos, com todo mundo lá da empresa e o Flamengo de novo. Olha o Flamengo, Gabigol, dominou de primeira, linda bola, vem Diego, fez a fita, o Arrascaeta cruzou, forte demais, vem o Everton Ribeiro, ajeitou, vem Gabigol, bateu prensado, vem no cantinho, já bola volta, vem pra Gustavo Henrique, o zagueirão vem, o que é isso, rapaz? Como a gente fala do interior, Tarcílio, será zagueiro de fazenda, né? O coração vai aguentar, será? O Beto já tomou dois calmantes lá, rapaz. Nossa. E o gigante sentiu, hein? É, e tem tudo pra ser o melhor em campo hoje, o gigante, né? Tem. Já fez uma defesa, já salvou um lance ali, agora deu um corte no Gabigol ali, mas que o coração tem que estar bom pra um jogo desse, viu? Que coisa, rapaz. Pra cardíaco mesmo. Próximo compromisso do Corinthians e do Flamengo na sequência do Campeonato Brasileiro, Guilherme. Daqui a pouco, já tem aí ou não? Pelo Brasileiro, o Corinthians no dia 8, no domingo do dia 8, às 16 horas, enfrenta o Santos na Vila Belmiro, mais um clássico aí no próximo domingo, Santos e Corinthians. E o Flamengo, no meio da semana, tem um novo duelo contra o ABC da Copa do Brasil. Já fez 6-0 no primeiro jogo, provavelmente não vai fazer muitos esforços. E no Campeonato Brasileiro, recebe o Internacional no Maracanã no próximo final de semana. O Renato vai como estão, quarta-feira, né, Chicão? Provavelmente, né? Não tenho dúvida nenhuma disso. E detalhe, semana que vem, Dia dos Pais, né? E se Deus quiser, nós estaremos aqui fazendo a transmissão também. Com certeza. De Santos e Corinthians aí, Dia dos Pais, mas nós vamos trabalhar se Deus permitir. Se Deus permitir. Já um beijo no coração de todo papai brasileiro que nos acompanha. Olha que legal essa... Deixa... O Flamengo tá jogando só com 11 mesmo? Parece que tem uns 20 em campo. O torcedor é inteligentíssimo. Vai compartilhando a nossa live. Desculpa, Otacir, esse que mandou a mensagem é o Júnior, que tá lá em Orlando assistindo a gente aí. O pessoal nos Estados Unidos acompanhando. Olha que bacana. Valeu. Grande Júnior, obrigado pelo pontaço aí nos States. Do outro lado do mundo, obrigado pelo carinho com a Rádio Chicão 03. Tenta evitar a saída, vem Diego por ali, não evita, a bola sai, favorece a equipe corintiana. Nós passamos de 24. Acho que foi um desconforto no caso, mas já voltou, né, Guilherme? É, acho que é uma malandragem. Malandragem pra estrear o jogo, pra falar calma aí, porque o Flamengo tipo tava o Chicão no futebol, Gui. Calmo e não tranquilo. Não tava bem, tava sofrendo uma pressão. É, já deu uma forçada. Derrubei a rede, Otacílio. Vou derrubar a rede, mas ninguém vou dar joga. Pelo menos 5 minutos aqui pra voltar, né? Pra dar uma respirada, né? Olha o Cássio. Ele tenta sair, chama João Victor ali atrás do campo de defesa. Bom, zagueiro central da equipe corintiana. Rifa de primeira, procura alguém lá na frente. Subiu o Léo Pereira de cabeça, escorna. A bola quica lá e cá, tenta tirar, afasta como pode. Vamos caminhando pra 25, 1-0. O Flamengo vence. O belíssimo gol de Everton Ribeiro na Neoquímica Arena, na capital paulista. Falando nisso, Tarcílio, falando em futebol, rapaziada aí do chat, quem quer ver conteúdo do Chicão no futebol, manda uma mensagem aí, vídeos aí, desafios aí, duelos do Chicão no futebol, que o homem é bom, viu? A gente brinca. Mesma qualidade. Conhece, né? Sobe de cabeça, escora. Volta por ali o William Arão. Será que a cabeleira não atrapalha o homem pra correr? Olha o Gustavo Silva. Engatou uma terceira, tentou passar, não passa. Recupera a posse de bola de Arrascaeta. Chama por ali o Everton Ribeiro. Ele se movimenta, volta. Sabe o que eu tava pensando aqui, Otacílio? Bem rápido. Acho que o Flamengo poderia colocar até um jogador de linha no gol, né? É, numa altura, porque o goleiro nem trabalhou ainda, né? O Diego Alves. Você imagina se o Renato pensa isso aí? Meu Deus do céu. Igual futsal, né? Aí vai jogar com 12 mesmo, né? Eu nem sei a cor do uniforme do Diego Alves. Alô, Ari Silva, Josélia Silva também chegando, Edilson, João Nunes Gonzaga, obrigado pelo pontaço, Roberto Wagner, Bruno Souza, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. A bola volta, olha o Gabigol, ele dominou, vem no carrinho por ali, sentiu alguma coisa, não sei se vai amarelar, era o Rony que chegava, ele também acho que deu uma forçadinha ali, mas tá sentindo, parece. Mas foi erro de passe de novo. Saída, né? Foi erro de passe de novo, e o Flamengo marca bem ali, né, e o Corinthians tem essa dificuldade na saída de bola, e o Gabigol sofreu essa falta agora.
Achei que ia dar um cartãozinho ali, mas foi na bola, aparentemente. Foi por baixo, Rony. Passamos de 26. 1-0 vence o Flamengo. E parcialmente com essa derrota, o Corinthians cai alguma coisa na tabela aí, Gui, ou não? Por enquanto ainda não, como não tivemos os jogos ainda dos times que estão ali no meio da tabela. O Santos, o Fluminense, que teve o jogo adiado, o Juventude e o Internacional. Ainda o Corinthians se mantém em décimo lugar. Mas caso haja vitória do Santos, que joga com a Chapecoense, o Corinthians vai perdendo posições aí, porque está em décimo e esses times estão colados aí em questão de pontos. Felipe Luiz domina. Vem para o William Arão, de Arrascaeta, domina, se movimenta bastante, jogador inteligente no Flamengo, ele volta, posse de bola, troca passe aqui pelo Flamengo, vem para Diego pela meia esquerda, ele conduz a posse de bola, vem para o William Arão, Arão domina, volta no campo de defesa, no campo de retaguarda, vem para Léo Pereira, ele faz o giro, gira ali para Gustavo Henrique, zagueiro central da equipe do Flamengo, Jô funga no cangote dele, ele solta de primeira pro, ali para o Everton Ribeiro, na verdade para o Isla domina, já trabalha para ali para o William Arão, Arão trabalha, vem para Diego, Diego domina, fez a finta em cima do marcador, conduz a posse de bola, fez o giro, gira na esquerda, vem para De Arrascaeta, ele domina o número 14, prende a posse de bola, vai por dentro, puxa o time na frente, troca passe fechadinho, Corinthians no campo de defesa, nós passamos de 27, primeiro tempo de jogo, olha o Gabigol, soltou de primeira, Everton Ribeiro na canhota, em cima do Fábio, dominou por ali, prendeu, recolheu, soltou, vem o Isla, já trabalhou, vem Diego, prende por ali, vem pela meia, conduz a equipe do Flamengo, solta na direita, por ali, vem Everton Ribeiro, costurou, vem, Gabriel, acabou com a festa, e a bola favorece a equipe corintiana, até para dar uma respirada no campo de defesa, hein, Guilherme? Precisa, o Corinthians precisa respirar, o time tá perdido, não se encontra, não pega a bola, não cria e também não defende, tá parecendo videogame, o Flamengo domina o jogo e realmente é a questão que o Flamengo é muito superior, é, visto aí a campanha do Renato Gaúcho, que tem 21 gols em 5 jogos, então o Flamengo joga fácil demais e o Corinthians, que não tá lá essas coisas com esquema montado, acaba sofrendo, acaba tendo dificuldade e não consegue jogar futebol. E o placar é justíssimo, né, Chicão? Justo, justo. Era pra estar até 2, né? Que o Cássio salvou. Porque o goleiro do Flamengo nem na bola pegou ainda, né? É, praticamente. Só um dado aqui, Otacílio. Foram 233 passes do Flamengo e 125, quase o dobro de passe. Olha pra você ver a diferença e isso quer dizer da posse de bola, né? O Flamengo mantém a posse de bola, mas com objetivo e chegando, né? Olha o Gabigol, ele dominou, partiu por ali, soltou na direita, o Isla vem, curte uma de ponta direita, lateral, o Isla, ele vai pra cima da marcação, 44 é o número dele, prende pelo setor direito pra equipe do Mengão, vem pra Gabigol, prende, fez o pivô, volta, passa de bola, vem pra Diego, Diego domina pela meia direita pra equipe do Flamengo, o Corinthians volta, o timão se fecha, vai perdendo por 1-0, Gabigol domina, se projeta pelo setor direito, volta, passa de bola, vem pra Diego, ora na direita, ora no meio, ora na esquerda, ele prende a posse de bola pra ali, vem pra William Arão, Arão domina, prendeu pra ali pra equipe do Flamengo, vem pra Felipe Luiz, Felipe domina, passa o pezinho em cima. Ali o Gustavo Silva voltando pra marcar ele, pra acompanhar ele, até o jogo no centro do gramado, a bola volta, volta no campo de retaguarda, vem pra Gustavo Henrique, o zagueiro central, passamos de 29, primeiro tempo de jogo, pra você que tá chegando, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo, tem camisa do Timão pra você, essa linda camisa do Timão, ela pode ser sua, nas mãos do nosso ídolo Chicão, do nosso xerife, um oferecimento aí da Calunga, da década de 90, numeração nas costas, mas pra isso, Guilherme, como é que faz aí pra galera que tá chegando? Tem que se inscrever no canal, quem não é inscrito já se inscreve e também deixa o exclamação sorteio aí no chat que você vai estar concorrendo a essa linda camiseta no final da transmissão. Claro, aproveita e manda esse canal para seus amigos, para suas amigas, para sua família, grupo do futebol, grupo do trabalho, pede para a galera se inscrever, a gente está perto aí de alcançar os 7 mil inscritos no canal, então vai ser muito importante a gente conseguir bater essa meta hoje e manda aí para a galera e quem quiser também ter sua mensagem lida aqui pelo nosso xerife Chicão, manda super chat que vai ser respondida, vai ser lida com o maior prazer. Valeu, galera! Recupera a posse de bola, passamos então, torcedor, primeiro tempo de jogo, alô, Sossé Aparecido, obrigado pelo carinho, estamos juntos e misturados, a galera Ivan Rodrigues, a galera que tá chegando na Neoquímica Arena, na capital paulista, a central técnica me chama, vem comigo, Capel, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021, 14ª rodada, passamos de 30, primeiro tempo de jogo, Corinthians 0, Flamengo tem 1, Everton Ribeiro é o nome dele, Guilherme Cerveira. Rodada na qual começou ontem, tivemos São Paulo e Palmeiras no 0-0, Internacional e Cuiabá também 0-0 e o Bragantino vencendo o Grêmio em casa por 1-0. Rádio Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. Troca passe agora que os caras rodam a bola. É uma coisa inacreditável, né, Chicão? E o Corinthians não consegue roubar, né? Parece que a marcação tá lenta, né? Não tá agressiva. Mérito também do Flamengo, que movimenta muito, né? Isso eu falei no começo da transmissão, no pré-jogo, né, Otacílio? Que o Rascaeta por dentro, por exemplo, ele não fica fixo na esquerda. Tanto o Everton também vem por dentro. O gol do Everton mesmo foi por dentro. Olha o Everton, soltou de primeira. Vem, deu a Rascaeta. Vem, Gabigol voltou. Vem pra Arão. Arão domina. O Corinthians praticamente
todo fechado, todo encurralado no campo de defesa. Diego domina pela meia direita. Olha o Flamengo chegando, o Corinthians está todo fechado. É o primeiro tempo de jogo na Neoquímica Arena. Nós passamos de 31, nós vamos chegando a quase 32. Para Sonoquality, um colchão tecnológico e terapêutico que vai te ajudar a ter uma vida mais saudável, previne doenças e ainda faz uma massagem no seu corpo. É isso mesmo. Alô, Ricardo, alô, Edu, da Sonoquality, o melhor colchão do Brasil. Nós passamos, torcedor, de 31, nós vamos chegando a quase 32. Vem com a gente, dá um like na transmissão, espalhe o nosso som, ajude a Rádio Chicão 03 a nós chegarmos aí a 7 mil no canal. E é claro, a gente conta com o carinho, com a audiência de todos vocês. Sobe de cabeça, vem para ali, Gustavo Silva, acabou perdendo, vem Léo, Léo volta, posse de bola. Agora sim, o Diego Alves apareceu lá em todo de amarelo, hein, meu caro Guilherme? Tá de amarelo o Diego Alves, recebeu a bola ali recuada, jogou com o pé, nem a mão ele utilizou ainda nesse jogo. E será que uma marcação em cima do Diego, homem a homem, não melhoraria isso, Cão? O que você acha? Eu não gosto muito dessa marcação individual, Tassilo, porque um jogador inteligente abre espaço pro outro, né? Olha o Bruno Henrique, soltou de primeira, de Arrascaeta, vem Fábio Santos, Cantinho põe no peito, amacia ela, tenta se organizar, a equipe corintiana tenta sair. Olha o menino Adson, volta muito para marcar também, para acompanhar o Islan ali atrás, recupera o Fábio, tentou sair, Fábio Santos foi atropelado, queria uma falta, agora sim o árbitro pegou e favorece a equipe corintiana, reclama. Só completando, Tassilo, eu não gosto, porque eu vou dar um exemplo, o Gabigol tá ali entre os dois zagueiros, e um dos dois zagueiros sai na caça dele, ele vai abrir um espaço para o meio entrar ali, infiltrar ali e acabar fazendo gol. Então tem que ser mais posicional, mas assim, cada jogador do Flamengo que cair no posicionamento do atleta do Corinthians tem que ser agressiva a marcação, né? Não pode dar espaço. Para conosco, Laticínios Pirâmides, uma grande variedade de produtos, uma delícia. Recupera a posse de bola, vem para Jojo, domina, ele chama por ali, de primeira por ali, tentava o Adson, agora curtindo de ponta pela direita. Nós passamos de 33, é o primeiro tempo de jogo, o Timão vai perdendo por um tento a zero. Domina a posse de bola, vem o Adson por ali, ganhou, arremesso lateral, é mais um para a equipe corintiana. É o primeiro tempo, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. Domina a posse de bola, vem pela cantinha, ele domina na cabeça de área, prende a posse de bola para a equipe corintiana, solta de primeira, vem para Rony, Rony dominou, recolheu, soltou, não tá mais com ele, vem pra Wagner, o Corinthians troca passe, sai um pouquinho mais, tenta furar a marcação por ali da equipe do Mengão, tenta chegar, o Corinthians vai perdendo na sua casa, na Neoquímica Arena, na capital paulista, por um tento a zero. É a 14ª rodada do Campeonato Brasileiro, rodada aberta ontem, recupera a posse de bola, solta de primeira, vem pra por ali o Watson, chamou Wagner, antecipou, vem Bruno Henrique, voltou, ganhou a parada, pôs no peito, ele prende a posse de bola, solta de primeira, bola não tá mais com ele, vem pra Diego, Diego domina, todas passam pelo pezinho do Diego, Everton Ribeiro de primeira pra Gabigol, ele dominou, olha o Isla, ele curte uma de ponta, Fábio Santos chegou por ali em cima dele, vem cruzamento, um pombom na grande área, cruzou, Bruno subiu, o goleirão Cássio saiu, é dele. E o Bruno Henrique por cima também é muito bom, hein, Guilherme? Muito bom nas jogadas aéreas, ele é muito alto, se projeta muito bem pra cabecear. Agora na disputa com o Fagner, ele levou a melhor, mas a cabeçada saiu um pouco fraca, o Cássio fez a defesa com facilidade, mas o Flamengo explora muito os ataques ali, principalmente pelo lado direito, com o auxílio do Isla, como o Chicão já tinha mencionado, ele joga praticamente de ponta, sempre tem um espaço ali pra ele atacar e fazer o cruzamento. Lembrando aqui que o Flamengo não perde para o Corinthians há 7 partidas, desde setembro de 2018, então realmente tá difícil a situação. Olha o Gustavo Silva, inverteu agora, vem cruzamento, cruzou, bola passou, Adson dominou, pôs no peito, ajeitou, pra trás, por ali, pra Rony, tentou bater, Adson domina, prende a posse de bola pra equipe corintiana, Fagner pediu passagem pela direita, capricha Fagner, curte uma de ponta, soltou de primeira pra Rony, foi em cima do Arão, foi pra linha de fundo, tem um cruzamento, a bola bate, sai, inverteu agora, né, acho que é o Adson na direita e o Mosquito na esquerda. Exatamente, é aquela mudança de lado, né, pro Mosquito ir lá pro lado do Isla, tentar jogar em cima dele. Sabe quem fazia muito isso? Se o Adenor bate. Invertia. Ah, mas você tem que ver quem eram os jogadores que ele invertia. De um lado o Emerson Sheik e do outro o Jorge Henrique. Que era rápido. Então não dá nem pra comparar, né? Que hoje não se compara, mas o Adson tá pela direita agora. Olha o Mosquito, vem cruzamento, a bola passou por ali. Fechava o Gabriel, a bola saiu. Não valia mais nada, é isso, Guilherme? Na verdade o escanteio foi cobrado, o Gabriel conseguiu fazer a finalização, mas foi pra fora, ele pediu um toque ali do jogador do Flamengo, mas não foi tiro de meta assinalado pelo Voaden, e o Diego Alves vai repor a bola agora em campo. Para Dani Collor, Corantes, atua há mais de 35 anos no mercado de corante e pigmentos, conhece os nossos produtos, compre sem sair de casa. Dani Collor com 2 N e 1 Y, tudo junto aí, danicollor.com.br. Para você que está chegando, daqui a pouquinho tem um intervalo dinâmico, intervalo interativo, o nosso ídolo Chicão interagindo com a galera, fazendo uma projeção, analisando o que viu e também, é claro, já projetando a etapa complementar de jogo. E Cantinho domina para a equipe corintiana, ele volta ali atrás, vem para Cássio, a canhota é boa, tenta sair, liga, procura alguém lá na frente, briga pela
posse de bola lá em cima, Gustavo Henrique escora, Cantillo pega o rebote, tentou enfiar no comando, vem o Isla de cabeça, escora, volta, posse de bola pro goleirão Diego Alves, no campo de retaguarda, no campo de defesa, vai mandando a sua mensagem, vai participando, alô Giovanni Silva, Edilson tá conosco, Wellington Miqueleto vai mandando a sua mensagem, participando, obrigado torcedor pelo carinho da sua audiência, futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui. Você gosta de futebol? Então você gosta da Chicão 03. Rádio Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. Prende a posse de bola, a equipe do Flamengo domina por ali, vem Diego, se movimenta bastante. Ele passa o pezinho por cima da bola, solta ele primeiro, Bruno Henrique por ali, voltou, deu certo pra ele ainda. Ele domina pra equipe do Mengão. Nós passamos de 36, nós vamos caminhando pra quase 37. Primeiro tempo de jogo, Neoquímica Arena na capital paulista. O mês é agosto, o dia é o primeiro domingo do mês de agosto. É a 14ª rodada do Campeonato Brasileiro. Domina a posse de bola para Gustavo Henrique. O zagueiro se projeta, ele prende a posse de bola ali atrás do campo de defesa. Ultrapassa a fronteira inimiga, solta de primeira para Everton Ribeiro. Dominou, recolheu, soltou a bola, não tá mais com ele. Vem para Diego. Diego vem para Felipe Luiz. Domina, solta de primeira para Bruno Henrique. Fez o pivô, dominou, recolheu, voltou. O Corinthians volta, o timão se fecha. Vem Gabigol, ele volta para buscar também. Faz o pivô, faz o giro, gira pro Isla. Isla domina, já trabalha por ali. Vem para William Arão, João em cima dele. O Jô, coitado, rapaz. Não pegou rumo, hein, Chicão? Voltando toda hora. É, vai lá, Tassilo. Depois desse ataque, olha o Isla. Gabigol invadiu, dominou. Dois em cima dele, prendeu a canhota, é boa. Fez o giro, Bruno Henrique dominou de direita. Bate no travessão e volta. Quase o Mengão ampliando o placar e o marcador ali, Guilherme. Quase, mais uma vez ataque fulminante do Flamengo. O Gabigol fez uma linda jogada, levou três jogadores do Corinthians ali da defesa, encontrou um lindo passe na área pro Bruno Henrique, que matou no peito e sem deixar ela cair, deu uma sapatada no travessão. O Cássio já estava vendido, mas a trave salvou o que seria o segundo gol do Flamengo. Que coisa, hein, Chicão? Exatamente, e essa bola não pode tomar, né? Entre o João e o Fagner ali, o Fagner estava marcando por fora, né, Otacílio? Não pode, né? O Bruno teve espaço ali para finalizar, deu tempo de dominar no peito, girar e finalizar, né? Então não pode, isso daí é uma marcação errada que aconteceu agora, né? Nesse lance aí, tem que tomar cuidado. Prende a posse de bola, olha o Flamengo de Arrascaeta, dominou, recolheu, vem Gil, antecipa o pezinho por ali, volta por ali, matou a jogada, achei que era uma falta, hein, em cima do Gabriel, mandou seguir, Gabigol pra Felipe Luiz, foi pra linha de fundo, tentou um cruzamento, bate em Gil, bola charra aí. Quando a gente fala da movimentação dos jogadores do Flamengo, olha onde o Felipe Luiz estava fazendo o cruzamento. E ponta direita, o lateral esquerdo, né? É isso daí que a gente fala da questão de movimentação dos atletas do Flamengo, né? E o Mengão tem um escanteio, é isso, Guilherme? Tem mais um escanteio agora na tentativa do Felipe Luiz, como o Chicão destacou. E mais uma vez Everton Ribeiro na bola junto com a Arrascaeta. Vamos ver quem bate aí. O William Arão já vem pra área. Escanteio pela direita, bola ali. Lá vem o levantamento do Diego. Cruzou. Gustavo subiu de cabeça. Olha o gol! Aparece, testa forte, testa firme, ampliando o placar e o marcador, 2 para a equipe do Flamengo, 0 para a equipe do Corinthians. Gustavo Henrique no cruzamento que veio da direita, lá em cima, subiu sozinho, ele, o Fagner, testou, fuzilando o barbante do gigante Cássio, ampliando o placar e o marcador. Agora, Guilherme, 2 para o Flamengo, 0 para a equipe corintiana. Gustavo Henrique é o nome da emoção, Guilherme. Gustavo Henrique é o nome dele, tem quase o dobro da altura do Fagner, subiu ali na disputa, depois do escanteio batido pela Arrascaeta, claro, na altura já levou vantagem, o Fagner estava de costas, não conseguiu cabecear, sozinho ele cabeceou para o chão, o Cássio já estava vendido, e o Flamengo, como já diria, já mandava o Figueirense, faz o segundo gol aí na arena e joga mais dificuldade em cima do Corinthians para se defender. Que coisa, hein, Chicão? Sozinho, rapaz. Sabe o que me chama a atenção, Otacílio? Porque eu tenho certeza que esse escanteio, bola parada, o Corinthians trabalha muito bem. E não dá pra aceitar tomar gol de bola parada. É questão de posicionamento ali. Minha opinião, eu vi que o Gil não acompanhou também. O Gil só olhou a bola, achando que a bola tivesse saído, né? E aí o Gustavo Henrique, maior que o Fagner, atropelou. Atropelou no futebol, como a gente fala. O Fagner não teve como subir. E realmente foi um belo gol. Mérito também do Gustavo, que conseguiu escapar. Mas achei que o Gil ali ficou parado e deveria ter acompanhado a jogada, né? E o Gustavo Henrique foi muito bem no cabeceio. E o Rony tomou amarelinha agora, né, Guilherme? Amarelinha ali por falta em Arrascaeta. O Rony excedeu ali a força, deu um carrinho um pouco desproporcional para a jogada e sofreu e levou o cartão amarelo, muito bem marcado.
Rony amarelado aí aos 41 do primeiro tempo. Outro detalhe que a gente vai até discutir depois no intervalo, Tacílio, o que que é? É a questão física dos jogadores do Corinthians. Eles só estão correndo atrás. Isso daí cansa muito, mas muito mesmo, porque você não tem a bola. E o segundo tempo pode pesar, né? Então o Corinthians precisa ficar com a bola um pouco, porque senão o segundo tempo pode ser pior que o primeiro tempo ainda. A Central me chama, vem comigo, João, vamos juntos pro último giro do primeiro tempo, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021 na Neoquímica Arena, na capital paulista. Passamos em 41, primeiro tempo de jogo. Corinthians 0, Flamengo bonito tem 2, Guilherme Cerveira. Bola rola nesse exato momento para Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. Esse jogo está 0-0 e mais tarde teremos Bahia e Sport, Chapecoense e Santos, Ceará e Fortaleza, Atlético Goianiense e América Mineiro complementa essa rodada hoje no domingo. Para sua mais nova opção no futebol, Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Nós vamos caminhando para 42. Vem Everton Ribeiro, volta a posse de bola. E o Flamengo com essa vitória parcial, acho que vai melhorando na tabela também, né, Guilherme? Dá um salto de uma posição. Começou em sexto, agora para quinto lugar. Mais uma vez o Flamengo no ataque, o Tacílio. Olha o Mengão chegando, vem Gil. Por ali ganhou a parada, reclamou o atleta no Adé Arrascaeta. Bola vem para Fábio Santos, para a equipe corintiana. Ele volta para Gustavo Silva, popular Mosquito. Volta para buscar, conduz a posse de bola. Puxa o Corinthians na frente. Olha o Gustavo Silva, olha ali o Mosquito. Ele disparou contra dois, três marcadores, enfiou pra Jô, boa bola, caiu até bom, ele bateu um de qualquer jeito, ganha o arremesso lateral da equipe corintiana pela ponta esquerda. Pois não, Guilherme? Você vê a diferença, né? Até o Chicão também vai dar uma olhada. O Corinthians, quando ataca, carrega a bola com um jogador só e não cria. Você viu o Gustavo Mosquito saiu correndo da defesa até o ataque pra encontrar o toque pro Jô dentro da área, fazer a finalização que foi desviada. E o Flamengo, por outro lado, cadencia o jogo, escolhe os melhores passes, os melhores momentos, os melhores espaços pra atacar. Totalmente diferente a proposta dos times aí no primeiro tempo. O Flamengo muito superior, né, Otacílio? Muito superior. Nem se compara, né, Chico? Com todo respeito, né? O Diego Alves, por exemplo, não pegou uma bola com a luva, né? Só tá jogando com os pés. Até fiz a brincadeira ali de colocar um jogador de linha no gol. Por quê? Porque tá jogando mais com o pé do que com a mão. É verdade. Lá vem por ali o Bruno Henrique. Ele acabou perdendo. Vem João Victor por ali, ganhou. Volta Bruno Henrique, ganha. Se organiza a equipe do Flamengo, tenta sair. Tome contra-ataque novamente pela ponta esquerda. Olha o Mengão chegando. Lá vem Gabigol. Ele vem pra puxar o contra-ataque. Nós passamos de 43. Vem por ali Gabigol pela ponta esquerda. O Corinthians volta, se fecha. Vem cruzamento, levantou. Chuveirou de cabeça. Olha o gol! Gol do Flamengo! Cabeça mais um, passamos de 44, 1, 2, 3, o terceiro gol do Flamengo na Neoquímica Arena, na capital paulista. Cruzamento veio na esquerda, Gabigol levantou, chuveirou na costa do Fábio Santos, subiu por ali, Bruno testou no fundo da meta do goleiro Cássio, fazendo o terceiro, no finalzinho do primeiro tempo, o Flamengo amplia o placar e o marcador. O detalhe do gol, Guilherme Cerveira. Já virou passeio em Itaquera, Tacílio, já virou passeio, é o terceiro do Flamengo, Bruno Henrique é o nome da fera. Um lindo lançamento, cruzamento do Gabigol, que encontrou ali no segundo pau, Bruno Henrique sozinho. O Fábio Santos, acho que tava, sei lá, mandando mensagem, vendo WhatsApp, Instagram, não tava marcando ninguém. E também o Fagner, que deixou o Gabigol carregar a bola, ele foi tentar fazer a cobertura do lateral que avançava, acabou deixando um buraco, exatamente o espaço onde o Gabigol encontrou o cruzamento, que foi decisivo, foi mortal. Agora o Flamengo tem 3. Cadê aquele vídeo? Acaba! Rapaz, será que não tem aquele videozinho no WhatsApp que a galera brinca aí? O São Paulo tomou 5, hein? Acaba! Pelo amor de Deus! Tarcílio, brincadeiras à parte, o sistema defensivo do Corinthians também tá um pouquinho bagunçado, né? Tá, muito. Porque assim, o Fagner, ele ficou segurando o tempo todo pro Mosquito acompanhar o Felipe Luiz, demorou pra chegar, aí o Fagner acompanha o Felipe, abre o espaço pro cruzamento do Gabigol, méritos também do Gabigol do passe, que a gente tem que reconhecer, claro. E o Fábio Santos marcando a bola, e o Bruno Henrique, como eu falei, muito bem de cabeça, finalizou muito bem, sem chance pro Gigante. O Gigante hoje, pra mim, ele vai ser o melhor em campo, porque ele vai salvar de tomar mais, viu? É o que mais vai aparecer, tá? Exatamente. É o homem do bombardeio. 12 finalizações. Passamos de 40, não há tempo pra mais nada. Ainda bem. Leandro Voaden aciona
para o centro do gramado na Neoquímica Arena, na capital paulista. Final do primeiro tempo para você que está chegando agora na live. 3 para o Flamengo, é isso mesmo, 0 para o Corinthians. Vem aí na Rádio Chicão 03, o intervalo interativo. Vem aí o intervalo dinâmico na Rádio Chicão 03. Voltamos daqui a pouco. É, rapaziada, trágico o que vem acontecendo aqui em Itaquera. Primeiro tempo, final do primeiro tempo, o Mengão tem 3 gols, 3-0. Everton Ribeiro, Gustavo Henrique e Bruno Henrique marcaram aí pro Flamengo. Realmente o Corinthians não viu a bola. Foram 12 finalizações do Flamengo contra 2 do Corinthians, 64% de posse de bola pro Mengão, 36% pro Corinthians, que joga em casa, mesmo aí em Itaquera, não mostrou porque veio. O Flamengo realmente muito superior. Como já diz, né, o histórico aí do Renato Gaúcho sendo mortal aí contra os adversários, não seria difícil contra o debilitado Corinthians, né, Chico? Não sei o que tá acontecendo. Eu falei 3-1 Flamengo, sendo otimista, né? Pra acabar no segundo tempo, falando, né? Falando ali, segundo tempo, mas tem mais 45, 48 aí pra acabar, né? Deixa eu... Coloca o campinho, por favor, aí, João, rapidinho. Só pra mostrar aqui uma questão que eu falei no pré-jogo, que é justamente isso aqui. Vocês vão acompanhar aí, ó. Eu dei o play aqui, galera, só para vocês entenderem qual que é o sistema de jogo do Flamengo. Vocês estão percebendo aí que o Everton vai por dentro, os dois zagueiros abrem. Isso aí todo mundo sabe, mas o Corinthians não tá conseguindo marcar. Infelizmente, a marcação não tá sendo agressiva, tá dando espaço. Acho que hoje precisava um pouco mais do Mosquito na questão de marcação. Ele não acompanhou nesse terceiro gol. Sim. Eu fico pé da vida no gol de escanteio. Isso daí eu não aceito. Inadmissível. Não, porque é trabalhado, é treinado. Durante a semana se enche de bola parada, né? Se enche de bola parada. Mas eu vou colocar aqui também, galera, um pouquinho do campo, do mapa de calor, desculpa. Só para vocês verem, o Jô não pisou na área uma vez. Eu não tô dizendo que isso é culpa dele, é mérito também do Flamengo. O Jô hoje vai ser o menos culpado dessa derrota, porque ele não tem culpa se a bola não chega nele. Com certeza. Chegou uma agora que ele chutou, o zagueiro travou, né? Mas dá uma olhada, galera, no mapa dele, onde ele tá, o posicionamento dele. Ele não tem culpa nenhuma, inclusive ele tá tentando ajudar na marcação, que não é o forte do Jô. Não é o forte dele. Eu vou pegar aqui o do Fagner, que o Otacílio falou muito. Quantas vezes... Olha o mapa do Fagner, galera, pra vocês entenderem. O Fagner não chegou uma vez. Nem passou. Não chegou. Eu falei que era bom não passar, porque senão ia tomar a bola nas costas e tomar o gol. Tanto que o terceiro gol foi aonde? Foi em cima dele. E sim, agora, dá uma olhada também no do Fábio. Uma vez ele chegou, que foi no começo do jogo, com o Adson. Então, é difícil. E o meio de campo, galera, eu vou pegar um jogador aqui, que tá correndo... Olha o mapa do Gabriel, vocês vão perceber que tá em todo lugar. Mas isso que a gente fala na gíria do futebol é correr errado. Tá correndo para todo lado, estão tentando ajudar, mas não consegue. Tanto ele quanto o Rony. O Rony, eu vou colocar o dele aí, é a mesma coisa, dá uma olhada. E não tem uma chegada na área. Tem esse mapa aqui e tem ali o que ele pisou uma vez dentro da área, mas não tá conseguindo chegar. Não adianta, se não tiver com a posse de bola, não vai chegar. O Adson, por exemplo, fez uma jogada com o Fábio Santos aquela hora, agora inverteu de lado e chegou na área uma vez, que foi pelo lado direito quando inverteu. Sim. Então assim, tá tão bagunçado a questão tática que o Corinthians vem sofrendo. Dá uma olhada do Everton Ribeiro, eu coloquei, fiz questão de colocar o dele aí, galera, dá uma olhada, a seta em cima, que é ele atacando. Ele praticamente não voltou porque não precisou. Não mesmo. Não, porque o Flamengo fica com a bola, não tem necessidade de ele voltar. É do meio pra frente ali o mapa dele. Dá uma olhada, tanto dele quanto do Bruno Henrique. Olha só o Bruno Henrique, que tinha que acompanhar o Fagner no ataque. Não precisou. O Fagner tá só ali, eles estão colados. Não precisa. Né? Essa é a diferença aí do mapa, pra vocês perceberem. O Arrascaeta, olha como ele movimenta. Quando eu falei lá no começo que tinha que tomar cuidado com ele, do mapa. Olha como ele movimenta. Ele não fica só num local dentro do meio campo. Ele movimenta o tempo todo. O próprio Gabigol também, galera, ele sai bastante. Olha aí. Ele sai e acaba fazendo jogada. E o Flamengo tem jogadores que entram na área. Por exemplo, o gol agora, o terceiro gol. Foi do Bruno Henrique, mas quem fez a jogada pelo lado? Gabigol. Essa que é o centroavante, estava jogando Exatamente. Essa é a diferença. No Corinthians tem o meio que robotizado ali. João, obrigado pelo mapa aí. Fica robotizado ali, os jogadores cada um na sua função, e acabam que o Jô, a bola não chega.
e ele tenta ajudar saindo. Então ele não tem culpa, não, não tem, tem jeito. Não, não vai chegar. Infelizmente. E se não tomar cuidado, vai tomar mais, porque a parte física vai pesar agora, porque correu o tempo todo atrás do adversário. É, quem jogou futebol, até quem brinca em pelada aí, sabe que se você ficar correndo atrás do adversário, infelizmente você não vai ter parte física que aguente. Não tem, não tem. Isso aí você pode ter certeza que vai... Não tem controle, né? Daqui a pouco começa, começa um sentir, o outro sentir. Exatamente, assim. E méritos do Flamengo também, por ter uma excelente equipe, por ter jogadores com qualidade que roubam a bola ali na frente. Os dois gols do Flamengo, o primeiro e o terceiro, méritos do Flamengo, qualidade. O segundo eu vejo como um erro de posicionamento. De escanteio, que, né? Que não dá pra aceitar, tomar gol de bola parada. Infelizmente aconteceu, mas foi um erro do sistema defensivo ali, que a minha opinião é que o Gil não acompanhou. O Gil ficou olhando a bola e não acompanhou. E o Gustavo entrou no buraco ali no meio. É isso que a gente fala da marcação individual. Ali ele tinha que estar marcando o lugar, mas ele viu que a bola estava passando e poderia ter acompanhado. Infelizmente houve o erro. Agora é voltar para não tomar mais. Fechar a casinha. Não, né? Tem como. Não tem como. Não queira sair tentando achar que vai fazer um, dois, três, empatar não, o jogo, senão vai tomar mais. Esse é o detalhe. E eu vou prestar atenção se a equipe do Flamengo vai tirar o pé. Vamos ver, a gente vai ver. Eu vou prestar atenção nisso, porque pode acontecer isso, quando tá 3, 4, 5, a equipe adversária tirar o pé pra não ficar tão vergonhoso, né? Porque, na minha opinião, já tá. Ah, sim. Já tá. Só deu o Flamengo. Só deu, 82% de posse de bola. Não, tá muito. Tá 65% no meio tempo, mas nos 15 primeiros minutos ficou 80%. E 12 finalizações. Do Flamengo e duas do Corinthians. As duas do Corinthians, assim, foi o chute travado. Travado, né? Que não foi pro gol, não foi escanteio. O Diego Alves não sujou a luva. Não, ele só usou o pé. No primeiro tempo inteiro, o Diego Alves só usou o pé. Galera. Olha que legal. Assim, nós falamos aí já um tempo atrás das quatro vitórias que o Corinthians tem na competição, que é contra os quatro times lá embaixo: América, Chapecoense, Sport e Cuiabá. Agora vai começar a enfrentar os times ali de cima. Só empatou com o Palmeiras, empatou com o São Paulo. Isso. Eu não vou lembrar os outros jogos ali que teve um empate. Bahia. Bahia que tá lá em cima Lula, também São junto. São Paulo, Inter. Assim, não tem. Não, a gente não vê melhora no futebol, né? No desempenho. Mas vamos ver o que o Silvinho vai fazer aí, né? Agora. E me assusta também, né? O Silvinho mexer agora no intervalo, né? Nunca fez isso, né? Costumando fazer. Exatamente. O que me preocupa muito, Chico, até você vinha destacando o sistema defensivo do Corinthians era algo que já tinha sido ali corrigido, né? A gente tava bem feliz, mas nos últimos dois jogos, contra o Cuiabá, tomou um gol de cabeça naquele lance meio bizarro ali do Fábio Santos, o atacante do Cuiabá e o Cássio. E hoje já tomou dois. Uma que você falou que foi escanteio, que é um erro inadmissível, e também tomou esse do Bruno Henrique. Então são três gols sofridos de cabeça em dois jogos, por enquanto. Realmente já é algo que já começa também a preocupar, acho que o torcedor também já fica preocupado como que esse sistema defensivo do nada deu uma apagada, um blackout aí na zaga. Ok, pode ter certeza que isso é trabalhado, é questão de posicionamento ali, é questão de concentração no jogo. Um jogo como o Flamengo, contra essa equipe do Flamengo, você não pode descuidar em momento algum. Sim. Nós demos o exemplo aqui maior que foi contra o São Paulo, que o São Paulo bobeou ali 10, 15 minutos, a hora que viu, tomou 3, 4, então, e eu falei aqui, se o Corinthians bobear, vai tomar também. Logo em seguida, tomou os dois. Sim. Voltar logo pro segundo tempo, mas voltar pra não tomar mais. Não tomar mais. Não queira sair pra tentar empatar, pra tentar fazer o primeiro. Infelizmente, a gente tá falando isso hoje, porque é o desempenho do Corinthians, a gente não vai ficar aqui iludindo o torcedor, não, que vai empatar, que vai fazer 3-1, 3-2. Não, não é justo, não. Né? Não, a gente vai falar a verdade aqui, e se não tomar cuidado, toma mais. Aí, tá falado aí, nosso xerife, falando as verdades duras e cruéis aí do primeiro tempo. Realmente o Corinthians não jogou bola, não mostrou porque veio, e o Flamengo avassalador, bonde do Mengão sem freio, tá fazendo o que tá fazendo com as outras vítimas aí, já fez contra o São Paulo, fez contra o ABC, fez contra o Defensa e Justiça também na Libertadores. O Mengão é muito forte, é o time a ser batido, mas claro, o Corinthians pela sua posição, pela sua história, deveria ter entrado no jogo, não dessa forma, dando muito vacilo, muita bobeira, porque realmente é difícil. Ô, Tacílio, eu vou ser sincero, ó, eu vou até tirar o fone aqui, eu tô de Corinthians, né, como eu falei, mas já tomamos 3 gols e agora eu vou vir aqui. Vai trocar o manto, né? Vou pro original então, pra ver se dá sorte. Então quando você troca, aí eu quero dar uma passada aqui no chat e dizer pra galera... Me ajuda só aqui, Guilherme, essa linda camisa do Corinthians aqui, ó, tem muito corintiano acompanhando a gente, ela pode ser sua no final do jogo, ó. É da Calunga, da década de 90, olha só, número, com o símbolo na frente,
com o patrocinador da Calunga, numeração nas costas. Pode deixar você. A numeração nas costas aí também, da Calunga, do timão da década de 90. Pra você que de repente não é corintiano, mas você pode presentear algum corintiano ali na sua casa, na sua família. Ajuda a gente, galera. Tá faltando muito pouco pra nós chegarmos a 7 mil inscritos no canal. Então dá um like na transmissão, espalhe pra galera aí, pros seus amigos, pros seus vizinhos, pros familiares, pros grupos aí de torcidas organizadas, pra que vocês possam ajudar a Rádio Chicão aí a nós batermos essa meta. Quem sabe ainda hoje, ajuda a gente aí. Obrigado pelo carinho de todos vocês. Eu quero agradecer a Cachaça Cabaré. É, tem a Prata, que é excelente para drink e caipirinha. O Capel falou do jeito que tá, ele vai mandar uma cabaré pra dentro do peito, hein, se a coisa não melhorar. A Impactos, que é a maior fabricante de piso elevado na América Latina, pra você que tá reformando ou construindo. E a Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Vale a pena você fazer uma fezinha, então. Você que gosta de fazer uma fé no final de semana. Quero agradecer também a Dani Collor, agradecendo o pessoal da Dani Collor. É, a Dani Collor também, tudo aí pra galera que tá chegando agora neste momento. Atua há mais de 35 anos no mercado de corantes e também pigmentos. Conheça os produtos, compre sem sair de casa. Dani Collor com 2 N e um Y, tudo junto aí, .com.br. Obrigado pelo carinho, agradecendo também laticíniospirâmide.com.br. E a você que tem a sua empresa, lembrando que a galera pode mandar aí um chat também, perguntas pro nosso ídolo Chicão durante o jogo, durante a partida também, né, meu caro Guilherme? A qualquer momento, Otacílio, é só mandar um superchat aí pra gente, a gente vai ter o maior prazer em receber. Qualquer valor aí, mesmo que simbólico, já é de grande e bastante importância pra gente. Manda uma pergunta, manda um comentário, manda uma interação aí que o Chicão vai ler, vai responder. E se você quer também mostrar a sua marca aqui na nossa transmissão ao vivo, manda um superchat de R$50, manda o seu arroba aí da sua loja, da sua marca, do que seja, que também nós leremos para R$50. Abaixo disso, infelizmente, nossa produção não libera a leitura. Então, ó, manda superchat aí pra gente pra dar uma animada, beleza? A fiel torcida aí do Timão, de Sertânia, no Pernambuco, tá falando que o time é uma vergonha. Obrigado, rapaziada, pelo carinho da audiência. O Enéas Oliveira tá aqui conosco. Fabrício dos Reis, Patrício, obrigado pelo carinho. Wellington Miqueleto vai mandando a sua mensagem. A Josélia Silva Guiar também tá conosco. Fábio Souza vai mandando a sua mensagem, vai participando. Como Claudinei José Trento, lá do Mato Grosso. Giovanni Silva, mande pra nós. Dineia Tomazetti também. Ô Tassir, deixa eu mandar um abraço aqui pro Dr. Márcio, né, cardiologista, que eu fui lá essa semana, eu tô vendo que eu vou ter que voltar segunda-feira nele lá. Aproveitar e mandar um abraço pro Dr. Márcio aí, que me atendeu muito bem essa semana. Galera, eu tô bem, graças a Deus, mas depois desse jogo eu vou voltar nele lá. É, depois tem que voltar, porque não vai ter jeito. Mas olha só, a gente tá revendo agora os gols aqui. Acho que fazia um bom tempo que o Gigante não tomava 2 gols de cabeça em 45 minutos, né, Chicão? É, não lembro. Eu não lembro disso daí, ô Tacílio, mas é... O que está acontecendo a gente já estava prevendo também, né, Otacílio? A questão de posse de bola, a questão de técnica, de agressividade dos jogadores do Corinthians marcarem recuado. Isso que estava me preocupando, porque o Flamengo é muito agressivo, não é aquela posse de bola mentirosa que outras equipes têm. E para o torcedor flamenguista que acompanha a gente também no Norte e no Nordeste, já pode dizer que o campeão está pintando aí ou não? Porque os caras deram uma melhorada boa nos últimos jogos, né? Não sei campeão, mas favorito. Favorito porque é uma equipe que está jogando muito bem. E Otacílio, o detalhe também de um atleta é aquela questão da confiança, né? Você viu o Everton Ribeiro? Eu mostrei aqui no mapa que ele sai da ponta, vem pro meio e ele faz o primeiro gol. É a questão de confiança, de arriscar. Ele sai com a bola, vem pro meio e acaba finalizando e fazendo gol. Agora o detalhe também é a questão do Corinthians de não chutar uma bola no gol, né? Nada, rapaz. A gente até brincou, podia ser um de nós goleiro, né? Porque o goleiro do Flamengo praticamente é um espectador, né? É isso que preocupa. Tem o Renato Augusto e o Juliano também pra estrear? Tem. Só que assim, galera, tem que entender que os caras não jogam futebol 8 meses. E a cobrança não pode cair em cima dos dois, né, Otacílio? Falar assim que eles vão salvar aí o time, que vai melhorar a qualidade técnica, eu não tenho dúvida nenhuma. Mas agora a questão é se vão entrar no ritmo, né? Porque é aquilo que eu falei, Otacílio. É tomar cuidado com o Flamengo, porque o Flamengo faz um, faz dois, faz três e não tá satisfeito. É verdade. O Flamengo quer fazer 4, 5, 6. É um time que joga muito pra frente, muito ofensivo, né? Exatamente. Por isso que eu brinquei aqui, Otacílio. Acaba. Aí acabei de olhar meu WhatsApp, já tem um monte. Um monte, porque tá vendo que o torcedor tá vendo que isso pode acontecer realmente.
Olha só a posse de bola, 69 contra 31, 12 contra 2 as finalizações. Mas não é uma posse de bola mentirosa. É verdadeiro, real, né? Eu mostrei o mapa de calor aqui, Otacílio. O Fábio Santos passou só aquela primeira vez no começo do jogo e mostrei o do Everton Ribeiro que joga no lado do Fábio. O Everton não deu um passo para trás. O Everton sempre jogou em cima. E o coitado do Mosquito tem que voltar para marcar, como é que faz, tanto né? Ele quanto o Adson. É. O Adson pisou uma vez na área. Uma vez só na área. É, eu vou dar a minha opinião. Você acha que vai entrar algum volante ou não? Vamos ver. Parece que sim, hein? Olha o nome da camisa. Se tiver, se tiver uns 5 volantes lá e puder mudar 5, vai entrar 5. Meu Deus do céu. Vocês sabem disso. E não assim. O Silvinho também já percebeu que pode tomar uma goleada. Com certeza. Ele já percebeu ali. Olha lá a camisa lá. A camisa. Pois é, hein? Homenagem, né? Não sei. Talvez, né? Acho que é o nome dos pais. Eles estão nomeando os pais. E o pai do... Mas é só pra lembrar, né? Que coisa boa, hein? O pai do Xavier é o Chicão. Aí, ó. O Chicão, pai do Xavier. Xavier entrou agora. Vai que vai, Xavier. Quem saiu, Gui? Daqui a pouquinho confirma pra nós. O Corinthians mexe, então, o Silvinho colocando dois jogadores descansados, mexendo o timão. O Flamengo, vamos ver se volta com a mesma formação, ou se mexe o Flamengo também. Daqui a pouquinho as informações para Cachaça Cabaré, para Excelente, para Drinks e Caipirinha. Alô, Bruno, Breno e Giovanni. Para você que tá chegando agora no chat, obrigado pelo carinho. Apita o árbitro, a bola rola e se ela rola, Capel, deixa ela rolar. Campeonato Brasileiro. Rádio Chicão 03. Juntos para mais 45 minutos de futebol. Mexeu o timão então, Guilherme? Mexeu sim, foram duas alterações no intervalo. O técnico Silvinho tirou o Gabriel com a 5 e colocou o Vitinho com a 43. E também saiu o Rony, o outro meia ali de ligação. E entrou o Xavier com a 39, com a camisa que homenageia o pai dele e o Chicão, nosso xerife aqui. Gabriel que saiu, né? É isso? Gabriel e Rony saíram. Lá vem pelo... Olha que coisa, trocou 6 por 6, né? Mas eu acho que é aquilo que eu falei. Tá correndo atrás dos jogadores do Flamengo, vai cansar realmente. E o Rony já tá com amarelo também. Né? Sim, divertido. Jogando 11 contra 11, tá difícil. Imagina se perder um jogador. Sem chance. Complicado. Olha o Gustavo Silva. Já chamou o Fagner pela direita. Olha o timão chegando. Cruzou o Vitinho na primeira B. Ele fez o pivô. Xavier, rapaz. Mandou lá fora, meu caro Guilherme. Field goal. Chutou essa bola lá no Pacaembu. Xavier que entrou agora, entrou descalibrado. E no passe ali do Vitinho, ele tentou o chute de primeira, mas foi muito longe. Essa bola saiu do estádio, com certeza. E ó, a mensagem chegando aí, ó, da dona Eliana Araújo Cerveira, meu caro Guilherme. Muito bom, vamos ler aqui a mensagem. Eliana participando aí, interagindo no superchat. Muito obrigado. Manda mensagem aí, manda pergunta pro Chicão Lê, que vai ser muito bom. Mandou superchat, tem a sua mensagem lida e respondida pelo xerife. É isso que você quer? É só mandar o superchat. E lembrando que no final do jogo, no nosso pós-jogo, tem o sorteio da camisa do Timão, hein? Pra isso você tem que estar inscrito no canal, dar o seu like, participar, ajudar a gente a fazer uma transmissão, a levar a melhor informação, o melhor conteúdo. Essa linda camisa do Timão nas mãos do nosso ídolo Chicão, ela pode ser sua no final do jogo. Então fica com a gente na transmissão. Recupera a posse de bola, a equipe corintiana vem pra Gil. Gil domina no campo de defesa. Fagner ali atrás, o goleiro Cacho tira, afasta como pode. Subiu pra ninguém. A bola volta, volta ali atrás do campo de defesa. E o Flamengo voltou com o mesmo time, é isso? Sem mudanças no Flamengo, o Flamengo que tá ganhando de 3-0, tá com o resultado na mão, não vai mudar. Queria mandar aqui meu querido aniversário pro Lucas Cote, meu camarada, corintiano roxo, doente ali, fã e muito ídolo da geração de 2000, ele sonha com esse time ainda, Chicão, Alessandro, Ralf e a galera. Lucas Cote, um abraço aí, fica com Deus, muita abraço, saúde Lucas. E felicidades. Obrigado, rapaziada, que tá aqui no chat. Alô, Zé da Resenha, Ivan Rodrigues, Eduardo também chegando, muita gente conosco, obrigado pelo pontaço da audiência. Prende a posse de bola ali atrás, a equipe do Flamengo domina no campo de defesa, tenta sair Léo Pereira, quarto zagueiro, domina em cima dele o Vitinho. Nós passamos de 2:40, etapa complementar de jogo, 17 horas, 4 minutinhos, horário de Brasília. João Victor domina, chama Gil pra jogar, ele se projeta no campo de retaguarda, no campo de defesa, troca passe, vem pra Xavier, Xavier domina, na primeira dele, toca errado, perde, olha pra ali o Everton Ribeiro, agradeceu o presente, o Flamengo chegou por ali pra puxar, dominou de primeira pra Gabigol, invadiu a grande área por ali, enfiou no comando pra Everton, cruzou, bola passou, vem pro Degique, mas ele tocou a mãozinha na bola, acho que não vale mais nada, é isso, Guilherme? Jogo parado, gol do Bruno Henrique, mas o árbitro já tinha parado o toque de mão, que o Bruno Henrique não quis fazer o gol, né? Ele chutou, errou o primeiro gol. Errou o chute, hein? Que sorte, hein? Seria o quarto gol aí que o Flamengo entrou brincando na zaga. Ele fez o chute, furou, a bola bateu na mão dele. No rebote ele conseguiu fazer, mas o árbitro corretamente parou. Que sorte, galera. Já vou falar. Falta o gol ainda do Gabigol, né? Você pode, vocês podem... A gente que tá transmitindo aqui, até o pessoal que tá acompanhando,
Olha, começa a prestar atenção no Gabigol. A vontade dele de deixar o gol dele agora. Pode prestar atenção, ele não fez ainda. Já deu uma assistência, deu um belo passe agora pro Everton. A sorte do Corinthians agora é que a bola tocou na mão do Bruno Henrique, ele errou. Mas o gol mais feito da história do futebol. Isso, acho que até eu, rapaz, que sou um perna de pau, faria esse gol, viu? Que coisa, rapaz. A bola acontece, né, às vezes, né? Acontece, né? Ele errou a finalização, na verdade, ali, o chute, né? Então ele deu o azar da bola tocar na mão, porque se não toca, ele faz o gol de novo. Eu acho que ele nem esperava que ia ficar tão fácil pra ele fazer o gol, ele não tinha nem armado o chute, que se ele só vira o pé, a bola bate e entra, mas como foi uma jogada na pequena área, nem ele esperava que ia sobrar. Obrigado, a bola. Obrigado, Bruno Henrique. Valeu, Bruno Henrique. Watson domina, prende a posse de bola, chamou pra finta, escorregou, caiu, prende pra Diego, domina pra equipe do Flamengo, pela meia direita, pra puxar pro Mengão, ele faz a finta em cima do marcador, valorizou a posse de bola, vem pra Felipe Luiz, lateral se projeta, ele domina pela meia, passa o pezinho, prende a posse de bola, a bola volta no campo de defesa, ali atrás vem pra Gustavo Henrique, de Léo Pereira pra Gustavo Henrique, prende ela, nós passamos de 4, nós vamos caminhando pra quase 5 minutinhos, etapa complementar de jogo, futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui. Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. Vem com a gente, torcedor do Brasil, o Island domina, chega pelo setor direito, por ali o Island dominou, recolheu, um chutou, a bola não tá mais com ele, vem pra Bia, Arrascaeta, ele solta de primeira, vem pra Gabigol, ele dominou de primeira, ajeitou, a Arrascaeta chegou, bateu, Cássio! Outra vez o Flamengo chegando aí, Guilherme! O Flamengo já começa o segundo tempo com tudo, né? Sem espaço, sem chance pro Corinthians, já um gol anulado aí do Bruno Henrique e agora uma bela jogada, uma linda triangulação na entrada da área do Corinthians, o Arrascaeta chutou de esquerda, que não é a perna boa, mas foi um chute forte, o Cássio caiu pra fazer a defesa e mais uma vez, como o Chicão disse, ele vai aparecendo mais que todos os jogadores do Corinthians, o gigante Cássio. Ô, Tassilho, o pessoal é muito criativo, né? Falou que o Flamengo tá fazendo um treino de luxo na arena. Um coletivo, né? Eu vi várias mensagens aqui mesmo no chat, rapaz. Vai fazer o quê? Tem que concordar com o torcedor. Prende a posse de bola por ali, vem na esquerda, olha o Flamengo chegando, vem pra Diego. Diego domina, ele passa o pezinho e o Flamengo que vende uma goleada no meio de semana diante do ABC, né? Pela Copa do Brasil, dominando por ali, vem Gabigol. Ele solta a posse de bola, vem pra Diego, ele domina, prende ela. Volta todinha, a equipe corintiana se fecha. Ele solta de primeira, fez um 2 com o Everton Ribeiro, vem pra Cantinho, acaba com a festa. Ele domina pra equipe no timão, a bola volta Brasil. Gil domina no campo de retaguarda. Já liga de primeira, tenta sair por ali, vem Jô, fez o pivô muito marcado, volta pra Fagner pelo setor direito. A galera tá chegando, a galera tá participando, tá interagindo muito. Gente aí, Guilherme. Muita gente acreditando no chat, outras já um pouco desiludidas, mas a galera tá em peso, não se esqueça de compartilhar a nossa transmissão, pede pra galera se inscrever aí, manda no grupo do WhatsApp da família, dos amigos, fala pra galera lá na Rádio Chicão 03 e se inscrever, deixa o like na transmissão, que aqui é diversão, é transmissão, é resenha e é humor, tudo junto misturado, valeu galera. Pra Dani Collor Corante, atua mais de 35 anos no mercado de corante e pigmentos, conheça os nossos produtos sem sair de casa, danicolor.com.br com 2N e um Y, tudo junto aí, domina por ali o Everton Ribeiro, ele solta de primeira pro Isla, Isla vem, se projeta pela direita, por ali o Silvinho fala, vem o Everton Ribeiro, pela meia direita ele chamou pra ir para o Isla, agora o Flamengo atacando a nossa direita, o timão a nossa esquerda, é o segundo tempo, nós vamos caminhando pra quase 7 minutinhos, etapa complementar, olha o Paulo Sérgio chegando aí, Paulo Sérgio Soares Ramalho, é isso? Participando do Superchat, né, mais um aí aparecendo e participando, obrigado Paulo Sérgio Soares Ramalho, obrigado por estar acompanhando a audiência também com a gente. Deixa eu aproveitar já o gancho. A Eliana Cerveira tinha mandado um superchat um pouco antes e não tinha mandado a pergunta e agora ela mandou aqui no chat. Eu vou fazer a pergunta para você responder para ela. Chicão, pela sua experiência, você acha que esse time do Corinthians tem chance de se reerguer nos próximos jogos ou já é um caso perdido? Assim, vamos aguardar a estreia de Renato Augusto e Juliano, né? Que pode melhorar a qualidade técnica aí. Se continuar desse jeito aí, não é questão de caso até perdido, mas assim, vai ficar nessa questão na tabela aí, décimo segundo, sem otimismo nenhum para chegar a Libertadores, infelizmente. Quer ter sua pergunta respondida pelo Chicão? Manda o superchat e manda aí pra gente responder, valeu! Prende a posse de bola ali atrás, vem pra Léo Peneira. O Corinthians se fecha, nós vamos caminhando pra quase 8 minutinhos, etapa complementar de jogo, 3 para o Flamengo, 1, 2, 3, 0 pro Timão. Lá vem o William Arão, Arão dominou, Gabigol prendeu, pra puxar na frente, a canhota é boa, ele fez 1-2, vem Xavier no carrinho, volta a posse de bola pro goleiro Cássio, sozinhão ali atrás do campo de retaguarda, pra Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina, pra você que tá construindo ou pra você que tá reformando, pensou em pisos, pensou em tecnologia pra sua casa, Impactos. Domina a posse de bola por ali, Watson, pois não, Guilherme? O Paulo César
Soares Ramalho, que mandou aí o nosso superchat. Ó, o Flamengo aí. Olha o Mengão. Ajeitou. Diego por ali. Bateu pranchando. Bate em Fábio. A bola não sai. Vem Fagner. Sobe de cabeça. O Flamengo vem no bombardeio. Dominando por ali. Diego chamou. Agora sim é o Diego. Ele vem pro cruzamento. Vem Gil lá em cima. Escora. Dudu Arrascaeta para o Diego. A bola acaba saindo e favorece a equipe flamenguista na direita. Pois não, Guilherme. O Paulo Sérgio Soares Ramalho, que mandou o superchat agora há pouco, mencionou aqui no chat que nem vai falar o que ele pensa. Fica só com o superchat aí. Transmissão 100%. E teve mais um superchat chat agora do Ivan Rodrigues. Valeu, obrigado, Ivan. Obrigado por estar acompanhando aí, pela audiência. Obrigado por participar do superchat também. Se você quiser mandar a pergunta, fica à vontade. Bom, Ivan, valeu. Olha o Vitinho, ele dominou pro Timão, enfiou, vem por ali, Gustavo Silva, o grandalhão, chama o Ilharão, Arão domina por ali, prende a posse de bola, vem pra D, Arrascaeta, nós passamos de 9, enfiou no comando pra Bruno Henrique, disparou pela ponta esquerda, quando em cima do Fagner, ele domina pela ponta, prende a posse de bola, vem pra Gabigol, Gabigol dominou, olha o Flamengo chegando, ele prendeu, fez um 2 com um toque errado, Cantillo agradece o presente, ele solta ele primeiro, vem pra Jô, pra puxar pro Timão, próxima linha divisória do gramado, Jô vem, solta a posse de bola pro Watson, ele vem pra Jô, Jô domina, prende ela, faz o giro, chama Vitinho pra jogar. Trabalha pelo setor direito, pela meia direita, equipe corintiana. Vamos lá, Timão, sai um pouquinho mais pra jogar. E agora volta, volta pra Xavier. Xavier domina pra equipe corintiana, vem pela Cantillo. Ele domina, joga de cabeça erguida, conduz a posse de bola, faz o giro, gira na esquerda pra Gustavo Silva, o popular mosquito. Ele passa o pezinho por cima na bola, vem pela Cantillo. Ele domina, prende ela, volta pra Xavier. Troca passe, o Flamengo volta, o Flamengo também se organiza. Na mesa de som, João Capel Mundo, lando a nave mãe, vamos juntos. Girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021, nós passamos de 10, é o segundo tempo de jogo, 14ª rodada do Campeonato Brasileiro, Neoquímica Arena na capital paulista, Corinthians 0, Flamengo tem 3, Guilherme Cerveira. Jogos de volta da Copa do Brasil das oitavas de final começam na terça-feira e teremos Grêmio, Vitória, CRB e Fortaleza na quarta-feira, Atlético Goianiense, Atlético Paranaense também na quarta, Vasco da Gama e São Paulo na quarta-feira, Bahia, Atlético Mineiro também na quarta e na quinta-feira dois jogos, Juazeirense e Santos e ABC e Flamengo. Teve mais um superchat aí, Gui, dá uma lida, Antônio. Agora, só um minutinho. Antônio Bancelli. Bancelli, valeu, Antônio. Antônio Bancelli, é isso aí. Valeu, Antônio, obrigado aí pela audiência, obrigado por estar junto aí. Brigadão. Muito obrigado, Antônio. E aí, substituição no Corinthians, vem pra jogo aí Ângelo Arauz, filho do senhor Juan Llanos. É isso aí, Ângelo Arauz com a 21. Deu lugar para ele, se eu não me engano, o nosso atleta Adson. Será que mexeu? Eu também não vi. Só um minutinho, já confirmo, já trago para vocês aí. Confirma aí, futebol emoção, é aqui! Vem pra sua mais nova opção no futebol. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Mexeu, mexeu mais uma vez aí o técnico corintiano, é isso, Guilherme? É, já a terceira substituição, Ângelo Arauz com a 21, no lugar do Cantillo 24. Agora ele tira um meia pra deixar o Arauz ali de volante ou meia, e o Arauz vinha jogando pela ponta, já começa a dar aquele ponto de interrogação. Será que tem um milagre aí, Chicão? Ah, esperamos, né? É, mas vamos ver como o Corinthians vai reagir aí. Olha o Arauz, ele perdeu uma parada, a bola se organiza, volta por ali, que coisa. A galera, rapaz, do camarote dá risada, né? Infelizmente, é isso que tá acontecendo com o Corinthians. Olha o Gustavo Silva, volta o Isla ali atrás do campo de defesa, no campo de retaguarda. Carlos Alberto Oliveira, Ivan Rodrigues. É, Roberto Sierra, olha o nosso Beto, rapaz. O Lima Grau, Ari Silva, Emanuel Guerra, vai mandando a sua mensagem. Vitinho dominou, tentou pra cima, o Arão foi atropelado, é uma falta nele. Falta pro Corinthians, é um pouco longe. Será que dá tempo do Chicão chegar e bater essa falta e voltar a comentar ou não? Não, esse tá muito longe, né? Esse tá muito longe. Tarcísio, será que vai ser difícil a gente escolher hoje o pior em campo? Ah, não, hoje tá fácil, né? Tá, né? Tem muitas opções. Tá, hoje tem muitas opções, muitas, né? Muitas. Infelizmente. E aí, Guilherme? É longe, mas é do Timão a falta, né? É longe, mas é do Timão, como o Chicão disse, o Flamengo parece que tira um pouco o pé, né? Pra não atropelar e logo pois de cara. É. Dá oportunidade pro Corinthians ter um pouco mais de posse de bola e de ataque. Agora falta bem no centro central ali do campo. Fagner vai alçar pra área, os jogadores do Corinthians já estão na área. Fagner vem, levantou, chuveiro, ajeitou. Vem, Bruno Henrique, pra ajudar a defesa. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Antônio, que mandou o superchat aí. Tá pedindo um abraço pro pessoal lá de Martinho Prado, perto de Estiva Gerbe aí, o pessoal todo acompanhando. Boa. Antônio, forte abraço aí pra todo mundo de Martinho Prado. E vai compartilhando aí a live, galera. Ajuda a gente aí ao canal a crescer, a nós chegarmos a 7 mil inscritos. Cada um de vocês que estão aqui acompanhando a transmissão, convida um amigo, um vizinho, um amante do esporte e do futebol pra se inscrever no canal, pra se inscrever na Rádio Chicão 03, dar o seu like, aciona o sininho lá, não custa nada. Pra
grande a posse de bola ali atrás, vem para Léo Pereira. Ele domina no campo de defesa, no campo de retaguarda. Para Felipe Luiz, volta a posse de bola para a equipe do Mengão. Nós passamos em 13, é o segundo tempo do jogo. 17 horas, 15 minutinhos, horário de Brasília. Uma ótima tarde para você de domingo, começo do mês de agosto. Troca passe bem para o Isla. Ele domina para a equipe do Mengão, volta, a bola não tá mais com ele, já trabalha no campo de defesa. Vem Gustavo Henrique, tenta sair do campo de retaguarda. Já trabalha para ali, vem para Diego. Diego domina, ele passa o pezinho ali atrás do campo de retaguarda, joga com os pés. O Flamengo troca passe, o Corinthians marca um pouquinho na frente. Pra tentar, tentando o seu golzinho aí, quem sabe até os primeiros 15, 20 minutos, né, Chicão? Ah, mas já tem quase 15 e não chutou uma bola no gol. Como é que faz, né? É difícil, né? Só por, é como você falou, só por um milagre aí. Eu particularmente acho que é melhor fechar a casinha do que tentar esse gol aí, viu, Tassilo? Olha que enfiada pro Gabigol, vem Fagner, acaba com a festa, vem pra Ângelo Arauz, Arauz domina, ele solta de primeira, vem Jô, fez o pivô, devolve pra ele, faz o giro pro Gustavo Silva ali na ponta esquerda. Nós passamos de 14, etapa complementar de jogo, vai mandando a sua mensagem, vai interagindo com a gente, tem camisa no timão do povo no final do jogo, no nosso pós-jogo. Pra isso você tem que estar inscrito no canal, dá o seu like na transmissão, participar, interagir conosco. Alô, Fredson Nascimento, obrigado pelo carinho da audiência. Domina ali atrás, vem pra João Victor, ele trabalha pra Fagner, domina pelo setor direito pra equipe do Corinthians, troca a passe, volta por ali, volta pra buscar a posse de bola o Adson, Adson volta, volta pra João Victor, meio na fogueira, no carrinho ele chama o goleiro Cássio, Cássio domina pra equipe corintiana, o Flamengo marca um pouquinho na frente, dificultando a saída da equipe corintiana também. Etapa complementar de jogo, próximo compromisso no timão, então é o clássico diante do Santos, é isso, Guilherme? Isso aí, válido pela 15ª rodada do Brasileiro, o Corinthians vai a campo na Vila Belmiro contra o Santos no domingo às 16 horas. E vocês acompanham tudo aqui da Rádio Chicão 03. E o Mengão vai aonde na sequência? Próximo compromisso no Brasileiro. No Brasileiro joga em casa contra o Internacional de Porto Alegre pela 15ª rodada também. Você já fez a sua fezinha? Vai uma dica pra você. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnetsp.com.br, Chicão. Não, já tem um pessoal falando aqui que já percebeu que o Flamengo tirou o pé. É isso que eu falei no intervalo aqui no do jogo, né? Pra prestar atenção nisso aí, pra ver se o Flamengo vai fazer, vai tirar o pé ou não. E a torcida aí, o pessoal do chat já tá comentando com relação a isso. Load Babi, obrigado pelo carinho. Roberto Sierra, o nosso Beto Carlos Eduardo. Daqui a pouquinho tem um sorteio. A linda camisa no timão, ela pode ser sua. Mostra pra galera aí. Recupera, olha por ali. Olha o contra-ataque do Flamengo depois desse ataque. Dominou Everton Ribeiro, ajeitou. Vem Fagner, vem João Victor pra acabar com a festa. Essa linda camisa do Corinthians. Um oferecimento aí da Calunga da década de 90 no timão do povo. Com numeração nas costas também. Patrocinador também atrás, na frente e atrás. Ela pode ser sua. Mas pra isso, você tem que dar o seu like, tá inscrito conosco no canal, interagir e participar, né, Guilherme? É isso aí, já aproveita o gancho, já manda aí a nossa transmissão pros seus amigos, pro seu WhatsApp, compartilha lá no Instagram também, marca a Rádio Chicão 03, marca o Chicão 03, marca o Otacílio, que a gente vai ter o maior prazer aí de repostar também nas nossas redes sociais, vocês acompanhando hoje o jogo, aí a transmissão de hoje. Prende a posse de bola no timão, vem pra Gustavo Silva, o popular Mosquito, vem pela ponta esquerda, em cima dele, dois marcadores, Tostinho ganhou, arremesso lateral, passamos em 16, etapa complementar de jogo, e o jogo, meu caro Chicão? Dois integrantes da comissão técnica da seleção brasileira assistindo, né, o jogo, assistindo o jogo, não assistindo o Flamengo, né, porque o Corinthians não jogou praticamente, né, Ô Tassilo, é muita diferença técnica, né? É muita diferença técnica. O Flamengo o tempo todo com a posse de bola. E a posse de bola que nós já comentamos aqui, agressiva. O Flamengo chegando, Tassilo. Olha o Flamengo, Bruno Henrique ajeitou para Felipe Luiz. Ele bateu a bola, bate no travessão e sai. E já levantou o assistente, mas numa triangulação, numa chegada, quase o Mengão chegando no seu quarto gol aí, Guilherme. Não valia mais nada, mas de toda forma o Mengo chegou como quis. Lindo passe do Bruno Henrique pro Felipe Luiz, que chutou de esquerda, chutou na trave, a bola saiu, o Flamengo chegou, mas não valia mais nada. Infelizmente, impedimento marcado, o Mengão continua com 3 aí na frente. Bola acabou saindo, passamos... Na rodada, Otacílio. Obrigado, torcedor, pelo carinho da audiência. Tem bola, tem rede balançando, a informação chegando então aí, Guilherme. É isso aí, em Belo Horizonte, Minas Gerais, o Atlético Galo abre o placar com Eduardo Vargas contra o Atlético Paranaense. 1-0 pro Atlético Mineiro. São as informações em tempo real para você que nos acompanha. 17 horas, 20 minutos, horário de Brasília. Uma ótima tarde para você. Nos embalos de Domingão, vem Ângelo Arauz, ele domina para a equipe corintiana. A bola volta ali atrás do campo de retaguarda, no campo de defesa. Vem para João Victor, para Xavier domina, prende ela, troca passe a equipe corintiana, o Flamengo marca um pouquinho na frente também, é o segundo tempo de jogo, vem pra Felipe Luiz, ganhou a parada, dominou pro Mengão, passa o pezinho, o Renato nem mexeu ainda, né, Chicão? Achei que ele mexeria no intervalo também.
Ah, não vai mexer. O time tá jogando bem, Tarcísio. Só se for pra descansar alguns atletas, mas eu acho que ele vai deixar pra descansar no, durante a semana na Copa do Brasil, né? É só ressaltar esse gol do Atlético Mineiro aí, que esquenta a briga na, na, nas primeiras colocações ali, né? Flamengo ganhando, é, com dois jogos a menos. É, Palmeiras empatou ontem e o Galo que venceu. Tá ganhando, o Galo vencendo, vai pra 31 pontos, fica um atrás do Palmeiras. Exato. Que também jogou já ontem, né? E empatou. Tem um confronto ainda, né? Tem um confronto Galo e Palmeiras, e o Fortaleza também pode ir a 30 se vencer o jogo de hoje Ceará. Contra o Ceará. Exatamente, então disputa ali no topo da tabela muito boa. Olha o William Arão. Arão vem, prendeu pra Diego, dominou, recolheu, fez o giro por ali pra Everton Ribeiro. Volta por ali o Ângelo Arão, acaba com a festa. Domina pra representação da equipe corintiana, tenta sair, vem pra Adson no campo de defesa. Nós passamos em 18, nós vamos chegando a 19. Etapa complementar de jogo. Lá vem o menino Adson, canhoto Adson pra puxar pro timão. Quem sabe um golzinho ali pra colocar o Corinthians no jogo. Rapaz, que passe foi esse, Guilherme? Esse é o passe, pra, é o passe cansativo. Ele sai correndo, puxa o contra-ataque. Na hora de acertar o passe, ele acerta o adversário e aí o Flamengo tem de novo a chance de atacar. Adson, assim não, Adson, ajuda a gente, tá difícil, quem tem filho grande é elefante, rapaz. Vem pra Diego, pra equipe do Mengão, e Diego domina, faz o giro, gira pela direita, vem pra Gabigol, ele volta, prende a posse de bola pra equipe do Flamengo, nós passamos de 19, nós vamos caminho pra quase 20, nos embalos de domingo à tarde, 3, vai ganhando o Flamengo, conquistando um grande resultado pra sequência do Campeonato Brasileiro, e Diego domina, ele prende a posse de bola na direita pra Everton Ribeiro, dominou, recolheu o soltor pra Wisland, pelo setor direito por ali, ele solta de primeira, olha por ali o Flamengo chegando, na costa do marcador, vai tentar chegar, tentou um cruzamento, a bola acabou saindo e favorece então ao goleiro Cássio, ali atrás do campo de defesa, no campo de retaguarda, para laticíniospiramide.com.br. uma grande variedade, né, Chicão? Laticínios Pirâmide. Aquela, hã? Bom demais. É bom demais, né? Bom demais. Aquele aperitivo, né? É gostoso demais. Pra depois partir pro suco da confusão. Ah, é o aperitivo. Depois pronto. Os caras não sabem porque a gente vai pra Nárnia, né? Aí, olha aí, o jogo. Olha o jogo. Escanteio, é isso, Guilherme. Mais um pro Mengão. Everton Ribeiro e Arrascaeta na bola. Mais uma bola ofensiva pelo alto que vem na zaga do Corinthians. De Arrascaeta levantou, subiu a zaga corintiana. Vem Gabigol. Bateu o goleiro Cássio firme pra fazer a defesa. A central me chama, vem comigo, vamos juntos. João Capel na nave mãe, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021 na Neoquímica Arena, na capital paulista. Passamos de 20 ao segundo tempo de jogo. Corinthians 0, Flamengo tem 3. Guilherme Cerveira. 14ª rodada, que além do Corinthians segue derrotado pelo Flamengo, o Galo vem vencendo o Furacão por 1-0 no Mineirão. E mais tarde a bola rola para Bahia, Sport, Chapecoense, Santos, Ceará e Fortaleza, Atlético Goianiense, América Mineiro. O jogo do Flu foi cancelado, adiado contra o Juventude, sem data prevista. Rádio Chicão 03. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Vem por ali, o Xavier sobe de cabeça. A bola quica por ali, subiu novamente Gustavo Henrique. Perdeu para Vitinho, Vitinho domina. Prende para a equipe corintiana, já solta por ali para o Hudson, rapaz. Se rosca com a bola e sai. Tem um pessoal aqui, ó, Flamengo mais querido, que ele deixou o nome dele aí na inscrição que ele fez aí. Não sei se ele tá escrito ou não. Queria agradecer ele pela audiência, falando que o Flamengo tá treinando hoje. Obrigado pela audiência. Se quiser também divulgar a rádio aí, obrigado. O Flamengo mais querido que tá escrito aqui no chat. Só agradecer mesmo porque tá acompanhando com a gente, né, Otacílio? Claro, obrigado, com certeza. Pela audiência. Valeu. Obrigado pelo pontaço na audiência. Você, flamenguista do Norte e do Nordeste, você da cidade maravilhosa também que acompanha a Rádio Chicão 03, obrigado pelo carinho. Prende para ali para o William Arão. Arão domina. Passamos de 21, nós vamos chegando a quase 22. Vamos chegando na metade deste segundo tempo. Vem para ali a Arrascaeta. Ele prende Chamarão para jogar com ele. O William Arão trabalha. Vem para Gustavo Henrique no campo de defesa, no campo de retaguarda. O Flamengo troca passe. Diego domina. Já solta de primeira, linda enfiada para Gabigol. Eita. Boa bola. Vem João Victor por ali. João Victor ganha a parada para a equipe corintiana no campo de retaguarda. É o Campeonato Brasileiro. É a 14ª rodada. Vai ficando emocionante, vem pra ali, pra Ângelo Arauz. Arauz perdeu, fez uma falta ainda no Isla. O jogo tá parado, reclama lá, reclama cá, e agora eles mesmo, batendo boca entre eles, né, meu caro Guilherme? É isso aí, discussão ali entre o Fábio Santos, o João Vitor e o Arauz, os jogadores reclamando que o Arauz pega a bola, ele faz um lance, mas ele quer recuar em vez de virar o corpo e jogar pra frente aí, projetar pelo menos tentar, né, pelo menos chegar ao ataque, não, mas é difícil. O Corinthians não consegue ficar com a bola, assim. Isso é muito, muito claro pro torcedor que tá acompanhando aí. O Flamengo é o tempo todo com a bola e tá sendo agressivo, né? Pode ver que tem uma linha de 5 atrás marcando do Corinthians e uma linha de 4 só o João na frente. Na frente, no meio campo, né? De volante, né?
Olha o Felipe Luiz, ele soltou de primeira para Everton Ribeiro, na ponta para Bruno Henrique, pegou por ali na pedalada, tentou um cruzamento, a bola bate em Fagner e sai. Lateral para a equipe do Flamengo na esquerda. Nós passamos de 23 para Cachaça Cabaré, a Cabaré Ouro e a Cachaça Cabaré Amburana são ideais para tomar em dose em temperatura ambiente ou geladinha. Cachaça Cabaré, a melhor cachaça do Brasil. 17 horas 25 minutos. Lá vem Everton Ribeiro, ele chamou para dança, prendeu, dominou, recolheu para Diego, foi, invadiu a grande área, fez a finta, vem Fagner em cima dele e ele ganha o escanteio. A bola já e o Flamengo tem mais uma vez a posse de bola na esquerda no seu ataque aí, Guilherme. Mais um escanteio, agora a jogada ofensiva do Diego, ele entra como ele quer na área, ele passa, eles tocam a bola perto da defesa do Corinthians e ataca agora no escanteio com Bruno Henrique. Vem por ali para De Arrascaeta, pela ponta esquerda. Ele soltou para Everton Ribeiro. Prendeu, costurou, cortou por dentro. A direita não é boa, cruzou, vem. Xavier sobe, escora, aliás, era o Jô, ajudando o sistema defensivo. A bola voltou, vem para o Isla. Escorregou, deu certo ainda na esquerda. Bola ali para Felipe Luiz. O Corinthians todo recuado, todo fechado. Vem o time do Flamengo, pela ponta, dominando. Vem Diego, ele vem por ali, prendeu a posse de bola. Vem Diego, puxa o Mengão na frente em busca do seu quarto gol. O Corinthians todo fechado, todo encurralado. Vem para Gabigol. Ele prendeu pela ponta direita, bola ali, devolveu a posse de bola. A bola não tá mais com ele. Olha o Flamengo. Flamengo chegando, vem Diego, cruzou, subiu a zaga corintiana, escora, tira, rebote, volta, volta novamente, vem pra Isla, joga mais como um fixo, um líbero aqui atrás do campo de retaguarda. Ele vem pra ali, pra William Arão, Arão domina, o Flamengo vem em cima, troca passe, hora na direita, hora no centro, hora na esquerda. Olha o Jô, acabou caindo, reclamou de alguma coisa agora, ficou na bronca o Jô ali nesse momento, hein, Guilherme? Ficou, a Arrascaeta tomou cartão agora, perdeu uma bola boba no meio de campo, entregou no pé do Jô e cometeu a falta pra segurar o contra-ataque e levou o cartão agora pelo Voaden. Arrascaeta, número 14, advertido com cartão amarelo. Passamos de 24. É um dos piores jogos do Corinthians, Chicão. Na sua opinião, esse ou no brasileiro? Não tenho dúvida nenhuma. É uma equipe como o Corinthians não conseguir chutar uma bola no gol do time adversário. Mostra preocupação, né, Otacílio? Mas a gente já vem falando isso há muito tempo. O Silvinho tinha melhorado o sistema defensivo, mas assim, foram jogos contra equipes menores e hoje é um teste que a gente está analisando. Deu para perceber que ainda não melhorou tanto assim, né, quando você pega uma equipe com qualidade. Prende a posse de bola, vem para Everton Ribeiro. Ele chamou para dança, a bola já em lateral. Os dois treinadores ali na beira do gramado. Nós passamos de 25. A galera tá chegando, tá participando, tá interagindo conosco aí, Guilherme. Com certeza, o Anderson Souza, o Antônio Banchieri aqui, a Josélia Silva Aguiar, Patrícia Cabral, Roberto Sierra, Juesse e também o Emanuel Guerra, todos aqui presentes no chat, mandando mensagem. Continuem fazendo a rádio bombar, compartilha a transmissão, pede pra galera se inscrever e não se esqueça de participar do sorteio. Lembrando aqui, só mencionando que o Watson foi embora, foi pro chuveiro e entrou no lugar dele o 20 Marquinhos no Corinthians. Marquinhos com a 20, 28 sai, que é o Watson, foi descansar. E aí tem essa camiseta, né, Otacílio? Tem essa camiseta aí. Essa linda camisa do Corinthians. Olha o Cássio, gente. O nosso pós-jogo, e ela pode ser sua, mas para isso você tem que estar inscrito no canal, dar o seu like, participar, interagir com a gente. Que tem aí um oferecimento na Calunga, da década de 90, o timão da década de 90. Mexeu então, só confere para mim, entrou o Marquinhos, é isso? Positivo, entrou o Marquinhos e saiu o Watson com a 28. E agora o Renato Gaúcho promete substituição tripla aí no Flamengo. Vamos rezar, né? Vitinho, Michael e acho que Pedro, né? É, isso. Vamos rezar. Eu até perguntei pro Beto aqui no particular se ele tá de joelho lá. Porque agora vem três caras descansados e querendo mostrar serviço. Pega o terço. E tudo com velocidade, né? Acima de tudo. O Vitinho no contra o Defensa e Justiça entrou e fez dois gols e deu uma assistência, se não me engano. Então... O detalhe, sabe o que que é? É que esses três seriam titulares do Corinthians. Fácil. Eu queria, hein? Fácil. Esse, né? É o detalhe. Eu queria. Olha o Isla, ele chama o William Arão, nós passamos de 26, nós vamos caminhando para 27, etapa complementar de jogo. Vem para Felipe Luiz, chama Diego para jogar com ele. 17 horas 28 minutos, uma ótima tarde para você. Nos embalos de Domingão, é o Campeonato Brasileiro, é a 14ª rodada na Rádio Chicão 03. Olha o William Arão, Arão domina, se projeta pela direita, trabalha a posse de bola, vem pro Isla. Ele já trabalhou, dominou no comando para Everton Ribeiro, trabalhou pro Isla pela direita, o Corinthians volta, o timão se fecha no campo de defesa. Vem o William Arão, trabalha a posse de bola, a equipe flamenguista. Passamos de 27 ao segundo tempo de jogo na Neoquímica Arena, na capital paulista. O Flamengo vai conquistando mais um grande resultado para a sequência do Campeonato Brasileiro. Daqui a pouquinho mudanças no Flamengo. E o Fledson Nascimento aqui está pedindo um salve para o pai dele, Chicão, que eu acho que é o Ariston, é isso? Ariston, um abraço. Deus abençoe aí, tamo junto. Pois não, Guilherme? Tem gol na rodada, Otacílio. Tem rede balançando, a informação chegando. Mais um pro Galo, agora a vez de Neto.
assistência de Eduardo Vargas, que tinha feito o primeiro, agora deu assistência, o Galo tem 2, o Furacão tem 0 em Mineirão, no Mineirão. Recupera a posse de bola, bola volta, volta Brasil, Gil domina, troca passe, equipe corintiana vem pra Fábio Santos, vamos caminhando pra quase 28, quem sabe um golzinho no timão, a nação corintiana tá chegando, recupera a posse de bola por ali, trabalha pra Ângelo Arauz, Arauz domina, volta pra Fábio Santos, ele domina pra equipe corintiana, rapaz, que passe foi esse, a bola saiu, lateral, e numa só pancada, vai mexendo então, a representação da equipe do Flamengo, daqui a pouquinho o Guilherme chegando com a informação para Dani Collor, corantes atua há mais de 35 anos no mercado de corante e pigmentos também, conheça os nossos produtos, compre sem sair de casa, danicolor.com.br com 2NY tudo junto aí, vai mexendo uma só pancada num só atacado, hein, vem Pedro, vem Vitinho, mexendo o Mengão, daqui a pouquinho a informação chegando, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco, futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui. Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. E um time rápido, com jogadores descansados, inteligentes, é complicado, né, Chicão? Não dá pra tirar todo mundo do Flamengo, não, Tassilo? Será que dá pra jogar com 7, talvez? É, com jogar com 7, 8, pra ver se dá uma equilibrada no jogo, né? Do jeito que tá aí, tá perigoso. E agora entra o Michael descansado, Tassilo, querendo mostrar... Pedro também entrou, né? Michael, Vitinho e Pedro. Sabe que o Gabigol não saiu, né? Não. Mas no último jogo ele falou pro Renato que a combinado não é caro, né? Eu acho que o Renato tirou, não sei o que aconteceu ali, o bate-papo dos dois. E hoje o Renato não tirou ele. Ficou só o Gabigol. Exatamente. Mexe em todo o sistema ofensivo aí. Sai Everton Ribeiro para a entrada de Pedro. Sai Bruno Henrique para a entrada de Vitinho e sai Arrascaeta para a entrada de Michael. Essas foram as alterações e fica Gabigol aí, que é o homem que tem o ego lá em cima e pediu para o Renato Gaúcho deixar ele. O Renato ainda falou que ele é o chatão do futebol, né? Ele é o chatão do futebol, olha que coisa. O homem não quer sair, não. Olha o Gabigol, ele volta para buscar na posse de bola, prende ela, já trabalha pela direita por ali, vem para Vitinho, Vitinho domina, prende no comando, fez o giro para Gabigol, Gabigol dominou, recolheu, soltou, a bola não tá mais com ele, vem para Felipe Luiz dominando para a equipe do Mengão. Nós vamos chegar na quase 30 etapa complementar de jogo, 3-0, vence bonito o Flamengo, fora dos seus domínios da Neoquímica Arena na capital paulista, é a sequência do Campeonato Brasileiro, vem pro Isla, ele domina, faz um 2 por ali com o Vitinho, muito forte, não chega, a bola sai, lateral pra equipe corintiana, ali atrás do seu campo de retaguarda, João Capel na mesa de som, na nave mãe, modulando os botões mágicos, médios, graves e agudos, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Passamos de 30, segundo tempo de jogo, etapa complementar, na Neoquímica, na capital paulista, o Corinthians tem 0, Flamengo bonito tem 3, Guilherme Cerveira. Pela Série B, o Goiás venceu o Operário por 1-0, o Curitiba bateu o líder Náutico por 3-1, o Cruzeiro ficou no 2-2 com o Londrina, o Guarani perdeu de 4-1 para o Vila Nova, o Vitória empatou com o Avaí 0-0, o Brasil de Pelotas perdeu em casa para o Sampaio Correia por 2-1 e o Brusque venceu o Confiança por 3-0, Tassilo. Vamos juntos, galera! Brasileirão 2021 na Rádio Chicão 03. Tecnicamente também, um jogo só de um lado, né, Chicão? Não tem dúvida nenhuma. Isso aí a gente já esperava, né, Tassilo? O pessoal do chat é muito inteligente, né? Já é criativo, né? Estão perguntando se não pode acabar com 40 minutos aí. Deixar tá menos 5. Esquecer desses 5 minutos aí e acabar com 40. Tassilo, mas o Corinthians não conseguiu chutar uma bola. Vai lá você agora. Olha quem sabe agora. Gustavo Silva, o popular mosquito, invadiu a grande área. Quem sabe agora cruzou, bola passou. Marquinhos fechou, vejou pra fora. A bola sobrou pra ele na perna boa dele, Guilherme. Talvez desse até pra dominar antes de finalizar, né, Guilherme? Com certeza, aqui que eu vou dizer lá em casa, Jô. Ali a chance de ouro que o Corinthians teve pra não ficar tão feio, o cruzamento do mosquito. O Marquinhos tentou chegar chutando, o Vitinho tirou. E no rebote ali, quase embaixo do gol, o Jô isolou a bola, chutou pra cima, chutou pra fora da arena. É a chance que o Corinthians tinha, acabou desperdiçando. Segue 3-0 pro Mengo. Que coisa, hein, Chico? E ali não tava impedido porque foi o jogador do Flamengo que acabou tocando, né, Tassilo? Aí o pessoal do chat tá me perguntando se isso daí foi um dos motivos do Renato não aceitar o Corinthians. A questão... Será, a rapaz? Questão técnica, a questão do... E financeiro acho que não era tanto, né? Não, é porque assim, o Corinthians estava disposto a pagar um salário bom pro Renato, mas eu acho que ele olhou o elenco, olhou a situação do clube no campeonato e acabou não aceitando, né?
Tanto ele quanto o Aguirre também, né? Que não quis vir, né? Exatamente. Olha, o Felipe Luiz domina. Nós passamos de 32, nós vamos chegando a quase 33. Lançamento vem para Michael. Ele vem para cima no marcador. Vem, João Victor por ali, só observa. Ele perdeu, ganhou a parada. Michael dominou por ali, acabou de entrar, cruzou para trás, para Vitinho. Olha o Mengão chegando. Ele domina, bateu prensado, bateu no marcador. Vem para Pedro. Grandalhão Pedro domina, prende a posse de bola pela ponta esquerda, vem pela meia. O Flamengo conduz do comando do ataque, vem para Diego. Olha o Flamengo em busca do quarto gol. Ele bateu, Diego, a bola voltou para Arão. Deu certo ainda pro rubro, pra equipe vermelha, preta e branca. Vem pro Isla. Isla domina pra equipe do Mengão, por ali pelo setor direito. Em cima dele, o Marquinhos funga no cangote dele. Dificuldade pra sair. Ele volta, posse de bola, volta pra Léo Pereira, no campo de retaguarda. Ele domina por ali, volta pra Bruno Henrique. Aliás, no campo de defesa, vem dominando o Gustavo Henrique. Já trabalha, posse de bola pra Léo Pereira. Vem pra William Arão, passamos de 33. É o segundo tempo de jogo, etapa complementar. E com esse resultado, o Flamengo melhora um pouquinho mais na tabela, né, Guilherme? Com certeza, o Flamengo agora vai pra quinto lugar. Claro que ainda tem outros jogos a rolarem, mas com a derrota do Atlético Paranaense até o momento pelo Galo, o Flamengo passa o Atlético Paranaense, vai para 24 pontos e fica na quinta colocação. Lembrando que deve dois jogos aí, então com esses 24 pontos que soma hoje ganhando do Corinthians, pode chegar a 27 a 30 pontos se vencer os dois jogos que deve, e encosta ali no topo junto com o Palmeiras, o Galo e o Fortaleza. São os três times para mim que eu tiro o Fortaleza da briga pelo título ali, mas eu coloco o Fortaleza numa briga pela Libertadores, né? O Bragantino, dá para acreditar ainda no título ou não? No título eu acho difícil, não tem elenco para brigar pelo título, né? Porque você vê o elenco do Flamengo agora aí, a mudança que teve, que o Renato fez. São Sim. jogadores que seriam titulares em outras equipes. Mas aí eu coloco Atlético, Palmeiras e Flamengo, né? Olha o Mengão, Vitinho vem! Na esquerda por ali, deu certo, ainda volta Fagner. Alô, Davi Frasque, um grande abraço. Diz que o pai dele é fanzaço da rádio e fanzaço do Xerife Chicão. Aquele abraço então à família aí do Davi Frasque. Domina a posse de bola, tá caído um atleta do Corinthians neste momento, sentindo, acho que é um mosquito, é isso, Guilherme? Ele mesmo, o mosquito sente um choque ali no, na lateral de campo, se eu não me engano foi com o Vitinho, mas ele já tá levantando, tá tudo normal. Enquanto isso, o Gabigol discute um pouquinho com o Vitinho. Ele quer o gol dele, né, Chicão? Não tem jeito. Ele quer de todo jeito, todos os amigos ali fizeram gols, não tem jeito, mas eu acho que o Flamengo tirou um pouquinho o pé, viu, Tassi? Deu uma recuada, né? A intensidade é outra, a posse de bola tá sendo mais pro lado, realmente o Flamengo tirou um pouquinho o pé. Agora com a entrada desses três jogadores aí, eles estão mostrando, né, que querem fazer gol também, mostrar pro treinador que podem ser titulares também, e o Gabigol querendo fazer o dele, né? Isso daí tá bem na cara dele. Deixar a sua marca, nós passamos de 35, daqui a pouquinho no nosso pós-jogo tem camisa no timão, mas pra isso você tem que estar inscrito no canal, dá o seu like, divulgar a rádio pra todo o Brasil, pra você que tá chegando agora, vai mandando a sua mensagem, vai interagindo, vai participando conosco. Esta é a Rádio Chicão 03. Rádio. Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. Pra Cachaça Cabaré, extra prêmio, a premiadíssima envelhecida por 15 anos em barril de carvalho europeu. E a cachaça mais amada no Brasil, Cachaça Cabaré. Mexendo então o Flamengo. Quem será que vem aí, Guilherme? Mais duas substituições aí na equipe do Flamengo. Se eu não me engano é o Mateuzinho que vai entrar ali no lugar do Isla com a 44, o Isla saindo, entrando o Mateuzinho, que é o lateral direito também da base do Flamengo. E mais uma alteração que eu já trago pra você, Otacílio. Mexendo o Flamengo, rapaz. E só trocou seis por meia dúzia ali, né, Otacílio? A questão de pra jogar, né? Exatamente. E só lembrando também que o Flamengo vendeu o atacante deles da base, né? Vendeu um menino lá, que era uma das promessas da nova geração, né? Acabou vendendo o menino aí, até porque ia ser difícil pro menino jogar, né, Otacílio? Muito difícil. E aí acho que manteve um percentual dos direitos ali econômico, então o Flamengo numa futura venda ainda vai ganhar dinheiro com o menino e fez mais uma baita venda. Pra você que nos acompanha, pra você que tá chegando agora, obrigado pelo carinho da sua audiência. 17 horas 38 minutos, horário de Brasília. Prende a posse de bola por ali, mexendo. Entrou Bruno Viana. Daqui a pouquinho as informações vão chegando. Domina a posse Bruno de bola. Bruno é zagueiro, né, também, que entrou no lugar do Gustavo Henrique. Daqui a pouquinho, então, o Guilherme confirma tudo pra nós aí. Tá só anotando ali. Domina por ali, vem Vitinho, acabou perdendo. Vem Michael, tentou ganhar, perdeu pra Fagner. Mexeu então, Mengão, aí é isso. É isso aí, como o Chicão já frisou. Bruno Viana com a 30 no lugar do Gustavo Henrique, que é autor do segundo gol, saiu com a camisa 2. E também saiu o Isla 44 para a entrada do 34, Mateuzinho, que também é lateral direito de origem. E mais uma vez, o Diego Alves vai sair jogando com os pés. Pouco usou a mão aí o goleiro hoje. A vantagem também do Renato é que ele tem excelentes opções para mexer, né, Chicão?
Ah, tem, né? Isso aí mostra a gestão que o Flamengo fez, né, Otacílio, ao longo do tempo, aí recuperando aquela imagem que tinha de time que não pagava, time que atrasava salário, mas conseguiu fazer uma gestão boa e hoje tá aí o resultado, né? Olha o Gustavo Silva, perna esquerda, procurou o jogo, procurou o Marquinhos, Mateuzinho protege, a bola já em favorece o goleirão, e Diego Alves lá atrás no seu campo de retaguarda, no seu campo de defesa, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco no chat, já vamos caminhando para 38, vamos entrando nos últimos 7, 8, 10 minutinhos do jogo, talvez um pouco mais, um pouco menos, o Flamengo vai melhorando, vai vencendo mais uma, vai vencendo fora dos seus domínios da Neoquímica Arena, tem futebol, tem jogo ainda, Pedro domina, volta para buscar na posse de bola, vem para Felipe Luiz, olha o Mengão, ultrapassa a fronteira, deu um tapa, soltou pro rápido Michael, ele domina pela ponta, vem Michael por ali, vai pra cima do Fagner, costurou na ponta, chamou pra dança, Michael dominou, ajeitou, vem Vitinho, vem Fábio Santos pra tirar, olha rapaz, que sufoco danado ali, viu Guilherme? Mais uma vez, uma jogada ofensiva do Flamengo, e o Vitinho que preparou o chute não fez o gol, porque não acreditou que a bola ia passar, a bola acabou passando, ele não tinha armado o chute e perdeu o tempo de finalizar, mas o Michael foi ali pra cima do Fagner, destruiu o Fagner. Nesse comentário do Guilherme, não deu nem tempo do Corinthians sair com a bola, já perdeu a bola pro Flamengo. Já tá com o Flamengo. Já tá com o Flamengo. Pior que eu falo rápido, hein? Olha então, Mateuzinho. Mateuzinho domina, volta a posse de bola, vem para Léo Peneira. Ele domina, trabalha, troca passe para ali, vem por ali, dominando a posse de bola, vem para Diego, ele chama o William Arão. Nós vamos caminhando para 39. Etapa complementar de jogo, 17 horas 40 minutos. Esta é a Rádio Chicão 03. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Brasileirão 2021, 14ª rodada, Neoquímica Arena na capital paulista. Para Dani Collor, atua mais de 35 anos no mercado de corante e pigmentos. Conheça os nossos produtos. Compre sem sair de casa. danicollor.com.br. Vem para o Ilharão, Arão domina, chama para Felipe Luiz, ele domina para a equipe do Mengão, faz o giro, gira aqui atrás do campo de retaguarda, vem o zagueirão, pôs no peito, a macia ali atrás do campo de defesa, vem para Bruno Viana, ele trabalha para Mateuzinho, acabou de entrar no jogo, chama Diego para jogar com ele, troca passe, prende ela, o Corinthians volta, o timão se fecha, escorrega e deu certo ainda, olha o Michael, o Mato Grossense Michael, ele domina pela ponta esquerda, ele vai para cima do marcador, chama para dança, lá vem Michael, prendeu por ali, rápido na velocidade, ele volta, posse de bola para Felipe Luiz, olha o Flamengo chegando, vai em busca do seu quarto gol, ele domina, posse de bola, solta de primeira para Pedro, fez um dois com o Vitinho, olha o Vitinho, tentou pro Pedro, voltou, volta a equipe corintiana, vem Vitinho, tentou tirar, recupera, prendeu a posse de bola, foi dominando, vem Vitinho, tem o Vitinho do Corinthians e o Vitinho do Flamengo, ele trabalha para Mateuzinho, Mateuzinho fez um dois na costa do marcador, por ali os dois caíram, reclamaram, jogo parado, né Guilherme? É, aparentemente o choque entre o Mateuzinho e o Marquinhos ali, originou-se uma falta, mas ele mesmo que joga o corpo para impedir que o Mateuzinho avançasse, então realmente se a falta for marcada, tá certo. Eu achei falta também, que o Marquinhos foi malandro ali, entre aspas, né? Pra segurar o jogador. Exatamente. Agora sim, hein? Agora vai, Matheus Vital. Matheus Vital no lugar do Mosquito, sai Mosquito com a 19. Entra Matheus Vital com a 22, Chicão. Ah, o Mosquito, que eu falei? Todos os jogos ele sai, né, Tarcílio? Hoje, principalmente, que só marcou... Então ele ia sair. Isso aí a gente, ainda acho que o Silvinho... Já era esperado, né? Acho que até o Silvinho demorou um pouquinho pra tirá-lo. Demorou um pouquinho mesmo. Tem uma falta, o Timão, aliás, o Flamengo na direita, né, Guilherme? É isso? É isso aí, Flamengo na bola parada, o William Arão conversa ali com o Cássio, jogaram juntos, né, foram campeões juntos aí também, e o Vitinho vai jogar a bola pra área. Vitinho do Flamengo vem pra bola, levantou, chuveirou, segundo pau, subiu lá atrás, não valia mais nada, o Jô queria uma falta, rapaz, que pegou uma falta lá atrás, o Jô como zagueiro central agora no desarme, hein, Guilherme? E melhor que os zagueiros hoje do Corinthians, o Jô conseguiu tirar mais bolas aéreas que os zagueiros, que o Gil, o Fábio Santos e o Fagner e o João Vitor hoje juntos. Então, torcedor, vem comigo e vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Na Neoquímica Arena, na capital paulista, 14ª rodada do Campeonato Brasileiro, passamos e 41, é o segundo tempo de jogo. O Corinthians tem 0, o Flamengo bonito na frente tem 3, Guilherme Cerveira. Bola rolando também para Galo e Furacão, o Atlético Mineiro vem vencendo por 2-0, o jogo está no final. E daqui a pouquinho a bola rola para Bahia, Sport, Chapecoense e Santos. E mais tarde tem Ceará e Fortaleza, Atlético Goianiense e América Mineiro. A bola acabou, pegou o árbitro ali em cima, Marquinhos sentiu, passamos de 41, nós vamos chegando a quase 42, 3-0, bonito na frente, a equipe do Flamengo, o jogo tá parado nesse momento na Neoquímica Arena, é uma falta, é pro Timão, é o Fagner que vem aí, é isso Guilherme? É ele mesmo, uma falta lateral ali que o Fagner vai tentar o cruzamento e quem sabe o Corinthians faz um golzinho de honra aí pra não ficar tão feio nos jornais.
Lá vem Fagner pelo setor direito, passamos de 42. Vem bola alçada, levantou, chuveirou, cruzou, Diego vem, chupiu, vem Arão de cabeça para salvar, testa a bola, sai. Escanteio. E o Luan ali, rapaz, no camarote, só acompanhando, hein, Chicão? Que coisa, hein? Quem não queria estar no lugar do Luan assistindo o jogo? Que privilégio, hein? Que privilégio. Chegou dia 5, dia 10, tá na conta, né? Exatamente, Otacílio. Agora você vê a experiência do Arão, né? Ali uma jogada difícil, sem o goleiro, ele joga a bola pra cima, mesmo contra o próprio gol, mas pra cima pra evitar qualquer tipo de gol contra ou qualquer outra coisa. Arão muito experiente aí. Jogou com você, né, Chicão? É, tava na base, né? Tava subindo com a gente. Aprendeu ali alguma coisa, é, né? É, pouco entrava nos jogos, né? Mas olha, aprendeu. Olha o Fagner, vem pra bola, chuveirou na marca penal, cruzou, subiu a zaga do Flamengo, pegou o rebote, Vitinho, golaço! O cruzamento, o Léo escorou de cabeça, ele mandou um torpedo, a bola bateu no zagueiro, enganou o goleiro Diego Alves, foi pro fundo de sua rede, diminuindo o placar e o marcador, bateu no zagueiro Léo Pereira, mas quem chutou foi o Vitinho, o Timão diminui o placar, diminuindo o marcador, 3 para o Flamengo, 1 para a equipe corintiana, eu não sei se ele vai assinalar para o Vitinho ou contra do zagueiro Léo Pereira, mas o que vale é bola na rede, Guilherme. É isso aí, bola na rede, para ficar menos feio aqui em Itaquera, o Vitinho acerta um belo chute de primeira de fora da área, a bola conta com o desvio do zagueiro Léo Pereira, que tenta interceptar de cabeça e joga contra o próprio patrimônio, sem chance pro Diego Alves, mas diminui um pouco, o Corinthians diminui o placar e fica menos feio aí, um belo, belo não, chute do Vitinho, parabéns aí pro... Assim, um gesto técnico dele muito bem feito, né, que pegou a bola no alto e fez um golaço, que a bola desviou, mas é mérito dele que pegou na batida. 44 do segundo tempo, né, Otacílio, pra quem lembra no pré-jogo aí, o Chicão falou 3-1, o Guilherme 3-1, então... Acertaram, eu falei 1-0, né? Nós estamos, 3 pontos, né? Nós estamos no jogo aí novamente, né? É isso aí. Daqui a pouquinho tem o nosso pós-jogo. Hoje, rapidinho, curtinho, tem um sorteio de uma camisa no Timão. Você vai estar daqui a pouquinho, já pode falar ou não? Tá terminando. Pode, pode. Eu vou estar daqui a pouco no terceiro tempo com o Milton Neves. A gente vai fazer uma participação lá pra falar do jogo, tá, galera? Quem puder acompanhar aí. Terceiro tempo com o Milton Neves. E lembrando que o terceiro tempo, Chicão vai participar aqui da Rádio Chicão 03, exatamente, né, Chicão? Exatamente, é isso aí. Show de bola. Então quem tá aqui já pula direto lá pro programa do Milton Neves, terceiro tempo, que o nosso xerife vai estar lá também debatendo, conversando também com a bancada de lá sobre o jogo de hoje, que não nos agrada, mas que acertamos o placar até agora. Passamos de 45, nós vamos então até 48 para Impactos, o maior fabricante de piso elevado na América Latina. Tudo que você precisa no ramo de pisos para você que está reformando ou construindo. Alô, Cláudia, alô, Daniel, alô, Raul, alô, Maranhão, todo o timaço da Impactos, obrigado. Vamos até 48, é isso, Guilherme? Positivo, voada, ainda mais 3 minutos de acréscimo, é o que já indica aí. A bola, o Flamengo não tem pressa nenhuma, vai tocando a bola aí na lateral. Agora o lançamento que tentaram fazer para o Arauz, não sei se vocês viram, mas nem de Uber ele pegava essa bola aí, pode ter certeza. Tirou o pé. Realmente, tirou Flamengo, o pé, hein? Tirou o pé. E ó, essa linda camisa do Timão, ela pode ser sua. Daqui a pouquinho, finalizando o jogo. Mas ó, com o oferecimento da Calunga, numeração nas costas do time do Corinthians da década de 90, o time campeão brasileiro de 90. Ela pode ser sua, mas pra isso, né, Guilherme? Como é que faz? Pra isso, você deve pra participar e ganhar, né, claro, tá apto a ganhar esse prêmio, você tem que estar inscrito no nosso canal e deixar a exclamação sorteio aí no nosso chat. Já quebra aquele galho pra gente, já propaga essa transmissão, compartilha com os amigos, com as amigas, com quem gosta de futebol, com quem gosta de resenha, de um bom papo e de um prêmio. Manda pra todo mundo se inscrever, que a gente quer chegar em 7 mil inscritos aí nesse começo de agosto e depende muito de vocês pra fazer acontecer. E quem quer ter sua pergunta lida ou respondida aqui pelo Chicão, manda um superchat aí pra gente, não importa o valor, que seja simbólico do seu coração, quando seu coração tocar, você manda pra gente que o nosso xerife vai ler, vai responder, vai interagir e vamos dar risada aí, curtir esse momento junto, manda superchat pra gente. Passamos de 46, nós vamos chegando a quase 47, Juizão prometeu o jogo até os 48, e 3 para o Flamengo, 1 para o Corinthians, um golaço do Vitinho, como foi o belíssimo gol do Everton Ribeiro também, o primeiro gol do jogo. Já passamos de 46, vamos caminhando para 47, pra você que nos acompanha, uma ótima tarde, quase um ótimo começo de noite, esta é a Rádio Chicão 03. Futebol
é aqui. Na Rádio Chicão 03. Sua nova opção em futebol. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Domina para ali, Matheus Vital. Acabou de entrar no jogo. Olha o Vital, arriscou. Bola bate no travessão. Voltou, vem a zaga do Mengão para tirar. Quase o Timão chegando a mais um gol aí, Guilherme. Assustou mais uma vez, uma pancada do Vital de fora da área. O Corinthians deixou para jogar tudo o que queria nos últimos 3, 5, 4 minutos aí. O Vital deu um chute de fora da área. Ela fez a curva, enganou o Diego Alves, que já estava vendido. A bola bateu no travessão. Belo chute, Vital. Vem pra Gil. Gil domina pra equipe corintiana. Daqui a pouquinho, rapidinho, já vamos escolher, né? O melhor e o pior em campo a nossa equipe. Só lembrando aqui, o gol dado foi dado contra mesmo pro Léo Pereira. O gol do Corinthians foi marcado aí pro zagueiro do Flamengo. É, tá aí. A gente ficou na dúvida se seria do Vitinho que chutou ou do desvio, de quem desviou, que foi o zagueiro Léo Pereira, zagueiro do Flamengo. Nós passamos em 47. Vem pra ali, pra Felipe Luiz. Ele domina, prende, solta na esquerda. Vem pra mim, volta pra buscar na posse de bola. Agora o Michael. Solta de primeira pra Pedro. Pedro meio na fogueira, tocou errado. Olha o Timão chegando, vem pra Marquinhos, quem sabe mais um. Marquinhos dominou, chamou pra dança, pedalou, perna direita, ele bateu. Chegou, bateu no zagueiro, a bola voltou. Vem, goleirão Diego. Diego Alves sai do gol, tá tranquilaço. Passamos em 48. E ali o Léo Voaden acionando. Não sei se ele vai acrescentar alguma coisa neste momento. Passamos em 48. Instantes finais. Ele vai, acho que ele vai olhar o VAR, o Tassilo, nesse lance aí que a bola toca lá. Mas eu não sei se o braço tá colado ali, não tá com o braço aberto quando você ganha amplitude, né? Eu não sei se ele vai dar alguma coisa ali, não. Eu acho que não foi nada, na minha opinião. Já temos 3 minutinhos, ele prometeu 3. 17 horas 50 minutos, daqui a pouquinho o nosso pós-jogo. Um pós-jogo rápido hoje, porque o nosso xerife Chicão daqui a pouquinho estará participando do terceiro tempo com Milton Neves. Não há tempo para mais nada. Final de jogo na Neoquímica Arena, na capital paulista. 1 para o Corinthians, 3 para o Flamengo, visitante. Vem aí na Rádio Chicão 03 o nosso pós-jogo. Final da jornada esportiva com a opinião da nossa equipe de comentaristas. Rádio Chicão 03. É isso aí, galera. Quero falar pra vocês que enquanto eu estava com a camisa do Corinthians, o Corinthians tomou 3 gols. E quando eu vesti o rubro-negro, o Corinthians fez 1 gol. Então fica aí a confusão aí que a gente tá fazendo com qual uniforme eu venho da próxima vez, né? Mas brincadeiras à parte, jogo encerrado na Neoquímica Arena. O Flamengo venceu fácil, venceu com superioridade o Corinthians por 3-1. Gols marcados por Bruno Henrique, Gustavo Henrique e também pelo Everton Ribeiro. O Corinthians descontou com um gol contra de Léo Pereira, foi um belo chute do Vitinho. E a bola desviou no Léo Pereira antes de entrar, que ocasionou aí o primeiro gol, o único gol do Corinthians. 3-1, Flamengo, placar que nós já esperávamos, eu e o Chicão cravamos aí o resultado de hoje no nosso bolão, antes no pré-jogo, né? E é isso aí, Chico, acho que o jogo... É, não adianta a gente falar com o coração, né? Poderia falar aqui 2-0 Corinthians, mas a gente ia passar longe. Longe. A gente ia passar longe, então a gente analisa o futebol aí falando com a razão, né? Mas o Flamengo também jogou só 45 minutos, né? Depois acho que descansou o time, né, Otacílio? Se os caras continuam, o placar seria bem mais elástico, talvez, né, Chico? Se continua naquela pegada do primeiro tempo, poderia ter feito mais. O Cássio também fez uma defesa só no segundo tempo, se eu não me engano, uma ou duas. Então não foi um jogo assim no segundo tempo também muito agressivo, né? Da questão do Flamengo, que ficou mais trabalhando a bola do que agredindo o adversário, né? Sim. E o Corinthians achou um gol, né, Otacílio? Num belo chute do Vitinho que desviou, né? Que não foi dado gol pra ele, mas foi o único chute no gol também, né? E o Diego Alves hoje jogou praticamente de líbero, né? E qual a nota do jogo, hein, Chicão? De 0 a 10. Ah, eu gostei muito da equipe do Flamengo e é uma equipe que se impõe e joga pra cima aí. Não porque o Corinthians não jogou, mas foi uma questão do Flamengo ali. Vou dar uma nota 7 hoje, Otacílio. É, também, 7.2 então, pra não ficar muito longe. Mas e você, Guilherme? O jogo foi superior aí aos últimos, né? Pelo número de gols que aconteceram, mas realmente quem mandou no jogo, quem foi o maestro, essa nota vale muito mais pro Flamengo do que pro Corinthians, porque o Flamengo realmente atropelou, avassalador, tem um elenco muito forte, méritos totais pro Flamengo, claro. Pra você ver, o Corinthians foi o time que menos tomou gol aí nos últimos jogos. O Flamengo atropelou São Paulo, atropelou o ABC, atropelou o Defensa e Justiça, e pro Corinthians só fez 3. Então,
Então, realmente, é uma conta aí que pode se fazer. O torcedor corintiano, que é mais esperançoso, pode acreditar que nisso é um número ruim, mas é melhor do que os outros, né? Mas então, pro Corinthians, o segundo tempo foi um pouco melhor do que o primeiro, né? Porque o primeiro foi mais irreconhecível, né? Não, mas não foi qualidade do Corinthians, não, Tarcílio. É ressaltar que o Flamengo tirou o pé. Se fosse que o Corinthians melhorou por qualidade, que o treinador fez essa mudança, não, vamos lá, vamos com calma. O Flamengo realmente, eu falei no intervalo ainda, vamos prestar atenção nisso, que o Flamengo pode tirar o pé hoje. E realmente tirou. O torcedor, inclusive, no chat tava comentando sobre isso, e o Flamengo não é que ficou com dó, tirou o pé realmente, senão poderia ter feito 4, inclusive fez o 4º gol, que o Bruno Henrique errou aquele gol ali, né? Quando tava 3-0, né? Exatamente. Por exemplo, faz 4 ali, poderia ter feito 5 depois. Ah, com certeza. Mas realmente o Flamengo tirou o pé, não por méritos do Corinthians no segundo tempo, não. Foi o Flamengo que tirou o pé. Realmente. Galera, fica aí no chat, daqui a pouquinho vai ter sorteio. Como a gente já disse, o Chicão vai ter uma apresentação aí no terceiro tempo, ali com o Milton Neves. Quem tá acompanhando aqui, já puder ir direto pra lá também, continuar a transmissão com o Xerife, fiquem à vontade, beleza? Daqui a pouquinho tem sorteio. Tanto que o pós-jogo aqui vai ser rapidinho pra gente entrar lá no terceiro tempo, né? Então daqui a pouco a gente já faz o sorteio, tá, galera? A gente vai escolher o melhor e o pior também da partida. Boa. Agradecer mais uma vez a Impactos, a maior fabricante de piso elevado da América Latina, Sportnet, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil, sportnetsp.com.br. Cachaça Cabaré, a Cabaré Prata, excelente para drinks e caipirinha também. A Dani Color, corantes, atua há mais de  anos no mercado de corantes e pigmentos. Conheça os produtos da Dani, compre sem sair de casa. Dani Color com 2N, 1Y, tudo junto aí, .com.br. A Impactos, a maior fabricante de piso elevado da América Latina. E agradecer também Laticínios Pirâmide. Agradecendo também a galera do Laticínios Pirâmide. Podemos escolher já então o melhor e o pior em campo aí, Guilherme, Chicão? Vamos embora pra gente fazer o sorteio depois. Boa, deixa eu só passar antes aqui o resultado. O Galo venceu então o Atlético Paranaense por 2-0. E aí também tá ali bem colocado. Os jogos daqui a pouco são Bahia e Sport. A bola rola às 6h15. Também rola às 6h15 pra Chapecoense e Santos. Ceará e Fortaleza também se enfrentam 8h30. E no mesmo horário, Atlético Goianiense e América Mineiro. Lembrando aqui também que eu cravei o do Flamengo aí e também cravei o do Galo. 2-0 pro Galo aqui contra o Furacão hoje. O pai Boa. Tá explorado, né? Hoje o pai tá explorado. O pai tá on, hein? O pai tá on, hein? Bom, vamos lá então falar, se vocês quiserem definir o melhor e o pior do jogo. A tempo de vocês, a galera tá esperando aqui no chat, que daqui a pouquinho vai ter sorteio. Lembrando então, a galera, você que tá no chat, você que tá com a gente, vai espalhando aí pra galera, pros amantes do esporte, pros vizinhos, pro colega lá do trabalho, pros grupos aí do WhatsApp, grupos da família, grupos de esporte, grupos de torcidas organizadas também, pra galera se inscrever no chat, se inscrever no canal, galera. Rádio Chicão 03, a gente tem a meta aí de chegarmos a 7 mil. Lembrando que a nossa próxima transmissão é o clássico no próximo domingo de novo, Corinthians e Santos, e o Flamengo vai ter o Internacional aí na sequência do Brasileirão. Então vai compartilhando aí o link, vai espalhando aí pra galera que a Rádio Chicão 03 é a sua mais nova opção no futebol e é claro, sempre com brindes, com sorteios, a gente tá sempre interagindo, tentando levar a melhor informação, melhor conteúdo pra galera que acompanha o futebol na plataforma do YouTube. Então, já posso escolher então o melhor e o pior? Pode, claro. Vou escolher então. Pra mim o pior foi o Rony. Achei muito apagado, pouco participativo. Ficou, lógico, é um jogador mais marcador, né? Mas enfim, muito abaixo da média. Tiveram vários aqui, mas eu vou ficar com ele. Comprometeu também no primeiro gol do Flamengo, né? Entregou a bola ali, foi desarmado pelo Arão, realmente. E eu vou ficar, pra mim, o melhor foi o Diego. Gostei, apesar do Everton Ribeiro aí ter sido escolhido aí, né, pela Globo como o melhor, pelo belo gol e tudo mais, mas eu gostei muito do Diego pela movimentação, por ser um jogador de bastante criatividade e criação no meio campo ali. Beleza, bom, vou lá então, vou puxar os dois aqui. Pra mim, o pior em campo hoje, nada pessoal, como a gente diz, não é pegar no pé, realmente é o desempenho do jogo de hoje. Todos nós somos realistas aqui, entendemos um pouquinho de futebol. Pra mim foi o Fábio Santos, ele vacilou ali no gol do Bruno Henrique e também deixou muito espaço, realmente não apareceu. Como mesmo o Chicão já disse, era um jogo difícil, onde o Corinthians ia marcar muito mais do que atacar, mas eu acho que senti muita falta do Fábio Santos, não sei se estava cansado, enfim. E pra mim o melhor, eu tô com você, Otacílio, Diego, camisa 10 nato, é bonito de ver ele jogar, ele comanda o jogo, ele controla ali no meio de campo, sabe onde pisa, sabe onde toca, e pra mim realmente, mesmo com um pouco já com a idade um pouco mais avançada, o Diego continua sendo um excelente jogador. Parabéns, Diego. Chico, vamos lá. O pior tem alguns aí, né? É. O pior tem alguns. Eu vou falar um pouquinho do Cantillo também, que não pegou na bola. O Tarcílio quase não narrou o nome dele.
Gabriel também, hoje, muito abaixo também, hoje, né? Também não vi no campo, né? Assim, pelos jogos que vinha fazendo, porque ele é o cara que mais desarma no Campeonato Brasileiro, tá? Assim, ele tem uma estatística aí que ele é o cara que mais desarma, mas hoje realmente estava perdido em campo. É, mas eu vou ficar com o Rony, porque realmente foi muito abaixo. Inclusive, fez o gol na última partida, né? Mas hoje, quando pegou uma equipe com mais qualidade, realmente ele não foi bem. Nada pessoal, galera, deixando... Poderia falar também do Fábio Santos aqui, que é meu amigo pessoal, mas o Fábio também não jogou aquilo que sabe. O Gil também, no gol de bola parada. Então, assim, tem vários. Mas quem o Tarcísio pouco falou no nome foram esses três para mim, Cantillo, Gabriel e Rony. Eu fico com o Rony. Melhor a gente tem alguns também do Flamengo, né? Na minha opinião, tem Everton Ribeiro, tem Diego, tem Arrascaeta e tem até o Bruno Henrique que fez o gol, né? Mas o Bruno Henrique eu não vou colocar como melhor. O Bruno Henrique não, desculpa. O Gustavo Henrique. Gustavo Henrique, o zagueiro. O Bruno Henrique eu não vou colocar porque não pode errar aquele gol. Mesmo ele tendo feito o gol, mas não pode errar aquele outro. Aquilo foi um lance. Não tem pode. Como, né? Não pode. E o Gustavo Henrique eu não vou colocar ele porque ele fez o gol, mas ele pouco foi exigido na questão da defensiva, Tarcísio. Mas pelo que joga Everton Ribeiro, Arrascaeta e o que o Diego jogou também, é impressionante. O Diego, particularmente, ele conduziu a vitória, né? Ele, o tempo todo com a bola, trabalhando. E o Everton Ribeiro abriu o placar, né, Otacir? Ele faz uma diferença muito grande, né? Porque ele teve personalidade de pegar a bola de fora, trazer para o meio e finalizar. Eu vou ficar com o Diego hoje pelo que ele jogou hoje. Diego, votação unânime aí, hein? E o Diego, só aproveitando o gancho aqui, o Diego que jogou com meu amigo Maicon lá de Angatuba na base do Santos. O Maicon era zagueiro e fazia dupla de zaga, acho que é com o Domingos. Que é o zagueiro que jogou na Portuguesa, depois jogou no Guarani. Então um grande abraço pro Maicon aí, que inclusive até trabalha lá na empresa que a minha esposa trabalha. E ele jogou na base um ano infantil, acho que dois de juvenil, na base do Santos. Com o Diego. Show. Boa. Galera aí tá com a gente ainda presente no chat. Muito obrigado pela participação e pela interação de todos vocês aí. A gente agradece demais. Valeu pra quem mandou o superchat hoje. A gente fica muito feliz aí com essa... Pô, essa mensagem que vocês mandam aí pra gente, isso mostra que a gente tá no caminho certo, tá fazendo da forma que vocês gostam e tá agradando aí a todos vocês. Esperamos cada vez mais estarmos presentes aí nas transmissões. Falta, né? Pouco pra bater 7 mil também. Ajuda nós aí, galera. Quem sabe puder divulgar aí a rádio, né? A gente agradece. Exatamente. E já tá pronto pro sorteio também. Se quiser mandar bala aí, a gente manda, porque daqui a pouco a gente vai participar do terceiro tempo. Terceiro tempo pra todo o Brasil, né? Exatamente. A gente pede desculpa aí, mas nós vamos participar do programa do Milton Neves ali daqui a pouco. Hoje o bate-bola é rápido. Fico na aguardo aqui dos meus meninos aqui, João Capel e do Gabriel, a hora que vocês deram ok. Vai passar aí na telinha, vai mostrar quem que é o sorteado. Valendo o quê? Essa linda camisa do Corinthians. Patrícia Cabral hoje é dela. Patrícia Cabral sorteada aí, acompanhou a transmissão, participou da live. Patrícia Cabral mostrando aí pra todos vocês. Será que ela é de São Paulo? É de São Paulo ou não? Patrícia tá aí já no chat, vai mandar aí a localização de onde você vai, pra onde vai essa camiseta. E não esquece, Patrícia, de mandar lá no e-mail radiochicão03@gmail.com, mandar os seus dados, seus endereços, tudo que a gente precisa saber pra mandar pra você essa camiseta. Parabéns aí pelo sorteio, parabéns pelo prêmio. E manda, né, Gui? Manda pra nós, Patrícia, da onde você é? Se você é de São Paulo, é do litoral, é do interior, né? Boa, manda a sua região aí pra gente falar. Exatamente. Deixa eu lembrar o pessoal também que amanhã eu vou participar do bate-papo do Vessone pra gente comentar esse jogo meio-dia, né? No meu timão, no canal do meu timão. E eu não sei se é amanhã ou na outra segunda, vou fazer um bate-papo com o Ale Oliveira também no canal dele. E não se esqueçam que 19h30 a gente tem um bate-papo pra falar da rodada, amanhã, né? Amanhã também, 19h30 no canal da Rádio Chicão 03, né, Chicão? Exatamente. E lá tem um superchat também, né? Com certeza. Quem quiser participar lá, mandar a pergunta amanhã lá, a gente vai bater um papo bacana. Isso aí, Patrícia não apareceu aqui, mas ela tava na transmissão, ela acabou de mandar aqui de novo exclamação sorteio, já vai mandar aqui pra gente a localização. Se não mandar, tem que mandar no e-mail, lembrando que esse e-mail não chegar até a... Ó, tá lá não acreditando, é isso mesmo, Patrícia, ganhou. Da onde ela é? Tranquila. Manda pra nós, Patrícia, de onde você é? Se não mandar o e-mail pra gente aí, pra nossa produção, até a próxima transmissão, infelizmente o prêmio vai ser ressorteado, então manda pra gente lá no e-mail, se não quiser falar aqui de onde você é no chat, também não tem problema, mas se tiver como deixar pra galera ver aí, e claro, recebendo a camiseta, manda aquela fotinho maneira também no nosso e-mail. Ela é de Diadema, São Paulo, aí pertinho. Valeu, bacana. Diadema. Legal. Valeu, Diadema. Parabéns. Manda aquela fotinho recebendo a camiseta ou vestindo a camiseta ou só do
pacote, que na próxima transmissão a nossa mesa vai soltar. Se tiver como pôr as fotinhas dos ganhadores aí, tivemos o último ganhador também, só pra finalizar. Ganhou o suco da confusão, o último, né? Suco da confusão, é, Guilherme Garcia. Já. Sabe que saboreou? Saboreou, né? Certo? Com esse frio que fez em São Paulo, meu Deus do céu. Meu Deus. Tá rolando aí os ganhadores, olha aí, ó. Ele ganhando o Ballantines, o Bala, né? O Whisky 12 anos. O Dan, que é... A galera que foi sorteada aí, Patrícia, manda a sua foto. Ela é de Pernambuco, mas tá morando em Diadema aqui em São Paulo. É isso aí, rapaziada. Ela quer saber o e-mail aí, Gui, que ela não viu ainda o e-mail da rádio. Tá, o e-mail, Patrícia, anota aí, é radiochicão03@gmail.com. Tá na descrição do vídeo também, não tem segredo, tá bom? Só não esquece de mandar os seus dados direitinho. Lembrando que é uma empresa que é terceirizada que faz a entrega, então é importante ter alguém pra receber esse prêmio, beleza? Então é isso aí. E pra só, pra gente fechar, lembrando que muito em breve, né, Chicão, nós vamos transmitir jogos do Palmeiras, claro, do São Paulo, do Flamengo, do Santos, né? É isso aí, Patrícia, ó, não vale mandar o endereço por aqui, infelizmente. Exatamente. A nossa produção não consegue anotar. Não, mas até não é legal ela não mandar aí, né, senão muita gente vai pegar seu endereço. Né? É, né. Deixa, manda lá no e-mail. O chat, ó, o nosso robozinho digitou aí o e-mail, ó, radiochicão03@gmail.com. Não tem segredo, Patrícia, é só mandar um e-mail com essas informações lá e a gente vai receber e vai enviar pra você, tá bom? Qualquer dúvida a gente fala por lá, é melhor do que pelo chat aqui, que fica bem difícil. No mais, eu vou me despedindo, vamos encerrar aqui, que o Chicão daqui a pouquinho vai estar no terceiro tempo, como ele mesmo disse. Galera, vai pra lá, faz bombar lá também. Quem tava aqui, fala que veio daqui da rádio lá no Milton Neves. E é isso aí, agradeço a todos vocês aí pela participação de hoje, mais uma transmissão excelente, fico muito feliz com a participação de todos. Infelizmente não deu pro Corinthians, mas a vida que segue, amanhã todo mundo acorda pra trabalhar e todo mundo segue a vida, tá bom? Muito obrigado aí, bom domingo, boa semana, bom mês de agosto pra todos vocês. Muito obrigado. Valeu, Gui, valeu, João Capel, Gabriel, o Alisson e Felipe que vieram prestigiar a gente aí. Valeu, Gui, valeu, Otacílio. Mais uma grande transmissão, a gente agradece. E quem puder divulgar a rádio, galera, a gente tá agradecendo. Vou participar daqui a pouco do terceiro tempo, então quem quiser migrar pra lá agora, pra Band, pra gente poder participar lá, e fala lá, pode mandar também sua mensagem lá, falando que tava acompanhando na Rádio Chicão 03, que é bem bacana pra gente poder divulgar um pouquinho. Mais uma vez, ótima semana a todos aí. Se Deus quiser, semana que vem a gente vai estar aqui transmitindo. Lembrando vocês que o jogo contra o Santos mudou. Era 21 horas no sábado, mudou pro domingo às 16, então a gente transmite no domingo, 16 horas, dia dos pais, era dia de tomar aquele suco da confusão, mas a gente vai trabalhar. Vai pra outro dia, né? A gente deixa pra outro dia, tá bom, galera? Forte abraço a todos aí, ótima semana. Valeu, galera, um beijo no coração, uma ótima noite, até a próxima, fica todo mundo com Deus. Valeu, não esquece de mandar o um e-mail, Patrícia. Bom domingo, boa semana. Fui.